Bom dia a todos os servidores e colaboradores da ANEL e a todos aqui presentes e também aqueles que nos acompanham pela internet no canal da agência no YouTube. Sejam muito bem-vindos a esta reunião pública da diretoria da ANEL. Cumprimento os diretores Elvio e Fernando, a diretora Agnes se juntará a nós é, ao longo da reunião. O diretor Ricardo Tille está em férias, então, dessa forma, não estará ausente, não estará Presente a esta presente deliberação. Eh, temos, portanto, quórum até o momento de três, mas, como falei, a diretora Agnes se juntará a nós ao longo da reunião. Estamos, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta a sessão da vigésima reunião pública ordinária da diretoria da ANEL do ano de 2023. A presidência tem alguns comunicados a fazer. Eh, só um momento, por favor. Hoje, terça-feira, dia 13, a Anel participará a partir das 10 horas de audiência pública na Câmara dos Deputados para discutir o serviço público de distribuição prestado pela Amazonas Energia. A audiência ocorrerá no plenário 14 do anexo 2 da Câmara dos Deputados. A agência será representada pelo Dr. André Ruelle, superintendente da SMA. Hoje também a ANEL participa do Seminário Empresarial Brasil-Portugal na sede da APEX Brasil, integrado às celebrações do Dia de Portugal. O evento reúne representantes de grandes empresas portuguesas e brasileiras em discussões sobre inovação em serviços, transição energética e desafios ESG. Também aproveito para cumprimentar e saudar o povo português em razão do Dia de Portugal, celebrado ontem. Inclusive em cerimônia na Embaixada de Portugal, aqui em Brasília, que contou com a presença do diretor Fernando e também a minha presença neste evento. Na quarta-feira, dia 14, a agência realizará, das 10 às 12 horas, o primeiro dia do webinar internacional Caminhos para a Regulamentação da, do Armazenamento de Energia Elétrica no Brasil. Este evento abordará a regulamentação do armazenamento de energia no Brasil, incluindo usinas hidrelétricas reversíveis. O evento será transmitido pelo canal da agência no YouTube com tradução simultânea. Na quinta-feira, dia 15, encerra-se o prazo para a. Contribuições à Consulta Pública 16 de 2023, que visa obter subsídios para o aprimoramento da minuta do contrato de concessão que regulará, nos termos do Decreto 9.271 de 2018, a exploração por empresa oriunda da privatização da Copel Geração e Transmissão SA Copel GT, da, referente a UHE Governador Ney Amintas de Barros Braga. Conhecida como Usina de Segredo, e Usina Hidrelétrica Governador José Richa, Usina Salto Caxias. Bem como para aprovar as alterações da minuta do contrato de concessão que regulará a outorga da UHE Governador Bento Munhoz. Também na quinta-feira, dia 15, a ANEL realizará o webinar Brasil-Alemanha sobre hidrogênio. Para tanto, foram. Contactados especialistas pelo lado alemão, contratados pela Agência Alemã de Cooperação Internacional, GIZ, do Conselho Nacional de Hidrogênio, da Agência Federal de Regulação Dena, e, pelo lado do Brasil, Ministério de Minas e Energia, Agência Nacional de Energia Elétrica, Escritório de Advocacia Rolim Viotti Goulart, Cardoso Advogados. A agenda do evento contempla uma hora e trinta de apresentações para cada país, com palestras sobre o quadro legal, regulação e perspectivas de desenvolvimento de projetos de PDI. Também no dia 15, a ANEL participará do programa Segunda Sessão de Formação entre Pares, Integração das Energias Renováveis da Associação de Reguladores de Energia dos Países de Língua, Oficial portuguesa Relope. No evento serão discutidos os impactos das energias renováveis intermitentes na operação do sistema, do sistema e no mercado de energia elétrica. Por fim, destacar que no dia 16, às 14 horas, no Auditório Albano Franco, da Federação das Indústrias do Estado do Pará, FIEPA, na cidade do Pará, desculpa, na cidade de Belém, Estado do Pará. Ocorrerá audiência pública 10 de 2023, cujo objetivo é a obtenção de subsídios para o aprimoramento da referente à revisão tarifária periódica da Equatorial Pará, distribuidora de energia, que vigorará a partir de 7 de agosto de 2023, como também a discussão dos indicadores de qualidade de prestação de serviço entre o período de 24 a 27. Bem, eh, destacar também aqui alguns fatos marcantes que ocorreram na última semana. Eh, inicialmente, entre os dias 5 e 6, foi realizada visita técnica na sede da OCDE em Paris, na França. Nessa missão, estava sendo, a ANEL estava representada pela diretora Agnes e também por nossa assessora internacional, Raquel Naili. Eh, nesse dia, houve a apresentação... De uma, uma exposição sobre transição energética realizada na sede da Embaixada do Brasil, em Paris, com o objetivo de contextualizar as particularidades e desafios do setor elétrico brasileiro. Entre os dias 6 e 8 de junho, a ANEL participou da oitava Conferência Global Anual sobre Eficiência Energética, em Versailles, na França. O evento foi liderado pelo Ministério de Transição Energética da França e pela diretoria executiva da IEA, com participação da Schneider Electric. Dentro da conferência, na quarta, dia 7 de 6, a ANEL esteve em reunião bilateral com o Ministério de Energia e Petróleo do Quênia. E na quinta-feira, a ANEL liderou a delegação brasileira em reunião ministerial voltada para discussões sobre transição energética. Essas, essa missão também foi chefiada pela diretora Agnes. Na quinta-feira, dia 8, o Anel esteve presente em encontro com o vice-presidente executivo da Enge Energy para tratar de leilões, investimentos no Brasil e projetos de P&D. Evento também acontecido na capital da França, em Paris. No dia 11 de junho, a Associação de Reguladores de Energia dos Países de Língua Portuguesa, Relope, Informou que o servidor da agência Márcio Andrei Roselli, assessor-chefe de gestão estratégica da Superintendência de Gestão Tarifária e Regulação Econômica da ANEL, venceu o prêmio Maria Cristina Portugal de 2022, com o tema Avaliação Econômica da Transição Energética em Sistemas de Distribuição de Energia Elétrica. O artigo do nosso servidor. Propõe um modelo inovador baseado em tarifas dinâmicas e locacionais, que abrem novas perspectivas sobre a regulação da rede de distribuição e que permitem assegurar uma transição energética mais efic eficaz, eficiente, equitativa e justa. Queria deixar aqui os meus sinceros parabéns ao, ao Márcio Andrei por um merecido reconhecimento à qualidade técnica dos servidores da agência a diretoria da Anel, não apenas esse colegiado, mas todos os outros que nos antecederam, têm como o mérito a tecnocracia dos servidores da Anel um motivo de muito orgulho e que são sempre incentivados a participarem de eventos como esses de capacitação, seja no Brasil e no exterior para levarem o nome da agência, o nome do Brasil cada vez mais longe. Então, parabéns ao Márcio, também a toda a nossa diretoria que incentivou o servidor a participar deste evento. Na quinta-feira, dia 12, foi realizado o workshop para Desculpa, na segunda-feira, dia 12, foi realizado o workshop para apresentar os resultados do inovador projeto de pesquisa. Abre aspas. Metodologia para medição e modelagem da impedância de aterramento para projeto ótimo dos sistemas de aterramento das linhas de transmissão. Então, feitos os informes do dia, submeto aos diretores a ata da 19ª Reunião Pública Ordinária desta diretoria, que foi realizada no dia 6 de junho, para aprovação. Você não... É, com a exceção da diretora Agnes, eh, que estava ausente, eh, todos concordam com os termos da ata, permane permanecendo como estão. Sendo assim, solicito ao secretário que registre a aprovação dos diretores presentes, à exceção da diretora Agnes, que estava ausente justificadamente. Sendo assim, declaro aprovada a ata da 19 nona reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Solicito ao secretário-geral que enuncie os processos com pedidos de preferência. E os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por esta presidência. Sandoval, antes. Pois não. Por favor. É, na, na fala inicial, teve uma abordagem a respeito do dia 15 da, da Copel GT. É, qual que seria a atividade? Na realidade, é o um encerramento da consulta pública. Deixa eu só confirmar aqui. É, um momentinho. É isso mesmo. Na quinta-feira, dia isso. 15. Que se encerra o prazo. De, se encerra junho, o prazo. Depois de amanhã, dia e... 15 de junho, encerra-se o prazo. Estamos apenas comunicando que está encerrando o prazo é, para o encerramento dessa consulta pública. Obrigado. Tá. Então, senhor secretário, por favor. É, bom dia, senhoras e senhores que nos assistem presencialmente e também pelo canal da ANEL no, no YouTube. A pauta desta vigésima reunião pública ordinária da diretoria foi disponibilizada na internet na última quarta-feira, dia 7 de junho de 2023, contendo exatamente 52 itens. É, 22 itens. Os itens 7 a 22 correspondem aos itens de bloco. E para esses itens, os votos e atos foram disponibilizados previamente em nossa página na internet, quando da própria disponibilização da pauta definitiva de julgamento. Registro que foram retirados de pauta os itens 2 e 6. Há pedidos de sustentação oral para os itens 4, 5, 11 e 12. Desta forma, a ordem de deliberação definida pela Presidência será iniciada pelos itens que compõem primeiramente o bloco e, em seguida, passe -se a deliberação dos itens nesta ordem: 1, 3, 2, 5. 4 11 e 12 é o que você tinha a abordar eu vou submeter o bloco a deliberação e aguardando o diretor Sandoval, mas já poderíamos colocar em votação e aguardar o diretor Sandoval. Eu aprovo os itens remanescentes do bloco. Eu também aprovo os itens remanescentes do bloco. Eu também aprovo o bloco. Enquanto eu. assim só, só tem uma retirada de pauta aqui que eu vou solicitar. É, item 11 e 12 eu solicito vistas e aprovo os, itens, os demais itens do bloco. É, diretor Sandoval, pela ordem, é só fazer aqui uma referência é, em respeito ao, às pessoas que estão presentes representando é, o item, ou que falariam em torno, ou tem interesse, na realidade, em relação ao item 6 da pauta. Eu fiz, o, eu retirei da pauta para melhor compreensão do tema, então, infelizmente, não foi possível. Fazer essa retirada ontem. Então, aqui estão duas pessoas que estão representando os, in, os interesses né, da, das empresas envolvidas no item 6. Então, vou aqui é, só me, me é, fazer essa referência para justificar a retirada da pauta. Só posso perguntar, então, se assim, retirar de pauta é o 2 e 6? É isso? E aí, a ordem ficou 4, 5. Cinco... Não, desculpa. 1, 3, 2, 5. 1, 3, 2, 5, 4. Isso. E é... o 11 e 12... 12? Tem sustentação. Não. O 11 e aí, o, o 12 ia ser destacado do, do bloco para a realização de sustentação oral, em decorrência do pedido de vista ah, de diretor então, global. Só, só, só um momento. É. Então, eu, desculpa, eu tinha. O, o 11 e o 12 têm pedido de sustentação oral, correto? Feito. É então, é, como eu não deliberei ainda, eu vou. Eu <laughs> ouvir <permane> <laughs> as manifestações. E, e eu vou ver as sustentações antes de decidir pela retirada da pauta. Aí ficou, ordem, ficou 1 3 2 5 4 11 12, é isso? isso. Tá. Perfeito. Nesse sentido ele é, permanece destacado do bloco, então. Também há um pedido do diretor Sandoval da de priorizar na ordem de deliberação de o item 5. Eu não sei se foi chegou até a mesa essa pedido, se for o caso eu não tenho problema nenhum de antecipar, mas fica a critério do diretor geral. Qual, é, bem, o item 5 é a cabeça Enel Rio. Eu vou avaliar aqui a, a solicitação. Okay. Bem, então, é, só para dar segmento aqui, é, os itens que foram retirados antes de proclamar o resultado do bloco. Né? Então, é, os itens 11, 12, a sustentação oral para ambos. Tá? Então. Se, eles, ou se foi solicitado destaque, eu não poderia ter solicitado vistas, porque eles ainda não foram para julgamento. Então, apenas para fazer essa retificação. Então, sendo assim, aprovo os itens remanescentes do bloco e solicito à Secretaria-Geral que apregou o primeiro item para o julgamento. Item 1. Um processos 48500006892 de 2022 61 e 4850000934 2023 31. Assunto: Resultado da revisão tarifária periódica da RGSU, Sul Distribuidora de Energia SA a vigorar a partir de 19 de junho de 2023. E definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade e duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, para o período de 2024 a 2028, após análise das contribuições trazidas na consulta pública número 9 de 2023. Diretor relator, Elvio Guerra. Bom, nós vamos tratar aqui do contrato de concessão de distribuição número 12 de 97, referente à RGE distribuidora de energia SA. E o, a data para. A data de, que nós chamamos de data de aniversário desse desse contrato é 19 de junho de 2023. E aqui nós trataremos daquilo que está referenciado nos módulos 2 e 7 do PRO-RET. E. É, a consulta pública foi instaurada no dia 21 de março de 2023. Nós fizemos uma audiência pública no dia 4 de maio, na cidade de São Leopoldo, no Rio Grande do Sul. E nós, a revisão tarifária, elas foram também, os, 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 as informações referentes a essa revisão foram encaminhadas é, pela concessionária. No dia 6 de junho de 23, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira eh, encaminhou um memorando eh, com os valores necessários para a composição da base de remuneração. A STR ela, ela apresentou a, a, por meio da, ou, ou melhor, em resposta à a, a, a STR. A, nós fom, recebemos aqui a, os os cálculos referentes à micro e mini geração distribuída e a parcela B. E a proposta de revisão tarifária foi encaminhada ao Conselho de Consumidores da RGE. E, em 7 de junho, a STD, por meio da nota técnica 17, apresentou os indicadores da DEC-FEC para o período 24 28. E, em 9 de junho de 2023... A ASTR emitiu a nota técnica número 24, que apresenta o relatório de contribuições da consulta pública. E nessa data também, é, nós verificamos que não há é, inadimplências com as obrigações setor, setoriais da concessionária. E em 12 de junho de 2023... A STR, por meio de uma nota técnica de número 27, submeteu a proposta à diretoria colegiada da ANEL. É o relatório. Procuradoria. Senhores diretores, senhora diretora Agnes, bom dia. A Procuradoria se manifesta pela aprovação do resultado da revisão tarifária da RGE Sul. Bom, eh, essa revisão tarifária da RGE, ela, RGE Sul, ela traz um, um efeito médio eh, que será percebido pelos consumidores de 1,10%, sendo de menos 3,99% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 3,72% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. E eu vou, solici eu solicitei eh, para apresentar detalhes eh, daquilo que está na, na fundamentação do meu voto, eu solicitei uma apresentação da STR, que será feita pela Ana Lúcia. Então, por favor. Agora sim, bom dia. Bem, eu vou apresentar aqui um resumo do, do efeito que a gente calculou agora após a CP da RGE. Aqui eu trago apenas alguns detalhes da consulta pública, a 9 de 23, que ficou no período de contribuição de 22 de março a 12 de maio. A parte de revisão tarifária e estrutura recebeu 24 contribuições, das quais 14 foram acatadas, 3 foram parcialmente acatadas e 7 contribuições não foram acatadas por infringirem né, o regulamento. Aqui o efeito médio, que o doutor Alves já antecipou de 1,10% de efeito médio. Aí sai a menos 3,99% para o grupo conectado em alta tensão e 3,72% para baixa tensão. E eu destaco ali o subgrupo B1, né, com 3,13% de efeito. A variação do, dos itens que compõem a parcela A ficou em 6,79%. E mais à frente eu vou destacar cada um deles. A distribuição, a parcela B, com 0,43%. E aqui os financeiros que entram os que saem né, da tarifa. Os que entram são menos 5,55%. E os que saem menos 0,57%. Aí eu, eu destaco apenas que o efeito da retirada está pequeno, porque o ano passado, além de ser pequeno, o efe, o, a contribuição dos financeiros ainda foi positivo e pequeno, de 1,41%. Por isso que a retirada está pequena esse ano. Aqui com relação a parcelar, eu destaco os encargos setoriais com 3,27%. E aí, principalmente devido à CDE com escassez que contribuiu para 1,29%. E a CDAGD com 0,72%. Com relação aos transportes, 2,42%. E eu destaco aqui a soma dos efeitos da rede básica e rede básica de fronteira, com 2,34%, devido às tarifas né, que foram homologadas em, em junho do ano passado. Com relação à compra de energia, 1,10%. E eu destaco aqui o efeito da energia proveniente de cotas, com 1,96%. E Itaipu com menos 1,61%. Com relação às perdas, elas foram calculadas pela STD, as perdas técnicas. Né? Elas foram ajustadas na SFF em virtude dos consumidores A1, então a gente descontou a energia do, do consumidor conectado em A1. E finalizamos aí com 6,14%. E as perdas não técnicas, de acordo com a metodologia, serão iniciadas em 2023 com 6,16% e finalizando em 2027 com 5,50% sobre o mercado de baixa tensão. Com relação à parcela B, que é reavaliada agora na revisão, é né, o principal item da revisão. Eu destaco aqui os custos operacionais que contribuíram com menos 0,52%. Neste caso, quando comparamos a RGE com empresas similares, né, de acordo com a metodologia, indicou uma necessidade de uma redução do custo operacional até o limite superior. Então, esse esse vai, feito um, vai ser feito um ajuste na parcela B até a próxima revisão, né, para contribuir com parte para a modicidade tarifária. Os itens que dependem diretamente da base de remuneração somaram 0,29%, que são as anuidades, a remuneração de capital e a depreciação. E as receitas irrecuperáveis e outras receitas né, que são subtraídas também na parcela B. Eu destaco aqui também o ajuste de parcela B referente à perda de receita em função do sistema de compensação, com efeito de 1,03%. Então, a parcela B, o efeito dela nesse, nesse, nessa revisão ficou em 0,43%. Com relação ao fator X, a gente fixa agora no, na revisão o componente PD e o componente T né, para o contrato antigo. E aqui eu trago os números que foram calculados para RG, o PD em 0,37%. O T em 1,47% e o Q, que é, que é recalculado a cada reajuste, menos 0,19%. Então, aí a parcela B vai ser diminuída a cada reajuste em 1,84%. Né? E GPM menos 1,84%, somado ainda ao fator Q que vai ser recalculado a cada reajuste. Com relação aos componentes financeiros, aqui eu trago a CVA com um efeito de 0,2%. Os. Os itens que, que foram colocados nos processos anteriores, que agora estão tendo um reflexo, né? como a recomposição da conta de Taipu e a, o spread sobre a, a questão de ultrapassagem de demanda excedente de reativo, que foi antecipado durante a, a pandemia. E aqui, os componentes que estão atenuando o efeito neste processo, com destaque principalmente aí para o, os créditos de piscofins que estão sendo devolvidos ao consumidor, menos 9,16%. Aqui é a composição da tarifa. Então a gente começa com o custo de distribuição 29%, o custo de energia 27,5%, encargos setoriais 17,2%, transmissão 10,7%, e o tributo calculado com base no período de referência né, com 15,5%. Um comparativo do que a gente levou para a consulta pública agora, os números finais. Aqui, a questão dos encargos setoriais, eu destaco principalmente o ajuste de cargo de energia de reserva né, e encargo do serviço de sistema, que teve uma pequena alteração, bem como a variação de mercado. Né? É, com relação aos custos de compra de energia, a tarifa de Itaipu ela aumentou um pouquinho com relação ao que foi levado para a consulta pública, então deu uma pequena variação principalmente a esse item. A distribuição, além da fiscalização da SFF, da atualização pelo IPCA, aqui está contando também com o ajuste, que não foi utilizado no processo anterior. Então, era para ela ter ficado um pouco mais baixa, mas a gente colocou o ajuste e, e aumentou em 1,03%, por isso a variação. Agora, a nossa principal variação foi com relação aos componentes financeiros e foi devido aos créditos de PiscoFins. É, a gente tinha utilizado um valor que não estava atualizado, a empresa atualizou em 8 de maio, é, com uma capacidade mensal de aproveitamento junto à Receita Federal de, 8, de 67 milhões. Então, a gente fez 67 milhões e pouco vezes 12 e ainda somamos aquilo que a RGE já aproveitou no período de referência e que ainda não tinha sido devolvido ao consumidor. Então, esse item aumentou em cerca de 500 milhões e, por isso, esse efeito caiu bastante. Aqui com relação aos, aos indicadores de continuidade calculados pela SRD, a gente tem o DEC e o FEC e aqui em barras os, os limites que foram não em barras são os que foram realizados, né, nos anos anteriores. A linha em azul mais escuro os limites a gente vê que deu uma ultrapassada em alguns períodos aí e os propostos estão nessa linha mais clara, começando aí em 10.50 horas em 2024, finalizando em 9.88 em 2028. E com relação ao FEC as barras indicam o que foi apurado, a linha mais escura ah, o limite que foi colocado nos anos anteriores, e um vermelho mais claro, aí, começando com 7.20 interrupções em 2024 e finalizando em 6.45 em 2028. Era isso que eu tinha até apresentar, um resumo. Eu agradeço. Bom, é, agradeço a Ana Lúcia pela apresentação, também a toda a equipe da STR, inclusive com a presença aqui da, da superintendente Camila e da Flávia, gerente executiva da, que cuida desse tema, também do Leonardo. Faço apenas uma referência: Bom, a Ana Lúcia, mesmo com a mão machucada, mostrou eficiência. É, eu faço aqui uma referência à audiência pública que foi realizada em São Leopoldo, é, no Rio Grande do Sul, e que teve uma participação efetiva. Nós tivemos na, naquelas audiência pública 11 é, contribuições durante a audiência e com a presença marcante é, do Conselho de Consumidores e, inclusive, com a participação do CREA do Rio Grande do Sul, que também fez ali é, uma sustentação é, importante para que nós chegássemos nesse ponto. Eu faço essa referência, diretor Sandoval, apenas para é, ratificar que é muito importante a participação da sociedade nas audiências públicas. E ali no Rio Grande, na, na RGE Sul, realmente foi muito efetiva a participação da sociedade. E, considerando. A forma didática que foi com que a Ana Lúcia fez a apresentação dos e números e, e informações que estão na fundamentação do voto, vou pedir licença para não fazer a leitura dessa fundamentação passar diretamente ao dispositivo. Uhum. A partir de tais argumentos, considerando que constam dos processos citados, voto por aprovar o resultado da revisão tarifária periódica da RGE Sul, Distribuidora de Energia, SA. Na forma da resolução homologatória anexa, a fim de homologar o resultado da revisão tarifária periódica, a vigorar a partir de 19 de junho de 2023, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 1,10%, sendo de menos 3,99% em média para os consumidores conectados na alta tensão. E de 3,72% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição, TUSD, e as de, e as de energia elétrica, TE, aplicáveis aos consumidores e aos usuários da concessionária. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão, DIT de uso exclusivo, aprovar o valor mensal de recursos da Conta de Desenvolvimento Energético, a CDE, a ser repassado pela C Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, a RGE, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Definir os postos tarifários ponta, intermediário e fora ponta, fixar os componentes T e PD do fator X em 1,472% e 0,368% respectivamente. Fixar os limites para os indicadores de continuidade DEC-FEC para o período de 2024 a 2028 a serem observados pela RGE. Fixar o referencial regulatório para a perda de energia para os reajustes de 2023 a 2027, que consta na tabela que também consta do dispositivo. É o voto. Em discussão a matéria, a proposição de voto do diretor Elvio. Bem, só parabenizar também a Ana pela apresentação, realmente bastante didática e elucidativa. Também faz coro a manifestação do diretor Evo da importância das audiências públicas e da participação popular na discussão dos temas de interesse da sociedade, especificamente a energia elétrica, que é o principal insumo da sociedade moderna e que tem na tarifa proposta aqui um reajuste bastante. Comportado, por assim dizer. Tá? E eu também já antecipo a minha concordância com a proposta de voto do diretor e proponho, coloco o voto para votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do eminente relator e proclamo que a diretoria da agência, por unanimidade dos diretores presentes, aprovou o resultado da revisão tarifária periódica da RGE. Sultrans Distribuidora de Energia SA, Doravante denominada RGE, na forma de resolução homologatória a fim de homologar o resultado da revisão tarifária periódica da RGE, a vigorar a partir de 19 de junho de 2023, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 1,10%, sendo de menos 3,99%. Também em média para os consumidores conectados na alta tensão, e de 3,72 também em média, para os consumidores conectados na baixa tensão e demais itens conforme proclamado pelo diretor-relator. Solicito ao secretário que, por favor, apregoe o próximo item da pauta. Em decorrência da solicitação e deferimento do pedido de prioridade de tramitação. É, fizemos uma pequena alteração na ordem da pauta, de forma que passa a chamar o item 5. Requerimento, processo 48.500, setenta Assunto, requerimento administrativo protocolado pela Enel Distribuição Rio, Enel Rio, com vistas ao, ao reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão número 5, de 1996. Diretor relator, Elvio Guerra. bem eu, eu vou fazer apenas um resumo aqui do relatório é, diretor Sandoval diretora Agnes diretor Fernando é, aqui nós estamos tratando como foi anunciado pelo secretário geral é, a revisão um, uma revisão tarifária extraordinária e os primeiros eh, itens do relatório eles tratam da, da, da razão para para essa solicitação e muito relacionado à questão da pandemia de covid-19 eh, e especialmente em relação à lei estadual 87.69 de 23 de março de 2020 do estado do Rio de Janeiro que impediu que é, por conta da pandemia o corte de é, o corte de fornecimento de energia elétrica ah, em é, vi, março em 24 de março de 2020 é, a resolução normativa número 878 ela estabeleceu medidas para preservação da prestação de, do serviço público de distribuição e em 8 de abril de 2020 <coughs> A ANEL constituiu o grupo de monitoramento, chamado Gabinete de Monitoramento da Situação Elétrica. Foi, isso foi publicado, foi constituído por meio da portaria 6.335 de 2020. E a nota técnica número 1 da, desse gabinete é, apresentou as medidas de enfrentamento no curto e médio prazo. A medida provisória número 950 atribuiu à CDE o provimento de recursos exclusivamente por meio de encargo tributário e amortização de operações financeiras vinculadas a essa a essa medida a essa decisão do do gabinete é, a enel ou enel como queiram Rio de Janeiro ela por meio da carta 056, ela apontou os efeitos Causados pela lei estadual, lei estadual citada e o decreto número 10.035, de 18 de maio de 2020, dispõe sobre a conta COVID destinada ao setor elétrico, é, que, é, que, que foi é, por conta da, do enfrentamento da, da pandemia. Em mar, maio de 2020, foi instaurada a consulta pública número 35, com o objetivo de colher contribuições acerca da minuta de resolução que regulamentou esse decreto citado, que é o decreto número é, 10.350. Em... A resolução normativa 891, de, 20, de 21 de julho de 2020, 2020, ela alterou a resolução 878 e aprovou medidas para a preservação da prestação do serviço público de energia elétrica. Foi instaurada, em 15 de dezembro, uma segunda fase da consulta pública número 35. Em 26 de março de 2021, foi publicada a resolução número 9 resolução normativa número 928, que vedou a suspensão de fornecimento de energia elétrica por inadimplemento é, para unidades consumidoras de residenciais até 30 de julho de 2021. Em, em 5 de julho de 2021, a Enel Rio de, Rio é, por meio da carta 76 Reforçou a, a situação que estava sendo vivenciada, grave situação, com o aumento da inadimplência provocada pela Lei Estadual 8769, citada. Em 15 de julho de 2021, a lei estadual é, é, foi editada pela Lei Estadual número 9356, mantendo a restrição de, de, de suspensão do fornecimento. Para unidades eh, que fossem centro oficial de armazenamento, distribuição e aplicação de vacinas contra coronavírus. E aquelas que fazem juiz à tarifa social. Em 27 de agosto de 2021, a Enel Rio, por meio da Carta 101, solicitou urgência na aprovação do equilíbrio econômico-financeiro. Em 29 de setembro de 2021, a Enel Rio. Por meio de outra carta de número 121, ela solicitou afastar a consequência definida na subcláusula 1 da cláusula 18a, na cláusula 7 e no anexo 3 do sexto aditivo ao contrato de concessão número 5, é, até o trânsito julgado do pedido de reequilíbrio econômico e financeiro e também. Solicitou que o prazo previsto para eventual remediação dos efeitos, conforme subcláusula 4 da cláusula 13a do contrato seja contabilizado a partir da decisão do pedido de reequilíbrio, que é o que estamos discutindo nesse momento. É... A ANEL, por meio da resolução 952, de 23 de novembro de 2021, aprovou a versão do 1.0 do submódulo 2.10 do PRORED, que define. E disciplina, o rito e a metodologia a serem adotadas na análise dos pedidos de revisão tarifária extraordinária. Em 15 de fevereiro de 2022, a Superintendência de Regulação Econômica e Estudo de Mercado, a SRM, a antiga denomina a a superintendente, superintendência que depois cuja, cujas atividades foram incorporadas em outras duas ou três superintendências por meio da nota técnica 23 apresentou detalhamento e memória de cálculo para apuração do nível de receitas irrecuperáveis referentes ao faturamento dos meses de março a dezembro de 2020. Em 21 de fevereiro de 2022, a super, a SGT, superintendência também antiga SGT, Superintendência de Gestão Tarifária, em atendimento ao parágrafo 28 do, módulo, do submódulo 2.10 do PRORET, publicou o despacho 539, posteriormente alterado pelo, des, pelos despachos 620 e 663, que fixou os percentuais adicionais de receitas irrecuperáveis, referentes aos meses citados anteriormente. Em cumprimento ao prazo de 60 dias, foi estabelecido no parágrafo 7. Da, do modo 2.10, o ProRet, é, a Enel Rio, a Light, a Neo Energia Coelba, a Neoenergia Energia Pernambuco, a Neoenergia Energia Cozerni, a Neoenergia Energia Brasília e a Copel é, encaminharam os pedidos de revisão tarifária extraordinária, sendo da Enel Rio efetuado por meio da carta 35. Em 30 de maio, na, no, o processo foi, foi, foi distribuído à minha relatoria. A SGT reconheceu a admissibilidade Dessa, dos pedidos de, desse pedido de revisão tarifária, ou dois pedidos, na verdade, que foram mais do que um. Em, em abril de 2023, por meio de carta, a carta número 51, a Enel Rio atualizou o pedido da carta anterior, número 35. Por meio da nota técnica número 26, a, S, a STR, agora a nova superintendência analisou o mérito do requerimento. Em 12 de junho de 2023, a, o Conselho de Consumidores da AN foi notificado sobre essa revisão. E eu também quero destacar aqui que é, várias reuniões re foram realizadas com representantes da enel Rio ao longo da instrução deste processo. E eu vou... Esse é o relatório, diretor Sandoval. A sustentação oral será realizada pela senhora Jerusa de Souza Cortes Magalhães, representante da Enel Distribuição Rio de Janeiro. A senhora responde até 10 minutos. Obrigada. Bom bom dia, senhores diretores, bom dia, senhora diretora. Cumprimento também o seu procurador-geral, senhor secretário, todos os presentes, a equipe técnica da Anel, os que também nos assistem online. O objetivo da minha sustentação é, é muito simples, é apenas para destacar a relevância desse processo. Nós tivemos acesso à nota técnica é, e também já a proposição de voto da do diretor relator, diretor Elvio. É, destaco também aqui a presença da diretora-presidente da EN Rio, né, a senhora Ana Paula Pacheco, e também do diretor de Regulação e Distribuição, senhor Ogulamim. Realmente para demonstrar o quão sensível e quão importante é esse processo para essa distribuidora. Basicamente, o processo trata do reequilíbrio econômico-financeiro deste contrato de concessão, contrato de concessão 5 de 1996, em função dos efeitos da pandemia. É, não vou repassar a parte cronológica do histórico da instrução processual, porque está bem detalhado, tanto no voto, quanto na nota técnica, mas, em, em termos gerais, em síntese, logo no início da pandemia, o Estado do Rio de Janeiro editou uma lei, a Lei 8.769, de 2020, que simplesmente vetou Proibiu o corte indistintamente a todas as classes de consumo. É, num primeiro momento, a, a Enio já combateu é, perante o Poder Judiciário essa disposição legal, essa norma legal, e obteve a proteção judicial para afastar a incidência dela, mas apenas para grandes consumidores. É, o Poder Judiciário manteve a incidência da norma para os consumidores, sobretudo do Grupo B, que tem uma representatividade muito grande nessa área de concessão. Bom, essa lei, essa proibição ela perdurou até a edição da lei 9636 em 2021, em julho de 2021, que apesar de ter flexibilizado o corte, para os consumidores do grupo B, ela manteve a restrição para o segmento baixa renda. O segmento baixa renda, de acordo com essa lei, não poderia sofrer corte enquanto perdurasse o estado de calamidade no Rio, que pelo decreto 47.870, também editado em 21, perdurou até julho de 2022. Mas em termos é, é, gerais, o que se observa é que essa regra estadual, ela acabou col colocando a distribuidora numa posição distinta é, em relação às demais distribuidoras que estiveram tiveram sujeitas ao regramento da ANEL. Nós citamos aqui a primeira resolução que foi editada, a Resolução Normativa 878, é, que estabeleceu também a proibição do corte, porém, pelo período de quatro meses. Então, é, o que nós observamos é que, a Enel, para o grupo B, ela ficou impedida de efetuar esse corte por 15 meses e para o baixa renda por 27 meses. Quando nós comparamos esse regramento estadual com a regra da agência reguladora, nós observamos uma diferença de 12 meses adicionais, ou seja, em relação à proibição feita para a Enel, e 14 meses adicionais para o segmento baixa renda também em relação a essa proibição. E eu acho importante a gente citar aqui que desde o início desse processo é, lá em 2020 ainda ainda sempre veio nesse regulador destacar essa especificidade essa particularidade o quão importante era que o reequilíbrio econômico financeiro olhasse essa situação específica ainda na consulta pública 35 Realizada em 2020 há diversas contribuições nessa direção. E o próprio PRORET, ao final, quando foi aprovado, veio com uma disposição permitindo que fossem avaliadas situações específicas. É, nos votos, nas notas técnicas que subsidiam a aprovação desse arcabouço, constam referências a essas informações da Enel. É, eu também destaco aqui que há uma preocupação justamente por essa posição distinta. É, em relação às demais distribuidoras, né, a incidência dessa regra distinta para a Enel em relação ao que era o regramento da ANEL. É uma preocupação em relação à questão da própria isonomia, né? a comparabilidade dela com relação a, a outras distribuidoras. Por quê? Basicamente por conta desses dois fatores: um período de restrição de corte praticamente 12 vezes maior e uma inadimplência acumulada praticamente cinco vezes maior. Então, na partida, a gente já sai com um passivo muito superior. Quando nós olhamos é, é, em termos de marco temporal, o peso disso representa 300% em relação às demais distribuidoras que estão servindo como benchmark. Se nós olharmos em termos de inadimplência acumulada, nós estamos falando que naquele período é, o, o total chegou, num dado momento, a 1 bilhão e 600 milhões. Nós podemos observar que o patamar das outras distribuidoras que servem de benchmark aqui também é muito inferior. É, o nosso caso, a inadimplência acumulada, ela superou 378% em relação a essas outras empresas e também se nós olharmos o peso disso o peso dessa inadimplência na nossa parcela B você também verifica um peso uma distorção né uma diferença de 526% em relação às outras distribuidoras então na nossa visão é como se nós estivéssemos numa corrida é, enquanto todos os outros já estão lá correndo os seus quilômetros é, nós estamos ainda na linha de largada esperando o apito para sair e quando esse apito ele vem quando a gente começa a correr a gente sai ainda com um saco de uma tonelada para correr porque a gente tem já um passivo muito maior de partida é, a nota técnica é, ela vem propondo a, a, a aplicação do benchmark a comparação de eficiência com outras distribuidoras é, e o prazo o prazo hoje do Proret ele já prevê é, de março de 20, o cálculo de março de 20 a dezembro de 20, e a nota técnica reconhece e propõe a extensão de, é, dessa metodologia até julho de 21. Sobre a questão do benchmark, é, por conta desses fatores que nós falamos anteriormente, nós entendemos que é, não há uma, uma como se comparar a eficiência com outras distribuidoras, por isso que o nosso pleito é, foi na direção que foi consolidado é, após houve uma evolução nas discussões é, é, com, com essa agência e nós consolidamos o nosso pleito é, na direção de que seja possível é, avaliar o nível de inadimplência, apurar o nível de inadimplência do período e comparar com a própria é, o próprio tamanho das receitas irrecuperáveis da Enio no período pré-pandemia. É, e, em relação ao prazo, o que nós observamos é que o período de restrição de corte para as demais distribuidoras foi entre março de 20 e julho de 20. E a metodologia do ProRet, ela projeta isso, leva esse reequilíbrio para dezembro de 20. É, no nosso caso o nosso impedimento de fato a, e a gente está falando aqui é, porque o que o Baixa renda foi além foi para 2022 mas o nosso grande período de restrição de corte ele se encerrou em julho de 21 mas pensamos que poderia seguir nesse sentido a a a, a extensão também por esse período de seis meses para considerar o reequilíbrio. são pontos ainda muito preliminares é, que nós discutimos é, é, recentemente nós entendemos que teremos oportunidade na consulta pública se assim for, foi aprovado por esse colegiado, é, que é o encaminhamento proposto pela área, que é o encaminhamento é, direcionado na minuta divulgada de voto. Nós entendemos que nós teremos oportunidade é, de contribuir nesses tópicos. É, e por fim, só para colocar qual foi o pedido, né? O nosso pedido ele é dividido em quatro tópicos, o nosso pleito a questão do mercado e das pedas técnicas que nós não abordamos aqui. é O nosso destaque hoje foi realmente para o tema da inadimplência, que é um tema muito sensível. É, há ainda um pedido para que isso seja refletido na apuração dos índices de sustentabilidade. Existe uma discussão que tramita é, num processo administrativo também em paralelo sobre a apuração desses índices. É, e, no mais, nós gostaríamos realmente de, de destacar é, que esse processo ele é muito relevante para a sustentabilidade dessa essa concessão e agradecer a oportunidade que vem já nos sendo dada de debater tanto com a relatoria do processo quanto com a equipe técnica ao longo desses últimos três, dois anos. Muito obrigada. Procuradoria. Senhores diretores, senhora diretora Agnes, agradeço a Jerusa pela sustentação oral em nome da Enel Rio. A Procuradoria acompanhou esse assunto à época e todas as tentativas que foram feitas pela ENEL para buscar a suspensão da vigência da lei estadual, inclusive a Abrade ajuizou no Supremo Tribunal Federal a ADI número 6.376. Isso isso já em, ali no em meados do ano 2000. No entanto, não foi deferida liminar porque o, o, o relator que foi o ministro Dias Toffoli ele aguardou Manifestação de todos os envolvidos. E, posteriormente, houve a mudança da lei, adequando a própria lei estadual à regulação da ANEL. Então, a, a, a ADI ela foi, foi julgada prejudicada. Então, não houve decisão nesse aspecto. Então, de fato, a lei estadual, que suspendeu a possibilidade do corte. Para o baixa renda ela se manteve de fato em vigor. Nós somos testemunha disso. Em relação aos demais aspectos, nós não, não temos condições de nos pronunciar no momento e eu acredito que o, o momento adequado vai ser pós-consulta pública. Bom, nós estamos aqui tratando da análise do requerimento administrativo, protocolado pela Enel Distribuição Rio. É, com vistas ao reequilíbrio econômico e financeiro do contrato de concessão número 5, de 96, em decorrência dos efeitos trazidos pela Lei Estadual 8769 de 2020, que proibiu a suspensão do fornecimento de energia elétrica por inadimplência, de modo mais rigoroso do que a regulamentação da própria ANEL. As resoluções normativas número 878-891-928 as duas as duas primeiras de 2020 e 928 e 936 de 2021 essa lei estadual ela teve vigência de aproximadamente 16 meses tendo vigorado pelo período estabelecido entre 25 de março de 2020 e 15 de julho de 2021 como foi é, relatado aqui pela na sustentação oral da representante da empresa a fins de comparação que as demais distribuidoras ficaram impossibilitadas de suspender o fornecimento de energia elétrica das classes redes, residenciais e rurais por período menor, aproximadamente quatro meses, estabelecidos entre 25 de março e 31 de julho de 2020. Especificamente para as unidades consumidoras consideradas essenciais e que possuem equipamentos para a preservação da vida, além da classe residencial baixa renda, a Enel Rio ficou impossibilitada de faz... efetuar a suspensão do fornecimento de energia elétrica durante o período de 25 de março de 2020 a 30 de setembro de 2021, enquanto as demais distribuidoras tiveram essa vedação para o período de 25 de março a 31 de dezembro de 2020 e 1 de abril a 30 de setembro de 2021. Nesse contexto que a Enel Rio requer o reequilíbrio econômico-financeiro do seu contrato de concessão. E alegando alegando inclusive que é, o prejuízo aos seus indicadores de sustentabilidade econômico financeira e da, da da forma como está na fundamentação e e isso já de acordo com a última atualização do, da solicitação, e que eu, vou, é, eu não vou fazer a leitura, porque foi exatamente aquilo que foi apresentado na sustentação oral. É, quanto à análise técnica dessa solicitação de reequilíbrio, eu solicitei, até para facilitar o entendimento, eu solicitei uma apresentação técnica... É, que será feita pela STR, e quem fará a apresentação será o, o servidor Luiz Carlos Carrasa, por favor. Olá, é, bom dia a todos diretores, todos que estão escutando aqui. Então vou fazer a apresentação, né, Luiz Carlos Carrasa, especialista da SRT sobre essa nota técnica, né, da é, RTE, Covid, a é lei também Enel Rio, né? Aqui um pouco da cronologia que já foi até comentada aí pelo diretor Elvio, né? É, a lei estadual, né? Lá de março de 2020, é, vedou a suspensão do fornecimento para Enel Rio de uma forma mais severa, né, do que a regulamentação da anel que chega logo depois. É, realmente a, a empresa passou por um período maior né proibida de suspender os fornecimentos que é o principal instrumento né de é, combater a inadimplência né a suspensão do fornecimento e aí cobra lá do consumidor inadimplente é, então é, teve a consulta pública que como já foi comentado eu estou passando rápido que é um processo foi colocado aqui a cronologia porque é um processo que faz é, é, remete ainda à pandemia né então ele já tem um certo um certo tempo já que essa consulta pública ela perdurou também por um tempo é, longo né é, a Enel Rio ela já fez o primeiro pedido de RTE, foi em maio de 21 em, principalmente em decorrência da lei né afetando os indicadores de sustentabilidade é, é, colocando que esse aumento da inadimplência estava realmente desequilibrando o caixa da empresa. E isso foi é, seguido pela consulta pública até que em novembro de 21 foi aprovado o submódulo 2.10 do Prohets, que é um Prohets que trata de reequilíbrio no caso da pandemia, né? Então é, é, ele sai em novembro de 21 Aí a Enel Rio vai fazer um pedido de RTE nos moldes desse PRORET também, em março de 22, juntamente com mais seis distribuidoras que foram mencionadas, e esse pedido foi então colocado junto ao processo desse primeiro pedido que relaciona a lei, uma vez que a lei e a pandemia estão é, relacionados. Em março saiu um despacho que veio da SRM com os percentuais de receitas recuperáveis que foram projetados. Esse despacho foi publicado pela SGT e são percentuais projetados de receitas recuperáveis que é a forma que a inadimplência aparece na tarifa. Como o período da pandemia ainda não maturou essa inadimplência, então a, a, a SRM apurou alguns valores iniciais até dezembro de 2021 do comportamento da curva de nadimplência e projetou percentuais aplicando a mesma regra lá da metodologia que hoje está no 2.6 é, do Proret e em abril 20 de abril agora de 23 ela a Enel Rio ela mandou sucessivas cartas ao longo do desse período é, foram realizadas diversas reuniões também sobre esse assunto e a última carta ela resume exatamente o pleito que foi inclusive apresentado aqui já pela pela empresa e em 28 de abril não coloquei aqui tem uma nota técnica da análise do mérito é, das é, demais dos demais pedidos de RTE da COVID que ainda não foi deliberado porém a nota técnica já foi é, assinada já está é, é 83 né 2023 hum. E essa nota técnica ela avaliou então é, é, os pedidos nos moldes do 2.10 do Proret. Então o, o, o 2.10 do Proret ele basicamente ele menciona fatos geradores ocorridos no ano de 2020. É, esse, essa eventual RT seria considerada como componente financeiro né, no processo tarifário passíveis de reequilíbrio, redução de mercado, fio B e perda de arrecadação decorrente de aumento de inadimplência. E a SGT avaliará a abrangência e severidade do desequilíbrio econômico. Então, é, aqui é o pedido né, da Enel Rio. Ela pede o reequilíbrio da inadimplência até dezembro de 2021, sem aplicação do benchmark. É, comparando com os indicadores dela mesma de 2019, ela pede o reequilíbrio de mercado conforme o submódulo 2.10 do Proret, um reequilíbrio de perdas, né, conforme redução do faturamento de 2019 para 2022, e, os, e que esse esse eventual pedido reflita nos valores dos indicadores econômicos e financeiros de 2021 e 2022 é, considerando o impacto em dívida de acordo com a RTE. O impacto no agido conforme regra de contabilidade é, regulatória de provisão de crédito e liquidação duvidosa. Então, aqui, é, como o 2.10 não, não, não tinha bem definido um método né, para avaliar é, o eventual desequilíbrio causado por esse aumento de inadimplência, a área. É, é, fez um desenvolveu né, um método que a gente chamou de fluxo de caixa anualizado. utilizando indicadores é, são informados pelas próprias empresas da ANEEL é, inclusive diariamente de na de imprensa são indicadores de valores faturados e, e, e valores arrecadados então a gente é, de posse dessa base de dados é, a gente analisou esse essa situação de inadimplência da distribuidora. E a gente não fez isso só para a Enel Rio, a gente fez para as outras também que pediram RTE, no mod do submódulo 2.10, na, na outra nota técnica. E aí a gente chega numa, numa, numa análise que é o seguinte: é, dezembro de 2019 ali reflete é, 12 meses da diferença do faturado. E arrecadado pela distribuidora. Então, considerando que ainda não tinha COVID, uma situação de normalidade, estava ali na casa de 150 milhões negativos que a concessionária convivia com essa diferença, né, da do que ela faturava e do que ela arrecadava numa média anual. Então, a gente percebe que de dezembro de 19 a fevereiro de 20, que a gente considera o período da normalidade Estava ali na casa de 132 milhões negativos, né, essa inadimplência anualizada. E aí, com a COVID é, e a lei também, isso começa a piorar, né, é, principalmente nos, nos primeiros meses, e esse, essa, essa relação chega ali nos 600 milhões negativos. Até que, por decreto e, a, e, a, e, aquele, e o empréstimo da conta COVID. A, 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 existe um, um auxílio né, para as distribuidoras nesse, na situação de caixa, e aí a gente considera o empréstimo da conta Covid, que no caso da Enel Rio foi da ordem de 800 milhões, dentro desse fluxo de caixa, que esse empréstimo inclusive visava é, auxiliar no aumento né, é, é da inadimplência e tal. Então tem uma, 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 um retorno, digamos assim, à normalidade com o empréstimo da conta Covid. Até mais ou menos dezembro de 20, março de 21, ainda está numa situação comportada. A partir de março de 21, esse empréstimo da conta COVID começa a ser retornado via tarifa e a empresa, então, tem que fazer a devolução. Com a devolução, a situação vai piorando e também com a lei em vigor, né? Até que chega em dezembro de 21 e a gente percebe uma inadimplência Anualizada na ordem de um bilhão, né? Ou seja, mais na dica, denominado inadimplência anualizada. Mas essa diferença do faturamento é arrecadado, então, com uma diferença muito grande, né? De 934 milhões em relação à situação antes da Covid. E aí, depois, com a normalização da situação da em relação à lei que já não, não vigorava mais, a, a empresa começa a recuperar, né? Inadimplência a. E, e em 2022 termina ali com uma relação na casa de 674 milhões negativos, e também é bem, é, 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 é bem pior do que a situação antes da Covid. Então, diante dessa análise, e também foi feita a análise dessa maneira para as outras empresas, a gente percebeu que a Enel Rio ela se enquadra né, na situação de severidade do, é, do desequilíbrio em função da pandemia e agravada pela lei estadual, de tal modo que a, a, caberia conceder a RTE, mas nos modos do Proret 2.10, que é onde se enquadra a análise, né? E aí, seguindo estritamente o Proret 2.10, fizemos os cálculos, né, do que seria considerado de receita recuperável e de queda de mercado e o valor foi de 109 milhões conforme estabelece o Proret e o despacho dos percentuais de receita recuperáveis que já é, foram que já estão definidos né esse despacho é, é da SGT na, na ocasião então é, a gente percebe a severidade do desequilíbrio causado pela lei e pela pandemia, de tal modo que até os empréstimos da conta COVID não foram suficientes para resolver essa situação. O pleito né, foi aplicado o benchmark, porque a gente aplicou os valores que nós temos, que são os do despacho é, da SGT, e conforme o submodo 2.10. Porém, estendemos o período até julho de 2021 que é quando vigorava a lei 8769, que ela deixa de vigorar nessa data. E o cálculo foi de 79 milhões de receitas recuperáveis. Então foi aceito parcialmente porque foi aplicado o benchmark, e no caso o benchmark é uma mediana de um grupo de empresas. O pleito de perdas, ele não estava previsto no submódulo 2.10 do pro ele não foi acatado. Na ocasião ali era 9 milhões de reais, né, que foi pedido. E o pleito de reequilíbrio de mercado, conforme o 2.10 calculamos em 30 milhões, que deu a 109 milhões, que é o que está sendo proposto para a abertura da consulta pública. Muito obrigado, a é isso. Bom, obrigado, Carrasa. Também é, elogiar aqui o trabalho feito pela área técnica, a STR. É, e pela apresentação bastante clara que foi feita pelo Carrasa. Então, o que nós estamos aqui tratando é da dessa abertura de consulta pública para a revisão tarifária extraordinária da Enel Rio, e especialmente por conta da edição da Lei 8769 de 2020 do Estado do Rio de Janeiro. É, de fato, nós a, as análises que foram realizadas chegaram à conclusão de que houve. O desequilíbrio e, como foi apresentado pelo Carrasa, a gente está considerando aqui aceitando é, um montante de 109 milhões de reais, é, e parcialmente no caso de 79 milhões, que foram, conforme foi, foi é, tratado na apresentação técnica. É, e com uma extensão, aplicando o submódulo 2.10 do pro estendendo, na realidade, até julho de 2021. Então, aí, uma excepcionalidade, e também, então, nós aceitamos, acatamos parcialmente, por, em relação ao pedido que foi feito pela, pela Enel Rio, e é, também. É, os, os outros 30 milhões que foram considerados também e aceitos também, é, o, que, o que leva ao montante de 109 milhões de reais. Também, como foi destacado, tanto pela, na sustentação oral como na apresentação técnica, não está sendo considerado aqui é, a questão das perdas. Né, e isso, isso será tratado em outra oportunidade, seguramente. É, eu não vou fazer leitura adicional do que está na fundamentação, que entra nesses detalhes que foram apresentados pelo Carrasa, é, e apenas fazer aqui uma referência à, apresentação, à, à sustentação oral, que foi feita pela representante da empresa, a Jerusa, e elogiar aqui o trabalho que, que é, foi realizado pela própria empresa, né, mostrando e demonstrando uh, que o desequilíbrio realmente ocorreu é, e elogiar a apresentação técnica, a apresentação, a sustentação oral, perdão, por conta da a forma sempre é, elegante com que é feito pela Jerusa aqui nas, nas apresentações, nas sustentações orais. Isso é muito sempre muito, muito bem-vindo, né? Porque é, não é sempre que nós temos apresentações é, sustentações nesse mesmo nível. E eu vou passar então para a leitura do dispositivo, dispensando a leitura dos demais itens aqui da, da fundamentação do voto. Diante do exposto do que consta do processo 40, número 48.500.00233.20215, considerando o requerimento administrativo protocolado pela ENEL Distribuição Rio. Com vistas ao reequilíbrio econômico financeiro, do contrato de concessão número 5, de noventa e seis, voto por. Não acatar o pedido para que a ANEL considere o envelhecimento da curva de inadimplência sem a aplicação do benchmarking, conforme previsão no red Não acatar o pedido de, para consideração dos pre, de prejuízos de perdas regulatórias devido à redução de mercado verificada durante o período da pandemia. Instaurar a consulta pública com prazo estabelecido entre 14 de junho de 2023 eh, até 31 de julho

para 2021 a serem devidamente atualizados no processo tarifário subsequente e por fim determinar que a Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira considere os valores obtidos no fechamento da consulta pública na apuração dos indicadores de sustentabilidade referente aos anos de 2020 e 2021 e aqui também fazer referência à presença da presidente é, da Enel Rio Ana Paula Pacheco e também é, do diretor de regulação da distribuição, é, o Lamin, ex-servidor da ANEL. E esse é o voto. Muito bem. É, em discussão a matéria. É, fiquei com uma dúvida de verdade da apresentação, Carrasa, se puder colocar o último slide. Só, é, é dúvida mesmo, assim. Eu, eu, da apresentação, eu tinha entendido que aqueles 34 milhões tinham a ver com redução de mercado, ou não? Eu me enganei. Carrasa, Aqui. por favor, no microfone. É o último, último ponto. Peraí, volto. A 79, os 30. Reequilíbrio de mercado, é isso? Sim, é. O ProRet 2.10 estabelece um, um método de cálculo para é, eventual redução de mercado em caso de é, severidade do desequilíbrio. E aí nós seguimos estritamente o... O ProRet 2,10 e o valor é, deu 30 bilhões. Tá, pode colocar na decisão de novo, só no dispositivo, para mim, por favor, rapidinho? Aí, Quando fala no 2, não acataram pedido de reconstrução, pedido de perdas regulatórias devido à redução de mercado. Não é isso? É, não é isso, é a redução de mercado é, para perdas, que a, ah, a empresa tem não um pedido é isso, adicional. Tá? É. Então tá, então é isso mesmo. é, não, é Só porque, como você colocou em, em itens separados na apresentação, e aqui está junto na decisão nesse item 3, eu estava na dúvida se era, a gente tá falando da mesma coisa ou não. É... Isso é. O fio B. Dois aquele... é perdas e o 3 é fio B, é isso? É o. Os 74 milhões, eu acho que já tem o fio B ali. E o 34? O 34 é a inadimplência de 2021, que é o período estendido, né, de janeiro a julho de 21. É, é porque foi, foi, foi até solicitado para separar o que é 2020 e 21, por causa da análise dos indicadores né, que será efetuada pela SFF. Tá, não, não a dúvida era mais sobre o 2, mas tá bom, entendi. Isso, tá bom. os 30 milhões estão dentro ali do 74, aí, na verdade. Ah, tá. Agora eu entendi. Então, os 30 estão dentro daquele 74, é isso? Isso, é. tá, tá bom. Tá. Ah, tá bom. Essa era a minha dúvida. E a minha uma dúvida agora de verdade, mais para o Luiz ou talvez para a Jerusa, é sobre a questão um, da, de combater no judiciário, né? tentar combater. Aí a primeira lei entendi que sim, e a segunda lei lá de 2021 também vocês entraram no judiciário contra aquela? Bom, na verdade a segunda, pedindo licença já, <laughs> senhor diretor geral. é problema. Verdade. Desculpa. Pela própria diretora. Então <laughs> Desculpa, é tomou muito não Na verdade, é a segunda lei ela flexibilizou. A lei que vem em 2021, ela acabou flexibilizando. Então, assim, a lei que foi combatida foi a lei de 2020, porque ela fechou, ela proibiu indistintamente para todos. É, Conseguiu-se uma primeira decisão permitindo o corte para os grandes consumidores, mas manteve a restrição. Para o cote para os consumidores da, da, do grupo B. A lei que veio em 2021, ela acabou flexibilizando essa regra. Ela só manteve realmente para o baixa renda. E aí no Baixa Renda depois teve vários decretos perpetuando o estado de calamidade que foi encerrado em julho de 22. Então por isso que não se entrou contra a segunda, a segunda norma, mas se entrou contra a primeira e também não só a ANEL como a própria brade associação de classe, a gente contou com também uma atuação muito incisiva e proativa da Procuradoria da ANEL também nesses processos na verdade quando flexibilizou é, a, a segunda lei ela manteve o só o baixa renda né então aí foi até bastante prudente da, da, da concessionária de não entrar contra é, essa, essa lei porque atingiria o os, os o baixa renda em relação à corte bem e, parabéns aí Jerusa pela apresentação eu acho que aqui a gente tem um caso é, típico das consequências de uma intervenção, a meu juízo, né, de, um, de um poder que não teria essa, essa competência, que era o governo do Estado, para tratar desse tema. Né? Então, na realidade, houve uma lei estadual nesse tema que causou uma, uma perturbação que agora nós temos que saneá-la. Né? E acho que foi trazido, foi demonstrado pela área técnica que. Houve um impacto na prestação de serviço, especificamente com relação a faturamento, perda de mercado da distribuidora, e que, por força do contrato que nós temos de equilíbrio e a função primordial da agência de restabelecer esse equilíbrio, como bem embasado na área técnica, o encaminhamento aqui de trazer esses números iniciais para uma consulta pública, o que também é adequado. E também ficou é, exaustivamente demonstrado que o impacto no Rio de Janeiro foi mais prejudicial do que em outras concessões. Então, nós temos aqui o poder de, o poder dever de restabelecer essas condições. E aí vem a dificuldade, como todos sabem, de emular o que teria acontecido se não tivesse tido a lei. Esse é um desafio muito grande, que é meio que tentar reconstruir o passado, e não é fácil e é por isso que a gente tem que ter pessoas aqui competentes e dedicadas aí como o Carrasa, Camila, o Tiago, o Marcelo, a Flávia e todos os demais que compõem a STR. Então, sendo assim, eu me alinho aqui ao, ao excelente voto feito pelo diretor Elve e a sua assessoria é, e assim acho que o meu comentário é que os termos estão muito bem trazidos para que a consulta pública seja aberta. O ponto de discussão será exatamente o tratamento das receitas irrecuperáveis em 2021, dado que a nossa metodologia prevê a doação de benchmark e nesse período que aconteceu no Estado do Rio de Janeiro foi de fato um caso atípico com relação o que aconteceu no restante do país, em razão mais uma vez da intervenção de uma lei estadual em uma concessão que é regida por regulação federal. Então, sendo assim, eu. Eu só queria fazer só uma observação. Eu, esse era o último ponto que eu ia destacar aqui, mas a, aproveito e agradeço a sua referência. Mas também agradecer, da mesma forma que agradecer a, as áreas técnicas, também agradecer aqui a, a minha assessoria que trabalhou nessa na elaboração desse voto. Então, que. Especialmente Larissa e Nara, que trabalharam juntas para essa finalização do, do voto. Bem, perfeito. Então, feitos esses comentários e os devidos e justos agradecimentos, eu submeto a proposta de voto do eminente relator para votação. Eu voto com o relator. Eu também acompanho o eminente relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos diretores presentes, é, decidiu acatar, não acatar o pedido para que a ANEL considere o envelhecimento da curva de inadimplência sem aplicação de benchmark, conforme previsão no PRORET. Item 2, não acatar o pedido para consideração de prejuízo de perdas regulatórias devido à redução de mercado verificada durante o período da pandemia. Item 3, instaurar consulta pública, com prazo estabelecido entre 14 de junho a 31 de julho de 2023 com vistas a colher subsídios e informações adicionais acerca dos valores considerados para o reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão 5 de 96, cuja análise inicial indica valores da ordem de 74 milhões de reais para 2020 e valores da ordem de 34 milhões e 800 para 2021, a serem devidamente atualizados no processo tarifário subsequente. E quatro, determinar que a Superintendência de Fiscalização Econômica Financeira, SFF, considere os valores obtidos no fechamento da consulta pública na apuração dos indicadores de sustentabilidade econômico-financeira referente aos referidos anos de, 21 e, de 20 e 21. Próximo item, senhor secretário. Item 3, processo 48.500... Não pode ficar aqui. Tudo bem. E tem três processo 48500001367 2016 10. Assunto: Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a revisão da Resolução Normativa número 1031 de 2022 e revisão de módulos e regras de comercialização. Em razão do artigo 4o da Lei 14.120 de 2021, que versa sobre o término dos descontos na tarifa de uso dos sistemas de distribuição e transmissão para fontes incentivadas. Diretor-relator, Elvio Guerra. Bom a lei 9.427, de 96. Lei de criação da ANEL, inclusive, com redação dada pela lei, lei número 9648 de 98, estabeleceu que a ANEL estipulará percentual de redução não inferior a 50% ser aplicado a TUST e TUSD para empreendimentos hidráulicos de potência superior a 1.000 kW e igual ou inferior a 30 mil kW, destinado à produção independente ou autoprodução, mantidas as características de pequena central hidrelétrica. A Lei 10.438, de 2002, estendeu esse desconto aos empreendimentos a partir de fontes eólica e biomassa, assim como os de cogeração qualificada, conforme a regulamentação da ANEL, dentro dos limites de potência já estabelecidos, além de incidir também sobre o consumo de energia comercializada por esses empreendimentos. A Lei 10.762, de 2003, ampliou. <coughs> A redução tarifária para os consumidores ou conjunto de consumidores com potência instalada maior ou igual a 500 kW, que comercializem energia a partir dessas fontes, bem como para empreendimentos hidrelétricos com potência igual ou inferior a 1.000 kW. A Lei 11.488, de 2007, também ampliou, ampliou o escopo do subsídio tarifário ao alterar, alterar a condição de potência instalada para potência injetada. A Lei 13.097, de 2015, estendeu o desconto para os empreendimentos hidrelétricos, hidrelétricos com potência entre 1.000 e 3.000 kW, que não estavam contemplados nas redações anteriores do comando legal. A Lei 13.203, de 2015, ampliou novamente o escopo dos empreendimentos elegíveis ao desconto aplicável a TUS de TUSTI. Agora, é, incluiu os empreendimentos é, entre 30... 1.300.000 kW com com energia comercializada ou destinada à autoprodução. E, e isso incluiu também que é, é, esses empreendimentos estariam a, a alcançados desde que resultem de leilão de compra de energia realizada a partir de 1º de janeiro de 2016 ou autorizados a partir de 1º de janeiro de 2016. A Lei 13.299 de 2016 ampliou o desconto para fontes de biomassa e aproveitamento do potencial hidráulico. E a Lei 13.360 de 2016 trouxe nova redação ao parágrafo 1 do artigo 26 da Lei 9427, adequando a nova definição de potência de centrais geradoras hidrelétricas, empreendimentos hidrelétricos com potência instalada menor ou igual a 5.000 kW. E incluiu o parágrafo primeiro c estabelecendo que os empreendimentos com é, base em fonte solar, eólica, biomassa e cogeração qualificada, que tiveram suas outorgas de autorização prorrogadas, não farão juiz ao percentual de redução. Em 1 de setembro de 2020, a medida provisória 998, dispôs alterações é, é, quanto às alterações na lei 9427, é sobre o fim dos descontos das tarifas do fio, entre outros assuntos. A medida provisória foi convertida em lei, com novas inclusões, em primeiro de março de 2021, por meio da lei 14.120, e por meio dela foram inseridos os parágrafos primeiro c, primeiro d, e, e e f, e o, é, o artigo 26 da 9427. E aí aqui eu transcrevi esses artigos, esses parágrafos. Ao artigo é, 26. Estado a se manifestar, a Procuradoria Federal junto à ANEL emitiu o parecer número 77 de 2021, por meio do qual a avaliação jurídica acerca dos dispositivos legais relacionados à Lei 14.120 e aplicação dos procedimentos na instrução dos processos de outorgas. Em 26 de julho de 2022, por meio da resolução normativa número 1.031, a ANEL consolidou os atos regulatórios relativos aos procedimentos vinculados à redução da TUST e TUSD. Em 13 de março de 2023, a CCE enviou por correio eletrônico os submódulos a serem atualizados nas regras de comercialização contendo as alterações propostas. Conforme proposta da ANEL apresentada em reunião no dia 14 de fevereiro de 2023, em 28 de abril desse mesmo ano a CCE protocolizou a versão final do módulo ou dois módulos, a rigor. No, no sexto, na sexta sessão de sorteio público ordinário de 2023, o processo foi a mim distribuído. Em 7 de junho de 2023, por meio da nota técnica número 24 a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração e do Mercado de Energia Elétrica, a SGM, a Superintendência de Concessões e Concessões e Autorizações, permissões e autorizações de Serviços de energia elétrica. Acho que aqui tem um, uma, um pequeno erro aqui, se eu não me engano. A CCE recomendaram a abertura da consulta pública com vistas, acolher. Subsídios e informações adicionais para a revisão da resolução normativa 1031 e revisão dos módulos de regras de comercialização por conta da edição da Lei 14.120. Esse é o relatório, diretor Sonoval. Muito bem, nós temos é, sustentação oral, senhor secretário, não? Então solicito manifestação da Procuradoria. Senhores diretores, senhora diretora Agnes, a Procuradoria se manifestou sobre o mérito da questão por meio do parecer do ano 77 de 2021. Parecer que, inclusive, deu muito trabalho, porque a, a, a Lei 14.120 faz alterações muito tópicas e complexas no artigo 26 da lei número 9427. E imagino que boa parte da discussão jurídica vai surgir no curso da consulta pública. Bem, eu fiz, eu fiz questão de ler todo o relatório por conta das várias alterações que foram feitas ao longo do tempo, desde 98, né, com a publicação da lei 9648, mas depois com a 14 a, a 10.438 de 2002, depois a 10.762 de 2003, a 11.48 de 2007, a 13.097 de 2015, a 13.203 também de 2015, é, e, e todas as outras que eu citei aqui, com medida provisória, depois transfer, é, convertida em lei, é, para destacar aqui como que foram os descontos, né, foram evoluindo ao longo do tempo e ampliando aí a... a inclusive ampliando é, a CDE. Então fiz questão de ler esse relatório por conta das inúmeras alterações de lei ampliando é, os alcançados por descontos até a publicação final da última lei que é a 14.120 que estabelece, é, estabeleceu, perdão, a lei é, É, a 14.120 que foi a lei de conversão da medida provisória 998 que estabeleceu o fim da, da dos descontos e também mais uma vez para para é, detalhar aqui mais de forma mais didática né, o que eu apresento no, na fundamentação, eu solicito uma apresentação técnica que será feita pelo servidor Henrique Vasconcelos, mas eu também cito aqui a presença do superintendente da SGM, é, Alessandro Cantarino, e dos, do adjunto da superintendência, Felipe Calabria. E também, para eu depois não ser criticado, também a presença da superintendente da SCE. A bom, bom dia a todos, é, eu vou fazer uma breve apresentação aqui tá? com o histórico, o resumo dos principais pontos e a gente vai entrar no detalhe de um ponto ou outro apenas, disso que a gente está preparando para abertura da consulta pública, para alterar essa resolução normativa que é 1031. O doutor Elvo já passou, né, no, no documento dele boa parte do histórico. Então vou tentar dar uma resumida aqui, né. A lei, a, a desculpa, a Resolução 77 era que sempre esteve vigente. Foram passando várias mudanças legais e foram sendo incorporadas na resolução normativa. A mais recente, a medida provisória, foi convertida em lei e tivemos o bastante importante parecer da Procuradoria Federal, esse de número 77. Que ancora boa parte da discussão jurídica, tá? e inclusive já tem sido utilizado em algumas outorgas, na maioria das outorgas estão sendo emitidas. tá? E, bom, é, era, era a resolução 77, resolução normativa 77, mas aí veio a 1.031, consolidando vários temas, mas sem alteração de, de mérito. Então, só por isso que mudou, digamos assim, a numeração e o local. E o que estamos fazendo agora é a minuta de resolução e abrir consulta pública para alinhar né, a resolução. Ao texto legal vigente. Tá? Isso daqui é um breve resumo, tá? eu não vou é, passar ponta a ponto aqui, mas isso daqui é basicamente o que a gente está propondo é, alterar na minuta de resolução que está sendo proposta e como está sendo alterada a 1031. Tá? Mas aqui estão basicamente todos os principais tópicos que a lei trouxe, né, que são o, as condições. É, o tratamento diferenciado que tem para hidrelétricas menor que 30 mega e também a questão do, das condições legais aqui, aqui a, a gente faz um, uma observação importante aqui, né, que a condição legal do, para entrar em operação comercial dos empreendimentos é independente do cronograma da outorga, são duas coisas distintas, mas essa é algo que a gente tem sempre falado em todos os processos, para que não se confunda uma coisa é o requisito legal e outra coisa é o prazo lá da outorga. E aí a gente tem um tópico aqui também que a gente vai mostrar um pouco mais de detalhe, que foi o tratamento dos empreendimentos de registro, né? potência menor ou igual a 5 mil quilowatts. Tá? É, então, aqui, rapidamente, né, a principal alteração que está basicamente replicando o que está na lei é colocando as condições para os empreendimentos perceberem o desconto Quais são as condições né ter solicitado outorga até o dia 2 de março de 2022 e entrar em operação comercial a partir em 40 e até 48 meses a partir da data da outorga emitida lá tá e a mesma coisa bem similar para qualquer aumento de capacidade ou seja alteração de outorga com aumento de, de potência tá esse daqui é apenas o detalhe para as hidrelétricas aproveitamentos hidrelétricos menor que 30 mil tá? eles têm uma condição um pouco diferente que é eles vão ter uma dilação no prazo para solicitar a outorga e isso foi o que tá, exatamente como a lei trouxe eles têm cinco anos a mais para solicitar a outorga mantendo o desconto em 50% e mais outros cinco anos para manter o desconto em 25% tá? então nós colocamos a data calculada certinho para que não tivesse confusões. E algo aqui importante: né, a condição lá dos 48 meses para entrar em operação comercial não se aplica a esses empreendimentos desse a mais. Isso foi um entendimento trazido no, no despacho do procurador geral e que a gente está recomendando é, encaminhar da mesma forma. Tá? E aqui tem um, já um, um primeiro ponto que eu vou entrar mais em detalhes nesse inciso 2, falando que os descontos são válidos para esses empreendimentos, mas não poderão ser transferidos a terceiros. E, bom, a nossa nota técnica, ela, várias coisas, nós estamos simplesmente replicando coisas que estão na lei, mas, por outro lado, tem um ponto ou outro que ficou ou ambíguo ou precisando de um pouco mais de detalhe no nível operacional, né, na resolução, e foi isso que a gente tentou tirar essas dúvidas, né? E a lei ela fala ali, né? Eu marquei em azul, né? Fala que olha, os descontos permanecerão válidos, mas não poderão ser transferidos a terceiros. E fomos conversar com, na época, a SFF, né, para entender o que era exatamente isso, transferir a terceiros. E colocamos a, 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 a dúvida, né? Pode transferir a titularidade da outorga ou não? Pode transferir, aliás, fazer alteração de composição societária ou não, né? E a resposta que tivemos lá, muito bem fundamentada, foi que não. A transferência da titularidade da outorga é o que está vedado ali pelo texto legal, mas alterações na composição societária pode continuar permitido, se fosse para ter restringido, a lei teria que ter citado isso especificamente nesses termos. Então, a gente não pode, na resolução, restringir mais do que a lei restringiu, essa é a lógica, tá? E já passando para o outro ponto aqui, que eu acho que é o, digamos assim, um pouco mais delicado, né? que é o que eu estava falando ali do desconto para usinas menores que 5 MB, né? que são aqueles empreendimentos de registro, daquelas fontes incentivadas. Né? É, obviamente aqui tem um ponto de atenção, né? que essa esse dilema aí do fim dos descontos e o aumento da CDE, né? e infelizmente, assim, a gente teve uma redação legal muito ambígua, tá? E a, o parecer da procuradoria deu deu uma resposta a isso, deu um tratamento a isso, e é esse entendimento que nós estamos é, colocando, tá? É, estamos seguindo, colocando para consulta pública, e nós só fazemos uma observação aqui que mantendo, né? Então, assim, é, tirando o desconto para, para os demais, mas mantendo para um, um um segmento que são esses empreendimentos maiores que cinco pode ocorrer né, um incentivo um risco dos empreendimentos maiores tentarem né, se dividir se fragmentar se enquadrarem é, nesse limite de potência né? mas para isso a gente chama atenção que anel tem capacidade de né, prevenir fiscalizar corrigir esses casos tá e eu vou mostrar aqui qual foi o, a linha principal do entendimento da Procuradoria. Tá? Isso daqui foi minha leitura até do parecer, então peço desculpa se não estiver preciso, mas acho que está bem claro. O parecer também foi bem mais redigido do que o texto legal. E, bom, de, o que nós temos aqui é que a conclusão: né? nenhuma condição foi exigida para a fruição do direito no caso dos empreendimentos de, do registro não teve é, imposição de condições para a percepção dele, quais são os motivos centrais, né? O prazo 1 um da condição, que é pedir outorga, obviamente, está se tratando da solicitação da outorga, o que é dispensada para empreendimentos de registro. E o prazo 2, que é entrar em operação comercial a partir de 40 em até 48 meses, é ancorado na publicação da outorga, o qual o registro também é dispensado. Então, dessa forma fica difícil, né, pedir a condição pro por esses empreendimentos de registro, e aí mais uma vez, né, a gente apareceu aqui que a gente não poderia, enquanto intérprete, né, é, colocar algo mais restringir mais do que a lei restringiu, tá? É, a gente pensou numa linha alternativa, também, ela está mais detalhada ali na nota técnica, mas o, aqui eu tô né, em benefício do tempo, resumindo a proposta que a gente está colocando adiante para abertura da consulta pública, tá? É, já quase terminando. É, a CCE, né, nós tivemos interação com ele. A CCE foi muito proativa e, além de estarmos propondo a, aqui a mudança da resolução normativa, a CCE também já enviou submódulos né, que atualizam as regras de comercialização para a NEO, e já vamos abrir a consulta pública com tudo, digamos assim, então com o um pacote completo. E Então, nós temos na minuta de resolução um, uma proposta né, de aprovar as regras de comercialização. Mas também provisoriamente, no, no, no tempo em que a CSE precisa para fazer a atualização dos sistemas dela, é, autorizá-la provisoriamente para operar por meio do mecanismo auxiliar de cálculo, essas regras que nós vamos estar aprovando na resolução, que está entrando para consulta pública agora. E, bom, é isso, né? a recomendação é abrir a consulta pública, 45 dias, por meio eletrônico. E esse é o resumo, estou à disposição para qualquer pergunta. Obrigado. Bem, agradeço aqui ao Henrique Vasconcelos pela é, apresentação bastante didática, é, como sempre. E se o diretor Ricardo Tille estivesse aqui, eu diria que o Henrique Vasconcelos. Eu também trabalhei com o Henrique Vasconcelos. É, eu também vou dispensar aqui a, a leitura da fundamentação todos os detalhes foram apresentados pelo Henrique é, também mas antes de passar ao dispositivo quero agradecer aqui à Procuradoria Geral da Anel é, ao avaliar assim detidamente aquilo que está na legislação e como parecer bastante claro e que é, permitiu que nós apresentássemos essa minuta de resolução é, para a abertura de consulta pública. Então, passo ao dispositivo, diante do exposto, do que consta no processo número 48.500.0013.67.2006.10, voto por instaurar consulta pública por meio do aplicativo Microsoft Forms. Eu não sei exatamente o que é isso, mas eu vou apenas repetir o que está aqui no, na, no dispositivo, com duração de 45 dias, entre 16 de junho de e 31 de julho de 2023, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a revisão da Resolução Normativa 1031 de 2022 e revisão dos módulos de regras de comercialização, em razão do artigo 4º e da Lei nº 14120 de 2021, que versa sobre o término dos descontos na tarifa de uso dos sistemas de distribuição e transmissão para fontes incentivadas. Aqui nós falamos de fim, término dos descontos, mas sempre fazendo referência ao período alongado que se estabeleceu para a permanência desses descontos. Então, aqui, embora a gente esteja falando, eu não quero que fique que se confunda aqui o término dos descontos como se fosse a, a partir de agora. Não. Ainda tem aí um longo prazo para aqueles que pediram. É, outorga até, é, até 2 de março de 2022. Então, é um, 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 os descontos permanecem aí por um longo período ainda. É o voto. Em discussão a matéria? Acho que só queria destacar que achei o trabalho relevante, a gente sempre tem essa preocupação em deixar claro, né, como se aplicam as regras, porque a redação às vezes da lei ela é muito, ela é muito é, é, pouco detalhada, óbvio, né. Então achei muito bom também o trabalho da procuradoria, né, em tentar é, trazer esse reforço sobre é, é, como minimizar, né, essas dúvidas. É, e tentando recuperar qualquer espírito, né, do, daquilo que foi proposto na legislação. Mas acho óbvio, é né, muito importante que isso seja colocado em consulta pública para ver se todos nós temos os mesmos entendimentos sobre o que está na lei. Então, achei muito bom o trabalho. É, Diretor Elvio, eu gostaria apenas de fazer uma pergunta para que a gente pudesse analisar aqui os contornos da abertura da consulta pública. O parecer da procuradoria ele encaminha num sentido? Aí tem o despacho do Procurador-Geral Luiz Eduardo, que ele faz uma alteração de entendimento. O parecer da Procuradoria, da Procuradoria, ele sinaliza no sentido de que é, empreendimentos hidrelétricos teriam os 12 meses, mais 5 anos, com direito a desconto no FII de 50%, e posterior, ao final desse sexto ano, teria mais 5 anos para a direito ao desconto do FII da ordem de 25%. O entendimento do parecer jurídico, é do procurador Marcelo Escalante, é no sentido de que esses empreendimentos hidrelétricos ele teria que estar submetido a um prazo de conclusão do empreendimento de 48 meses. No despacho de aprovação do procurador-geral, foi afastado esse prazo de 48 meses. É, eu gostaria aqui de, de indagar ao relator é, se não seria possível nós adotarmos o um entendimento consubstanciado no parecer do procurador que fez o porque, porque da maneira que está posta, aí eu apresento aqui uma discordância quanto ao despacho de aprovação. Nós estaríamos fazendo uma interpretação exclusiva daquilo que seria exatamente o dispositivo primeiro d, parágrafo primeiro d da regra. E se nós fôssemos entender da maneira que está posto no, no despacho de aprovação do parecer nós teremos, eu me reporto aqui ao item 3 do despacho, conforme fundamentação, o parágrafo 1D, acrescido no aludido artigo, traz disciplina específica para os potenciais hidráulicos. Registro que essa disciplina específica, à sua vez, ao suplantar o parágrafo primeiro c não faz referência à condicionante de entrada em operação comercial em 48 meses. Assim, acrescento a conclusão de que a condição de entrada em operação comercial em até 48 meses, contar da data da outorga. Não se aplica aos potenciais hidráulicos. Se eu fosse entender, aí numa interpretação da regra, que isso aqui é um comando que disciplina especificamente, eu teria que fazer a seguinte leitura: para novos empreendimentos de geração hidrelétricos com potência instalada de até 30 mega, os descontos serão mantidos em 50% por cinco anos adicionais e em 25% por outros cinco anos, contados a partir da data de publicação deste parágrafo. Se fosse uma disciplina específica, esse dispositivo ele estaria regrando de modo absoluto como é que seria o tratamento para empreendimentos hidráulicos. O que, que acontece? No parecer, no parágrafo 35, subscrito pelo Dr. Marcelo Escalante, tem uma consideração que eu concordo. O parágrafo 1 D não pode ser lido isoladamente, sob pena de suas palavras ficarem sem sentido. As condições específicas tratadas no parágrafo primeiro D não derrogam as condições gerais do parágrafo primeiro C e seus incisos. De maneira que, eu entendo que não tem uma disciplina específica, mas uma disciplina complementar. Nós devemos nos reportar ao parágrafo primeiro C, onde ele vai dizer que tem o um prazo de 12 meses, que é para ser implementado em 48 meses. O parágrafo primeiro D, ele possibilita que seja estendido em cinco anos posteriores aos 12 meses, a solicitação, para ter direito ao desconto no FII de 50%. E ao final dos seis anos, tem mais cinco anos para solicitar, aí com um desconto reduzido para 25% tudo isso, no meu entender, interpretando conjuntamente parágrafo primeiro c e parágrafo 1d, faz com que a PCH ela tenha que ser instalada, ou a UHE é até 30 mega, em até 48 meses. Também, no parecer do procurador, ele faz uma consideração óbvia: que em termos médios, uma PCH levaria em torno de 29 meses após o licenciamento, ou seja. O prazo de 48 meses, para que nós tenhamos condições de entender que efetivamente aquele desconto do FII que foi solicitado ele tem que ser implementado, ele se mostra muito razoável, porque do contrário, nós teríamos aqui um prazo de 11 anos, porque seria 12 meses, mais 5 anos para ter direito ao desconto do FII de 50%, e mais cinco anos para ter direito ao desconto do FII de 25%. E ao final, esse empreendimento ele poderia ser implementado em qualquer momento. De maneira que nós nunca teríamos condições de saber qual que é o alcance dessa disciplina e também qual que seria o impacto dos subsídio Por isso, que a minha pergunta, a minha consideração seria: se nessa já na abertura nós não conseguiríamos fazer com que o que fosse posicionado para ser objeto de contribuição se reportasse ao que está no parecer, não no despacho da Procuradoria. Nós avaliamos essa condição. É, é claro que. É, é o que o, o, o diretor Fernando coloca, se, se bem entendido, que é sempre muito conveniente que a gente limitar, né, exatamente como propôs a lei, né, quer dizer, limitar o desconto. Né, porque, se, no, da forma como está, nós poderíamos perpetuar ou quase perpetuar aí, é, descontos. Mas, veja, e aí eu vou pedir aqui a, a, as considerações do procurador-geral é, Luiz Eduardo. É, é claro que nós nos valemos do parecer né, e o, o parecer pelo menos até onde eu, eu consigo entender né, é, ele, se, é, ele se consolida com o despacho do procurador geral né, em que, pese, que houve ali uma, uma, uma observação né, do, do procurador geral Encaminhando de forma diferente do que foi encaminhado pelo procurador que é, é, consignou o, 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 o parecer, né, que fez a fundamentação do parecer. Então, eu vou pedir, claro que nós, eu, eu me vali da, da, da finalização do, do, do parecer que está lá na, na, naquilo que foi. É estabelecido pelo Procurador-Geral. Né? Eu acho que não houve, ali, houve um entendimento, não houve uma desautorização, obviamente, do Procurador Marcelo Scalante, mas apenas uma, uma consideração adicional né? e que nós nos, é, nós nos valemos então, nesse caso daquilo que foi é, observado pelo Procurador-Geral no despacho. Então, eu vou Pediam, até para entender como é o rito da, da Procuradoria, tem uma, uma observação do Procurador Luiz Eduardo, por favor. Obrigado, doutor Elvio. <coughs> Obrigado, diretor Mosna. Bem, esse parecer, como já ressaltado <coughs> pela técnica legislativa que foi empregada, ele foi muito difícil de ser realizado. Então, envolveu uma discussão muito intensa na época com a SCG e com a SRG. Quem estava na SRG na época era Cristiano. E é, eu concordei com quase tudo que foi colocado no parecer e é muito importante que a gente tenha claro que divergência a gente coloca no papel a gente expõe para que promo a gente consiga promover o debate e em relação ao ponto a esse ponto específico a minha leitura é meramente dogmática um parágrafo ele faz referência ele faz referência complementar aos, ao, ao caput então o que eu, e eles são independentes entre si essa, essa é a razão. A técnica legislativa que foi aqui empregada ela permite a, a interpretação que eu trouxe que eu entendi como correta no despacho. Mas eu, eu, o que eu imagino aqui é que para fins de consulta pública, tanto faz qual, qual versão vai ser trazida. Ambas são interpretações juridicamente viáveis. Eu particularmente entendo que a minha está correta, mas isso não significa dizer que a interpretação trazida no parecer ela esteja errada e que portanto não mereça não mereça passar pelo escrutínio da consulta pública. É, eu veja que o procurador geral Luiz Eduardo ele é, colocou uma talvez uma assim, vou, vou, desculpe a expressão aqui mas uma batata quente na minha mão né porque ele não só não esclareceu qual é o melhor caminho como também é, deixou aqui uma uma algo que eventualmente pode ser discutido na consulta pública o que o diretor Fernando coloca e que eu também é, é, de alguma forma penso como ele é, limitar, né? a ideia é, é. Limitar o desconto a, a é, entrada em operação em Isso, é, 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 um, é uma limitação importante, né? porque em que pese, a gente já está falando aí de longo prazo de, de obtenção do desconto. Né? Porque quis, por isso que eu fiz aquela referência é, ao, ao, ao dispositivo, em que está colocado, sim, que versa sobre o término do desconto. De fato, é o término do desconto, mas parece quando lido isoladamente há sempre essa possibilidade né de alguns não lerem o contexto lerem só uma palavra solta no processo é... Término dos descontos não significa que vai terminar agora, né? E, e, ao contrário, nós temos aí um longo prazo, é 48 meses para entrar em operação, se lido o, a fundamentação, e depois né? todo o período, e depois de, todo o período de, de, de operação outorga, da... mais 35 é. anos de outorga, né? Então, claro que aí descontando um período de implementação do empreendimento, mas o, nós no mínimo nós teremos 30 meses ainda de desconto, é, 30 anos de descontos na, na no uso do do, do fio. É, eu, eu, claro que a inter, essa interpretação, 48 meses e 48. É, 12 mais 48, na realidade. Né? É, não, é, aliás, 48 exatos, né, para quem pediu até, até 2 de, de março de 2022, e 48 a partir da emissão da otorga. Me parece que é conveniente, né, e eu vou aqui considerar isso que o diretor, é, o diretor Fernando coloca para que a gente adote esses 48 meses para que a gente fique um pouco mais embora com uma limitação não, não, tão, não tão importante né porque é apenas de, de um pouco mais um pouco menos de período de desconto mas eu acho que é bastante conveniente que a gente adote essa em nome da da, da limitação do, do desconto no período da outorga é, ou até a outorga. Então eu, eu vou adotar essa observação feita pelo diretor Fernando é, e, e alterar aqui a, a a fundamentação para que a gente inclua essa faça essa essa referência. É, é claro que isso não significa desconsiderar aquilo que o Procurador-Geral colocou no seu despacho, mas que permitirá que a gente discuta isso durante a própria consulta pública. É que Uma coisa ou outra vai ser discutida durante a consulta pública, então é melhor que a gente limite para que, eventualmente, a interpretação feita pelo Procurador-Geral seja adotada ao final da, da consulta pública. À luz daquilo que virá né, na, na própria, nas contribuições da própria consulta. Posso perguntar então, só para ver se eu entendi? Do que o diretor Mosna está falando, se a gente faz a leitura conjunta, no fundo a gente tem um, um pré-requisito, que seja esses 48 meses, assim, é um condicionante antes. Se a gente faz, pelo que eu entendi do despacho, a leitura em separado dos comandos, aí de fato você consegue, é, no fundo, ter um prazo, pelo que eu entendi, mais, mais flexibilizado. Né? e aí assim sem entrar assim só na questão de é, da questão de você como faz né a leitura da, da lei né e, e pelo que a gente vê existem possibilidades distintas eu tendo a opinar assim sobre é, a prática da gente fazer a leitura conjunta tanto dos parágrafos quanto do capítulo acho, acho difícil a gente no fundo a gente destacar óbvio que é possível pelo que eu entendi é, falar que ele, ele é autossuficiente. Né? E a gente já teve até vários problemas, às vezes, com isso. O quanto que, quando alguém está propondo um texto legal, e aí eu posso falar pelo meu trabalho no Executivo no passado, tem que, assim, tendo a crer que o ideal é a gente ler sempre em conjunto com o caput. Né? Então, é só para esclarecer isso. Fernando, você me entende direito. Não, a minha preocupação <laughs> é nessa linha. Mas a minha preocupação é a seguinte. Se nós pegarmos uma UFV, aqueles pedidos até março do ano passado, que foram dentro dos 12 meses após a publicação da lei 14.120 tem uns 48 meses para poder implementar o seu parque solar e entrar em operação comercial e aí tem o direito ao desconto do FII de 50% para empreendimentos hidrelétricos até 30 mega teve uma diferenciação e essa diferenciação ela permitiu que a solicitação ela fosse por um período mais dilatado então de março do ano passado quando terminou para o FV para eólica começou a contar o primeiro mês dos cinco anos, para que empreendimentos até 30 mega hidráulicos tenha direito ao desconto do fio na base de 50%. Ao final desses 12 meses mais cinco anos, você começa a contar o prazo de cinco anos para que tenha direito ao desconto no fio de 25%. Então, criou uma janela de 11 anos. Isso está posto na regra, não tem nem o que interpretar. A questão é, quando se interpreta unicamente o parágrafo primeiro D, ali efetivamente não está colocado o prazo em que teria que ser implantado o empreendimento hidrelétrico. E a interpretação no despacho do Procurador-Geral é que, então, não teria qualquer prazo. Dito de outra forma, alguém que eventualmente solicitou agora pode, em 2050, implementar uma PCH, uma de OH 30 m vai ter direito ao de desconto no fio. Isso é a interpretação absolutamente isolada do parágrafo 1 D. Na minha forma de entender, seria a interpretação conjunta do parágrafo 1 C com o 1 D. Porque aí, então, você respeitaria os prazos de solicitação, 12 meses, mais 5 anos, mais 5 anos, com os percentuais de definidos, mas sempre limitado a 48 meses após a outorga. Por que, que eu acredito que é importante? É óbvio que isso pode ser objeto de deliberação quando fechar a consulta pública, objeto de contribuição é, quando a consulta pública for aberta. Mas é uma sinalização nossa. Nós aqui é temos tanta preocupação com subsídio, é. nós temos subsidiômetro. Então, abrir uma consulta pública entendendo que eventualmente poderia ter um prazo bem é, elástico, sem qualquer delimitação temporal, é uma péssima sinalização. Então, por isso que eu fiz essa consideração para o diretor Elvio, para a gente poder fazer com que na abertura da consulta pública leve em consideração as razões expostas no parecer, subscrito pelo, pelo parecerista, pelo procurador que elaborou, e não a consideração que consta no despacho do procurador-geral. É, sim, eu Acho que ficou claro, né? é, assim, só, antes de passar para o, o procurador-geral, é, assim, a, a proposta é manter esses 48 meses, né? mas tem ali uma, uma, uma a flexibilização em relação aos 5 anos e mais 5 com 25% de desconto, quer dizer, 50% dos primeiros 5 e... 25% nos, nos, nos últimos cinco anos é, essa é a, a aquilo que foi colocado pelo pelo procurador Marcelo Escalante veio nessa linha na linha de se limitar aos 48 meses a interpretação do Procurador Luiz Eduardo foi numa linha diferente né então que era a que eu tinha adotado aqui inicialmente mas é, eu, eu até fiz questão de como disse no, no início né quando na, na leitura do relatório eu fiz questão de citar as várias leis e sempre ampliando o desconto né então o, e, e limitar o desconto é muito melhor para os consumidores de um modo geral do que ampliar os descontos então essa é a, por isso que eu estou adotando aqui essa interpretação que o diretor Fernando está propondo se eu fazer aqui também observei aqui atentamente todos os comentários e assim é, eu sempre quando eu vou me posicionar eu Gosto de ver o todo antes de tomar uma, uma avaliação, até mesmo porque aqui nós estamos tratando da regulamentação aqui do artigo 4 da Lei 14.120, de 2021, que tinha no, no, no seu objetivo central, é, olha, temos que, entre outras questões, o Fernando acompanhou muito bem isso lá no Senado, que era criar uma rota de saída para o fim dos subsídios para as fontes incentivadas. Esse era, vamos dizer assim, entre todas as preocupações que estavam lá entabuladas, essa seria a principal. E aí, claro, cada segmento fez as suas considerações: segmento eólico, segmento solar, segmento hidrelétrico. E aí, quando a gente avalia é, a proposição, que, a, a interpretação isolada dos dois artigos aqui, o procurador traz uma visão, procurador geral. Que é a autoridade lá responsável por formalmente aprovar a manifestação da Procuradoria. E tem, mas tem uma análise, um arrazoado técnico lá, muito bem fundamentado, por nossos procuradores da Advocacia Geral da União, que são espetaculares, assim, Tem capacitação destacada. aí Fernando está aqui, Luiz Eduardo, então, e, e todos os demais, inclusive o próprio Marcelo Escalante, que já teve assento aqui como Procurador-Geral. Então, é possível também é, fazer a leitura combinada como é o, o que está sendo o que foi a visão do procurador Marcelo e quando a gente avalia a leitura combinada ela parece ecoar o espírito principal da legislação que era de fato é, limitar os descontos no tempo se essa interpretação do diretor Fernando está correta de que a, olhando isoladamente você não limita não traz uma condição de eficácia a gente poderia ter no limite Aqui usando as palavras do diretor Fernando, uma usina que poderia se implantar daqui a 10, 15, 20 anos e ainda assim fazer juiz aos descontos. Então, o que não parece ser o que se buscava no, no espírito legal da, da legislação. Então, eu acredito, e aí nós temos a manifestação na forma de um parecer que faz parte dos autos do processo e que, naturalmente a sociedade poderá se manifestar e aí a gente terá o, o, ao fim, né, como o diretor El falou, uma avaliação mais geral, generalista do, do que nós deveremos adotar. Então, também eu acho que, talvez, pela dificuldade desses temas que envolvem subsídios, a gente já viveu aqui diversas legislações mais recentes, assim é de fato legislações que tentam abarcar Todos os agentes possíveis e é difícil, porque cada, cada tecnologia tem a sua característica e tudo mais. Então, eu acho que a dificuldade, é, Luiz Eduardo, de legislar é exatamente por isso, porque você tenta, enfim, fazer toda uma legislação que abarque todo mundo. Então, eu acho que a leitura, neste caso, mais correta, traz uma condição de eficácia para que o empreendedor implemente o seu, o seu empreendimento e a gente não fique aí com empreendimentos que ficam diversos anos aí sem um encaminhamento, né? E a matriz hidrelétrica tem essa dificuldade em razão aí da sua suas características de implantação, suas características ambientais, construtivas, que em regra são mais complexas do que as novas tecnologias eólica, solar, aqui para destacar. Então, acho que essa leitura tá mais ela mostra-se mais adequada para para a discussão. E aí, eu entendo que, diretor, você vai fazer uma alteração na proposta de resolução normativa. Isso, na resolução. Tá. O dispositivo permanece idêntico, mas tá. só apenas fazendo uma. para tá. ajustar a fundamentação a, a, a essa proposição feita pelo okay. diretor. então, acho que é bom deixar bem. É, só antes de passar. Bem, pode falar, Luiz, que acho que é bom, porque depois tá, eu tenho um outro querer, comentário para comentário Sem fazer. querer tumultuar, doutor Sandoval, e sem querer convencê-los do contrário, mas apenas para esclarecer que o parágrafo primeiro d, ele não permite a possibilidade é para que o, o gerador o, é, hidrelétrico ele entre quando ele quiser e ainda assim preserve o seu desconto. Esse desconto ele já está sendo é, contado, será 50% por cinco anos desde a publicação da Lei 14.120. Então essa possibilidade ela não existe. O que o que o Paráfrio primeiro D fala na visão do despacho, que foi, é, do meu despacho foi o seguinte: apenas não há, não há que se verificar o prazo de implantação, é só isso. Mas o desconto ele vai terminar em 2031. O desconto, a, a, a primeira, os cinco anos que ele tem desconto a 50%. É, 50%, 50%, e depois outra perna de desconto, que é 25%, e 2031 Ou seja, é em, em do, se ele entrar em operação em 2032, ele não teria, não faria juiz desconto. a zero desconto. E né? se entrar em é. 2030, vai ter é. apenas o um finalzinho. É, tem essa interpretação Então, aí? veja como é complicado, porque a minha interpretação <laughs> ela não é essa. É. A minha interpretação é no sentido de dar o prazo para solicitar. É. Pegando aqui, então, o parágrafo é, primeiro 14, C. 120. Um, aos empreendimentos que solicitarem a outorga, conforme o regulamento da ANEL, no prazo de até 12 meses, aí garante o ah. um desconto por toda a outorga. Primeiro D. É. Para novos empreendimentos de geração hidrelétricos com potência instalada de até 30 mega, os descontos serão mantidos em 50% por cinco anos adicionais. Ou seja, ao final de 12 meses para solicitar o desconto, teria mais cinco anos. E em 25%, por outros cinco anos. Qualquer é interpretação que eu tenho. Quem é empreendimento hidrelétrico até 30 mega. publicou tá. a norma, tinha 12 meses, como todas as demais fontes renováveis. Eu tinha 12 meses para solicitar a outorga. Como todas as demais fontes renováveis. Perfeito. Encerrou para todas as fontes renováveis, mesmo, menos para empreendimento hidrelétrico. Que tem mais um ano? Tem mais cinco. Mais cinco. Para solicitar? Para solicitar, garantindo desconto de 50%. Perfeito. Não, um agente não solicitou nesses seis anos. Solicitou entre o sexto e o décimo primeiro ano. Tem direito a Ele 25%. Tem o direito a desconto de 25%. Perfeito. Garantiu o desconto com a solicitação, que é o fato gerador uhum. da Lei 1420. E a interpretação que eu dou, fazendo com que tenha interpretação conjunta, parágrafo 1 C e D, é que tem 48 meses para implementar o empreendimento hidrelétrico. E aí garante o desconto a, a, a partir do momento que tiver a outorga, a, a partir do momento que ele recebe a autorização da agência. Essa, essa que é a interpretação, não é cinco anos de desconto. É, é, é que a, a interpretação que foi dada pelo Procurador-Geral, assim, no meu entendimento, é que ele, ele tem, a partir do dia 2 de março de 2022, um, para ah, 2022, isso. As, as hidrelétricas, particularmente as hidrelétricas até 30 megawatts, ou seja, as, as pequenas centrais ou as, as usinas autorizadas também, hidrelétricas autorizadas, né, que tem é uma característica diferente da PCH. Elas teriam mais cinco anos para solicitar, né, com 50% de desconto. E depois, mais cinco anos com 25% de desconto. Não importa em que momento que ela entre em operação. Essa é a interpretação é que o, o, procurador, o diretor, o diretor é, o Fernando está fazendo em relação ao despacho do procurador-geral. Então, se ele entrasse em operação, ele solicitou até 2031. Mas ele implantou em 2050. Isso, e, e aí eu me reporto ao item 32 do parágrafo, é, do, do parágrafo 32 do parecer feito pelo procurador Marcelo Escalante. Abre aspas. Com efeito, entende-se que o parágrafo primeiro d apenas flexibilizou, aí está em negrito, o prazo para solicitação da outorga. A flexibilização é essa, por parte de empreendimentos hidrelétricos. Porém, manteve a necessidade de entrada em operação comercial no prazo de até 48 meses contados da outorga. Condição geral prevista no parágrafo 1c para todos os empreendimentos. Então, não se trata de dar mais cinco anos, se trata de dar um prazo maior para solicitar a outorga. É um tratamento diferenciado para aquelas de fonte hídrica. Foi, foi, foi por essa razão que eu estou alterando o meu, a, a fundamentação do meu voto, né? porque, na verdade, o, o que se estendeu. Foi o, par, o prazo para solicitação, cinco anos para ter 50% de desconto e mais cinco para ter 25% de desconto. Isso, então aí assim, a gente estende, estaria, teria sido estendido o prazo para solicitação, e aí o que a gente questiona é: se a gente não amarrar no caput a gente a priori poderia deixar o cara implementar em qualquer momento e aí ele tem para frente aquele, aquele, aquele desconto, é isso? Não, diretor Agnes, eu não colocaria. Eu acredito que a lógica do CAPT é um critério interpretativo que o procurador-geral está trazendo. E é que, que realmente o, o CAPT ele, ele delimita a esfera interpretativa de tudo aquilo que Isso. acompanha, parágrafos, incisos. Aqui, o que eu estou colocando não tem relação com interpretar o CAPT, ou colocar uhum. o CAPT. Uhum. É interpretar de modo conjunto. O primeiro C, como está posto aqui no parecer, ele é a regra geral. O primeiro D, ele dá um tratamento específico. Específico no quê? Num prazo mais elástico para solicitar a outorga. Uhum. Então, no limite, o que, que nós podemos entender? Contados uhum. 11 anos após a publicação da Lei 1420, encerra a possibilidade de qualquer empreendimento hidrelétrico até 30 mega, mega solicitar. Mas aqueles que solicitaram, se for da maneira que está no despacho do Procurador-Geral, pode ser implementado e momento. entrar em operação a qualquer momento. E aí garantindo o desconto. Exato. O ponto que eu estou colocando é que a gente tem que delimitar os 48 meses que a regra geral da 1420. É, foi esse o meu entendimento. Quer dizer, ou uma, uma ou um, um prazo é, mais longo, né, em relação a, a, a ter o desconto, seja de 50, seja de 25%. É, e nós aqui, com essa interpretação do procurador Marcelo Escalante, nós é, limitaríamos a 48 meses. Acho que é um bom tema para a discussão na consulta pública. Como eu já disse, a manifestação da Procuradoria ela está acostada aos autos, então acho que faz parte aí a gente ouvir as, as, as ponderações que vão ser trazidas e, e contribuições ao longo da consulta pública. Eu queria é, também incluir dois itens, apenas para reforçar dois pontos da apresentação do Henrique. É, deixa eu só abrir aqui. Eu fiz um comentário interno aqui. Eu acho que eu vou até adiantando. A primeira foi bem trazida a diretor Elf, na manifestação, que é a preocupação da divisão lá de centrais geradoras para fazer juiz ao desconto, né? Deixar isso muito bem realmente consignado para que a gente não perpetue esses arranjos que são feitos aí para manutenção do desconto. Então deixar isso de forma bem congruente na norma com comandos muito específicos para que a fiscalização atue e não permita isso, eu acho, em nenhuma hipótese, porque isso de fato é, distorce o sinal que que o legislador colocou, né? Inclusive é, tem, tem uma discussão que está ocorrendo no TCU que é exatamente essa questão da, que já, já é uma prática que ocorre há bastante tempo, que é a divisão das centrais geradoras, né? Estamos aguardando a manifestação do TCU, mas esse tema ele tem ocorrido, ele tem sido discutido bastante é, e eu acho importante que a gente é, realmente feche essa possibilidade por completo aí na, na norma. Acho que um outro ponto também, é, do diretor Elvio, é uma com relação a e foi muito, foi muito bem repisado aqui pelo Henrique na sua, manifestação, na sua apresentação. Né? O prazo legal dos descontos é de 48 meses, independente do cronograma definido nos atos de outorga. E que o risco de conexão é dos agentes. Então, dito de outra forma, olhando friamente aqui, é, caso haja alguma dificuldade por parte dos agentes na sua conexão. E aí a conexão é no sentido amplo. Problemas na, no licenciamento, problemas fundiários ou quaisquer questões do gênero, elas não caberiam pedidos de excludente de responsabilidade. Então, acho que isso que, isso, que, isso, que eu gostaria de, de ficar bem cristalizado para ver se o meu entendimento está correto. É. Diretor Elvio e também acho que o Henrique olhou ali, mas só para ver se a minha visão está correta porque a gente sabe que essa questão de excludente de responsabilidade é, é, um, é uma discussão sem fim na agência, porque o risco foi consignado, que é dos próprios agentes. Então, a gente, às vezes, tem outras circunstâncias que ocorrem, o mercado flutuou, o preço da placa aumentou, o preço de terra aumentou, e aí depois os empreendimentos não saem no prazo, e aí se busca trazer esse compartilhamento do risco para o consumidor brasileiro, ou seja... Capitalizam-se os resultados e socializam seus riscos. Então, acho que essa máxima a gente tem que combater aqui na agência, ou seja, nós não interferimos no mercado minimamente, a gente deixa e dá, traz o um ambiente para que os agentes se posicionem, tomem suas decisões, mas uma vez tomadas, e se der errado, por favor, não tragam a discussão para a ANEL no que não for cabível, claro. Discussões na ANEL, a gente sempre vai trazer e está aqui é disposto a ouvir. Mas eu queria entender se a minha visão está correta sobre isso ou não. De fato, cada, cada situação tem que ser vista no caso a caso. Ah, não, sim, eu, eu, eu só fiquei preocupado que na primeira observação feita é, por você, diretor Sandoval, foi na linha de que não seriam aceitos pedidos de excludente de responsabilidade. Eu acho que sempre podem ser aceitos, de, claro que não. Não trazer para a matriz, ou retirar da matriz de risco algo que é próprio do, do empreendedor, né? mas incluir na matriz de risco, sim, que determinados eventos né, que podem ter atrasado a, a implantação ou a conexão, eles podem ser considerados como excludentes de responsabilidade, se assim forem caracterizados. Né? Acho que... Mas eu acho que é exatamente esse ponto. É uma leitura que eu estou. Tô... Fazendo rápido aqui, que foi, foi trazida pela minha assessoria, é a conexão do empreendimento é risco do agente. Então, olhando friamente o que está aqui, é se deu problema na conexão, por quais, uma leitura fria aqui, por quaisquer problemas que ocorram, não é passível de avaliar a excludente de responsabilidade. Esse é o ponto que eu, eu acho que o Henrique tem uma certa dúvida em relação a isso. Tá. Vamos pegar aqui uma hipótese, tá. pode ser que talvez absurda, mas vamos trabalhar com ela. Se, se um, um determinado empreendedor solicitou uma conexão e a distribuidora ou a transmissora ela, ela tenha engavetado o pedido, parece que aí é, foge a responsabilidade do próprio agente de geração, me parece. Né? Deixa eu entender aqui, a, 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 pedir para o Henrique se manifestar, isso depende depois ver aqui uma visão do, do nosso procurador. Ah, sim, é, só esclarecendo né, para a gente dividir bem as duas coisas. Assim, pedir excludente responsabilidade para o quê? Né? Para fim da condição legal, para obter o desconto, a gente entende que não cabe, temos parecer da procuradoria em outros processos no mesmo sentido, tá? Pedir excludente responsabilidade para prazo da outorga, que é o prazo de implantação da outorga e eventuais coisas que estão na circunstância da anel. Isso ok. Obviamente que pedir não é proibido, mas se aceito, né, ter, é poder ser analisado. Requisito legal, âmbito legal lá, isso não está na no nossa circunstância. Agora todo o resto que está da parte da anel regulatória, ok. A gente pode avaliar e eventualmente considerar. Tá? Ficou claro? Não. <laughs> requisito Desculpa, do desconto. Não, não, tá. Requisito do desconto não tem excludente de responsabilidade. Tá. Ah, tá. Então claro. você está dizendo o seguinte: requisito do desconto não tem excludente. Mas houve um atraso na conexão que redundou na não conclusão dentro do prazo de 48 meses. E se for aceito pela ANEL, sim. É isso, né? Não, prazo legal tá. é prazo legal. 48 meses, contado o prazo do outorga, não entrou. Não okay. entrou. Então, acho que é por isso que eu falei que esse ponto ele é, ele é, ele é, é delicado. Ele, é delicado, ele é delicado que o meu eu queria entendimento entender também aqui é um, é a, a manifestação é, do procurador. Eu, eu, tenho, eu tenho respeito aqui pela, pela posição da área técnica, posição do, do, do Henrique, mas eu entendo que nós não podemos atribuir responsabilidade a quem não tem. Então, eu acho que se, ou, se há algum atraso né, por conta de implementação dentro dos 48 meses, que não é da responsabilidade do agente de geração. É, entendo eu que cabe sim a análise da excludente de responsabilidade. Bem, é, Henrique está tá correto, falou melhor do que eu falaria, doutor Sandoval. Ah, o entendimento vigente nesse momento que temos é exatamente nesse sentido, ou seja, não temos como afastar prazo legal com base em análise de excludente. Mas, claro, aqui a gente pode fazer uma análise mais aprofundada, aí, é, estressar o debate. Não, perfeito. Eu acho que também um outro ponto que essa reunião está sendo gravada, né? Então acho que esses pontos estão sendo debatidos e intensificados aqui. Eu acho importante a manifestação dos agentes e aqui também eu eu convido convoco os consumidores que pagam esses subsídios que também participem desse debate para que a gente tenha um debate mais qualificado e mais justo e equitativo. Então Bem debatido o tema, eu vou nesse momento submeter a, a votação. Em votação, é, eu aprovo, mas a gente vai então ajustar, pelo que eu entendi, a resolução. A proposição é isso, né? Sim. O dispositivo permanece igual, mas a resolução é que será alterada. Voto com o relator. Eu também voto com o relator, né? considerando aí os ajustes que serão feitos na proposta de resolução normativa, é, contextualizando o debate que ocorreu há pouco. E, como já disse, voto por instaurar a consulta, voto, é, apro, concluo né, que a diretoria da ANEL, por unanimidade, aprovou a instauração de consulta pública por meio do aplicativo Microsoft Forms, com duração de 45 dias, compreendido entre o período de 16 de junho de 23 a 31, de julho do mesmo ano, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a revisão da Resolução Normativa 1031 de 2022 e a revisão de módulos de regras de comercialização, em razão da publicação do, da Lei 14.120 de 2021, especificamente o artigo 4 da referida lei, que versa sobre o término dos descontos na tarifa de uso dos sistemas de distribuição. E transmissão para fontes incentivadas. Próximo item. Item 4, processo 48.500.0017.19-2023, dígito 58. Assunto: resultado da consulta pública número 15 de 2023, instituída com vistas a colher subsídios e informações para o tratamento excepcional na gestão de outorgas de geração. E dos contratos de uso do sistema de transmissão, o CUST, celebrado por centrais geradoras. Diretor, relator, Elvio Guerra, e registro que há diversos pedidos de sustentação oral para este item. Bem, é, eu gostaria só de qualificar ou quantificar os diversos, nesse caso. São dez pedidos de sustentação oral. Em 9 de maio de 2023, a ANEL instaurou a consulta pública número 15 para obter subsídios referentes à proposta de tratamento excepcional na gestão de outorgas de geração e dos contratos de uso do sistema de transmissão, custos celebrados por centrais geradoras. Naquela oportunidade, a ANEL também autorizou que os agentes interessados em aderir à proposta apresentada enviassem sua intenção de adesão à proposta a Operadora Nacional do Sistema Elétrico, ONS, até 6 de junho de 2023. Para abertura da consulta pública, a ANEL considerou a avaliação técnica da Superintendência de Regulação de Serviços de Transmissão e Distribuição de Energia Elétrica, STD, e da Superintendência de Concessões e Autorizações, Permissões e Autorizações de Serviços de Energia Elétrica, é constante da nota técnica número 28 de 2023, de 20 de abril. Em 9 de junho de 2023, por meio da nota técnica número 21, a STD e a SCE, em conjunto com a Superintendência de Gestão Tarifária e Regulação Econômica, STR, analisaram as contribuições da consulta pública e propuseram a efetivação do tratamento excepcional a ser aplicado na gestão das outorgas e custos celebrados por centrais geradoras com algumas alterações em relação à proposta endereçada em âmbito desta consulta pública. É o relatório. Bem, a, a primeira sustentação oral vai ser realizada pela. Pela sim. É, só, é, senhor secretário, antes de começar, é, considerando os diversos pedidos, a presidência fixou o prazo, o tempo de cinco minutos para cada disposição. Perfeito. A primeira sustentação oral será realizada pela senhora Bárbara Torres Souza, representante da Beólica. Todas, senhoras senhores diretores, é, cinco minutos, vamos lá. Consulta pública 15 de 2023, a gente vai apresentar algumas contribuições, mas antes eu queria. Agradecer a oportunidade de manifestação, agradecer ao debate que foi feito, a acolher o pleito da Beólica, que né? foi foi super importante. A gente entende que é um pleito, além de urgente, necessário, excepcional. E a gente vai é, tratar um pouco desses pontos aqui para vocês, de forma bem bem sucinta. É, deixa eu pegar aqui. Bom, primeiro, contextualizando, e é, dando enfoque a esse contexto excepcional, até para evitar alguma reprise desse momento a gente trouxe aqui esse essa linha do tempo que traz o extrato dessa situação é, a medida provisória 998 lá de 2020 quando ela extinguiu o prazo o desconto e colocou até prazo prazo até 2 de março de 2022 para a gente solicitar a outorga implantar o projeto em 48 meses ele ela ela, a partir dali, ela iniciou uma corrida das outorgas e a corrida do ouro, né, que a gente já ficou bem conhecida. Depois veio a Lei 14.120 e ali os projetos já haviam essa expansão das renováveis é, com, atrás do desconto, do desconto. Logo em seguida, veio o Decreto 10.893, que é, trouxe a, a extinção da, da Juntada da Informação de Acesso a esse processo para sim, para simplificar e facilitar a instrução desses pedidos, é necessário lembrar que em todo esse período já havia discussão para revisitar algumas normas da ANEL que precisavam de algum tipo de, de, de é, robustez, de aprimoramento, na verdade. Logo em seguida, a gente tem um, uma mudança importante que cabe aqui dar um enfoque, que na quarta RPO, a ANEL, até para tratar de forma um pouco mais é discricionária e até por conta das mudanças de revisão de regras que ainda não vieram, a ANEL decidiu, é, na, na, na quarta RPO, para adicionar o custe como requisito na instrução desses pedidos de outorga, é, para, para sinalizar algum tipo de robustez, além da mudança da excludente de responsabilidade para esses pedidos, que foi uma adição é, que... Pegou os agentes de surpresa e, por isso, forçou a juntada da, da a corrida para a conexão e a, e a juntada da, do CUST o quanto antes. Desse, nesse momento, ainda tinha o prazo do 30 de março de vinte ah, e aí a assinatura do CUST impedia a mudança do, do, do cronograma. O agente ainda tinha a 1038, logo em seguida, em, em 15 de, de agosto de 2022, alterando é, o entendimento. É, em relação a, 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 aos critérios de análise de cronograma, pedindo inclusive a, juntada, a não juntada do custe. É, e essa mudança de, de entendimento foi significativa. É, bom, sintetizando aqui a mudança do contexto, a gente tem a, a, a série antes já tinha a avaliação da perspectiva de projetos. Você avaliava um, um projeto em relação à robustez, em termos de comprometimento que ele tinha. Depois, você começou a exigir é, a excludente de responsabilidade. É um fato importante. É, aqui, eu tenho três destaques aqui para fazer. Ineditismo fático, fim dos descontos e a revisão das regras de, de acesso e outorgas. A gente, o fim dos descontos não é algo que vai se repetir no futuro. Por outro lado, a revisão de regras de acesso, elas já estão por vir. A gente já tem a consulta externa que já está em vias para exigir custos, para os novos aditivos e contratos. Então, esse cenário não vai se repetir. O diagnóstico claro, o papel da regulamentação é para, para arrumar, é, consertar períodos de, de problemas de conjunturais. A mudança da interpretação das regras, ela alocou um risco adicional para os agentes que precisa ser direcionado aqui. Eu vou é, Avançar um pouco mais aqui, por conta do tempo, é, eu só queria focar é, na nenhuma das nossas contribuições, além da, da rescisão do custo combinado com a devolução da outorga que é, um, que é o, o, o pleito máximo aqui para a liberação de margem, a gente gostaria de desca, destacar aqui nesse ponto é, o time da renúncia na esfera judicial após a formalização do enquadramento pela ANEL. É, na instrução, é, é exigido que a renúncia se dê antes da formalização do, do enquadramento da validação pela ANEL. A gente pede que essa formalização se dê no momento seguinte para dar um pouquinho mais de segurança, se a gente vai ficar extremamente desconfortável de renunciar a uma ação judicial, é, tendo que, que formalizar o enquadramento da ANEL sem essa, a validação clara. É, outros pontos estão mais detalhados na contribuição, mas a devolução da outorga no ACL, a gente gostaria de chamar a atenção aqui rapidamente é, para essa possibilidade do a gente devolver a outorga sem devolver é, aqueles que não têm custo para poder devolver a outorga também. A gente tem, tem tudo a ver com o momento, aproveitar essa gestão de outorgas e essa solução do contexto em si. É, a contribuição 3 ela é, ela é muito importante, eu peço só um pouco mais de, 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 de é, prazo aqui, em relação à regularização do, das outorgas. A gente pensou bem assim: a gente tem dois tipos de agente. O perfil que vai aderir a esse mecanismo e vai querer rescindir o custo de uma vez por todas. Esse agente não é o agente que está interessado em continuar com seus projetos. Então, é, enquanto associação, a gente trabalhou com esses diversos perfis e tentou trazer um contexto muito limitado para regularizar esses cronogramas. É, e, e, esse, e essa limitação de escopo, que tem a ver com esse contexto fático excepcional, é tem a ver com a imposição de garantias adicionais, o afastamento de sanções e a desistência de judicialização. A gente entende que regularizar os projetos nesse momento é, é, um, é uma condição fundamental para a gente poder avançar e seguir com a regulação é, robusta, aprimorada daqui por diante. Aqui a Biólica trouxe só três cenários que seriam bem limitados para permitir essa regularização de cronograma. É, eu vou falar rapidamente deles. O ciclo tarifário, quem está no, no ciclo presente, tem uma situação específica daquele agente que solicitou, é, que assinou o custo antes de 31 de março de 22. Esse agente protocolou no prazo de 31 de março de 22, que é o limite regulatório para alteração do ciclo. E esse agente ainda assim é, não, não teve alteração do cronograma conforme desejado. Para a gente assegurar que esse agente que cumpriu o regulamento é, continue é, com o cronograma dele ele precisaria aportar 40 é, eustes é o mesmo é o mesmo é a mesma penalidade a mesma garantia associada na verdade a garantia da, da, da consulta externa do INSS então está muito afinada com o que está proposto lá é, o cenário 2 seria a, a mesma coisa quem está no ciclo só que esse agente ele teve a surpresa da 1.038 lá na frente que a alterou Bárbara. Gente, é. Eu solicito que encaminhe diretamente para a conclusão, por favor. Perfeito, perfeito. É o último slide, eu já, tô, já vou falar do cenário 3. O cenário 3 são ciclos futuros. Antes de, de 1 de setembro, é, com a 1088, se ele, fez, se ele assinou o custe antes e protocolou até 31 de março de, de, de 2023, ou seja, ele está também na regra, ele poderia alterar esse cronograma. Adicionando essas garantias é, para é, garantir a robustez necessária para as novas regras de acesso. É, e aí, por fim, essa solução a gente resgata a estabilidade de segurança jurídico-regulatória, está afinada a, a exatamente o contexto fágico que foi colocado na, na, na nota técnica. Nós, da Beólica além de é, reforçar todos os pontos, todas as premissas que estão ali na nota técnica, a gente entende que essa solução excepcional poderia agregar outros pontos para solucionar de uma vez por todas esse projeto e seguir adiante com as novas regras é isso que a gente quer no final das contas obrigada obrigado e a próxima sustentação será realizada pelo senhor Francisco Carlos da Silva Júnior representante da EDP Renováveis Brasil SA o senhor dispõe de até cinco minutos bom dia Bom dia, senhores diretores. É, primeiramente, agradeço a oportunidade aqui de poder se manifestar e a oportunidade também de ter aberto essa discussão. Nós entendemos que é, momentos extremos acabam exigindo realmente medidas que fogem um pouco né, das, das regras que estão colocadas, etc. Então, é, entendemos que isso daí, é o que está sendo proposto aqui, realmente foge efetivamente a regulação expressa e manifesta, mas é uma necessidade, realmente, uma tratativa importante, haja vista eh, as demandas que temos dentro do mercado. Muito rapidamente, eh, como já falei, a gente agradece, a gente quer trazer um ponto aqui que ele, de certa forma, ele já foi tratado na nota técnica como sendo um item que vai ser abordado eh, futuramente na consulta pública que tra está tratando da revisão da resolução normativa 876, né, das outorgas de eólica e de solar. No entanto, a, a gente quer se manifestar a respeito desse item para poder é, jogar uma luz, né, em cima desse assunto, que futuramente pode acabar virando é, mais uma onda aí de de judicializações, mais problemas realmente que a gente vai ter que enfrentar. Então, nesse sentido, a gente acredita que a antecipação da parte da agência com relação a este assunto não necessariamente hoje, mas é, pode ser no procedimento que vai tratar da 876, é extremamente importante e relevante. A gente coloca aqui as perspectivas de crescimento é, que estão no PDE 2032. O PDE ainda não foi publicado, no entanto, já tem estudos que estão lá no site da EPE. E a gente destaca essa expansão da carga, que é prevista até 2032, de 26,6 gigawatts. É o que está como expectativa da parte do planejador. Uh, novas capacidades instaladas para poder atender esses 26,6 gigawatts, aqui a gente fez uma conta bastante. É, assim, fizemos uma estimativa apenas, mas obviamente não vai fugir muito disso. É, nós calculamos, com base num fator de capacidade médio, é, de 40%, considerando que vai entrar. É, solar, por exemplo, com um fator de 30%, às vezes um pouco menos, considerando que vai entrar a uh, termoelétrica com um fator acima de 90%, nós entendemos ali um fator de capacidade médio para atendimento dessa demanda, em torno de 66,5 é, gigawatts. Nesse sentido, passando para o próximo slide, nós temos aqui o que a própria agência sempre tem destacado: né, os processos que nós temos. De outorga solicitada somente até o dia 2 de março, nós temos 210 gigawatts solicitados, em torno ali mais ou menos 85% de solar, 15% de eólica, mas só dessas duas fontes, então, cerca de 210 gigawatts. E nova capacidade até 2032, nós temos 66,5 gigawatts. Nesse sentido, a gente coloca alguns pontos aqui de reflexão, e já vou me encaminhando aqui, esse é o penúltimo slide. Então, essa oferta somente de projetos eólicos e solares é três vezes superior à demanda necessária de novos projetos. Existe, obviamente, uma impossibilidade de absorção né, desses novos projetos por parte do sistema de transmissão. Uh, caso aí é uma estimativa, obviamente mas caso todas as outorgas sejam publicadas até 2024, por exemplo Todas essas outorgas para cumprir os 48 meses teriam que entrar em operação até 2028 para manter o desconto. Alguns geradores, né, muitos grandes geradores, possuem áreas de compliance uh, que eles proíbem. Caso você tenha qualquer uh, risco relacionado a uma possível penalização em função de uma solicitação de revogação de outorga, essas empresas elas proíbem. O gerador de entrar com esse pedido de revogação. E nesse sentido, o gerador, ele, em algum momento, ele vai ficar com outorgas na mão, que ele não conseguiu acesso, ele não vai ter mercado efetivamente, e ele vai ter uma outorga na mão. Na ANEL, a gente sabe que existe, hoje, é, os próprios, o próprio regulador fala, poxa, nos traga o pedido então de revogação. Mas aí entra nessa questão do compliance, onde muitas vezes o próprio gerador vai lá e vai falar, não, mas eu vai passar pela fiscalização, eu não vou pedir. Então a gente vislumbra aqui um risco de uma possível nova onda de judicialização não estou nem falando para agora mas é mais para frente mesmo encerrando apenas então a gente coloca aqui o nosso pedido que está na nossa contribuição é, o pedido é primeiro né, autorizar para as usinas eólicas para os projetos eólicos a devolução das garantias de fiel cumprimento que hoje é um, um objeto ali de é, é, assim, que deixa menos isonômico né, a questão entre usinas renováveis né, eólica e solar para eólica eu tenho, para solar eu não tenho. E também a gente pede que seja permitido aos geradores abarcados na regra dos 54 meses, ou seja, aqueles que solicitaram suas outorgas até o dia 2 de março de 2022, que eles possam realizar a revogação não onerosa de suas outorgas a qualquer tempo, contanto que, e isso é importante, não possuam contratos de uso, né? De distribuição e transmissão assinados, não possuem inadimplências no mercado, né, da parte desses geradores, bem na linha do que está sendo decidido aqui no dia do perdão, e também a solicitação seja feita antes, obviamente, do final dos 54 meses. Eram esses pontos que a gente tinha para trazer e a gente agradece a oportunidade de manifestação. Obrigado. A próxima sustentação será realizada pelo senhor Henrique Silva Reis, representante da Canadian Solar Usinas Holding SA. Bom dia, senhor diretor geral, senhores diretores, diretora, procurador geral, secretária geral. Bom, a apresentação será bem breve, focada é, em discorrer a nossa proposta para geradores do ACR, do mercado regulado, tá? Que é bem simples de fácil implementação e resolve o problema na nossa visão para esse universo de geradores. Em primeiro lugar, em nome da Canadian Solar, é, gostaria de parabenizar a agência pelo trabalho incansável desenvolvido nas últimas semanas, é, bastante célebre e por sua competência é, para estruturar propostas e analisar as inúmeras contribuições no âmbito dessa consulta pública que visa endereçar uma solução conjuntural, é, como o senhor sabe, para essa situação que atinge indistintamente desenvolvedores, e investidores do segmento de geração renovável em especial, a geração solar, fotovoltaica. Nesse segmento, a Canadian Solar Dispensa maiores apresentações. Pode. Ah, tá. Aqui, ó. Maiores apresentações. É, Trata-se de um dos maiores players do segmento no, no país e no mundo, desde a ah, ah, fabricação de equipamentos até desenvolvimento, implantação e operação de empreendimentos a partir de fonte solar fotovoltaica. E é, em relação a, a, ao portfólio da Caneja, são mais de 4 GB. No país, incluindo pipeline, empreendimentos em construção e em operação comercial. Em relação à proposta, principalmente aos quatro requisitos ou é, condições de participação no mecanismo, a Caned entende que três deles se encontram bem endereçados, tá? em especial considerando a última proposta, da nota técnica 21. E até gostaria de destacar que foi acatada a nossa contribuição de converter a anuência da transmissora. Para notificação né, mediante denúncia contratual. Né, já foi um, um avanço considerável. É, mas, é, em relação à a, a, a questão do, da inexistência de contratos regulados, é, nós gostaríamos aqui de é, apresentar, bem, em relação a esse único ponto, é, o, a nossa proposta de, com o mesmo objetivo, né, que, que acredito que seja o mesmo objetivo aqui dessa diretoria. É, para que o mecanismo tenha a máxima eficácia possível e atinja o maior número de outorgas que hoje causam distorção no, no planejamento da expansão, um ajuste simples, tá? um ajuste objetivo, para possibilitar a efetiva adesão, é, considerando a, a, que o ACR ainda mantém relevância na expansão da geração, é, para que é, seja efetivamente possível a participação de geradores do mercado regulado, sem tornar o procedimento mais complexo ou moroso, que é uma das preocupações principais. Que foi relatada na, na nota técnica, ou impactar a adesão dos demais interessados. Tá aí no próprio item 6 da minuta que foi disponibilizada, que trata do prazo de 15 dias, é, a partir do momento em que são apontadas pendências para encargos setoriais e para é, identificação de contratos regulados, que seja oportunizada a resilição unilateral do CCR. E aqui, diferentemente do custo do CCT, uma resilição duplamente onerosa, tá? de acordo com a nossa proposta. Então, seriam aplicadas. É, duas multas, uma contratual de um ano de receita, nos termos da resolução 1009, conforme prevê a regulação, e multa do edital de até 1% do valor do investimento declarado, proporcional ao volume que foi descontratado, unilateralmente, em face, é, referenciada à garantia física e também mantida a exposição involuntária das distribuidoras. Conforme essa fórmula, nós tivemos a oportunidade de apresentar em reunião aos diretores. E também, é, alternativamente, avaliar a possibilidade de antecipar uma rodada do mecanismo existente, o mecanismo de descontratação multilateral, que é o MCSD, de energia nova, para possibilitar a descontratação integral de CCARs com início em 2024, 25 e 26 para geradores que manifestarem interesse é, em aderir ao mecanismo. Aí Só que queria destaca, é, destacar mais um ponto, que em oportunidades em que foram criadas distinções muito relevantes entre a CR e a CL, entendo que não foram experiências muito positivas, queria que os senhores considerassem isso também, como é, GSF ou é, Constraint Off. Né? E aqui nós consideramos também as, as distinções que existem entre esses mercados, esses ambientes, uhum. é, em face da nossa proposta de resilição onerosa, duplamente onerosa, né? como eu chamei aqui na minha apresentação. E para mostrar que seria um mero ajuste simples e objetivo, eu trago aqui o fluxograma que é, foi trazido na nota técnica 21, e né? aqui incluindo, né? na fase, na etapa da ANEL, na etapa de verificação de existência de contratos regulados e de é, eventuais pendências de encargos setoriais, que até o fim desse prazo de 15 dias seja possível a resolução contratual onerosa dos é, contratos do mercado regulado. Daí a alternativa seria antecipar o MCSD, que seria uma questão que eu acredito que seja meramente operacional, mediante determinação a CCE, já temos procedimento para isso, tem regra, então entendo que seria um ajuste bastante simples e procedimental. Muito obrigado, senhores. Obrigado. A próxima sustentação oral será realizada pela senhora Francine Martins Pisni, representante da ES Brasil Energia SA. Bom dia a todos os diretores. Estou para dizer que é um dos maiores desafios da vida falar, resumir cinco minutos de três anos, de uma conjuntura difícil. Mas vamos lá. É, queria trazer na parte do contexto uma adição ao que já foi falado a gente muito tem dito sobre corrida do ouro né não se trata apenas da corrida do ouro Eu sei que a gente não quer mais falar de covid-19 mas a gente tem sim o início do cenário é, desde a covid-19 e tudo o que foi alterado mediante disso para construção dos projetos e para toda a realidade operativa e dos dos geradores de energia. Então acho que é importante destacar, e eu acho que isso já é percebido no resultado da consulta pública, quando a gente passa a olhar os gráficos de pizza, inclusive que na contextualização você não tem uma concordância plena. Há uma parte do contexto, então, que não é só da corrida das outorgas. E isso se agrava quando a gente olha a concordância e discordância quando a gente fala dos cenários apresentados, né? Teve uma alteração de entendimento da ANEL em função da anomalia, como aqui já foi posto, restringiu a possibilidade de ajuste nos cronogramas. E por isso eu vou me ater aqui muito mais à questão da regularização, né, que foi endereçada como para ser tratada pontualmente. Mas a gente acredita aqui que o mecanismo excepcional ele deveria né, ser uma discussão única que possibilitasse não somente né, a liberação da margem de escoamento, mas a adequação da base real de implementação que aí tem muito valor para todo o planejamento setorial, tá? E a regularização nada mais é do que a alteração do cronograma de fato, né? Por conta em risco do empreendedor que assume então uma perda de parte do período da exploração do usina, ou seja, isso sim está na sua matriz de risco e é diferente do excludente de responsabilidade, né? Mas ao mesmo tempo beneficia esse gerador sob a ótica de estágio implante setorialmente, não ter nenhuma penalidade por atraso. Ter sim os cumprimentos de requisitos de governança, que é de extrema relevância para uma empresa listada na bolsa, como é o caso da EES, e até para a continuidade dos investimentos. A gente tem tido recorrentes reuniões com bancos financiadores, porque eventualmente a viabilidade de projetos são contestadas em processos fiscalizatórios, mesmo tendo uma série de investimentos já realizados por conta da não regularização dos cronogramas. Então aqui para gente o que resta claro é que o conceito né da consulta pública de mecanismo excepcional de gestão de outorgas e custes ele deve estar focado não só na liberação de margem né, é, de uma forma independente mas sim é, considerando o interesse de fato do sistema com o objetivo de suprimento de energia elétrica e equilíbrio econômico que é um fator reconhecido pela Anel e tá também na nota técnica né como a finalidade primordial do mecanismo de reduzir os potenciais Efeitos onerosos a todos os usuários do sistema de transmissão, e aqui eu friso que não são só os consumidores, são os geradores, são os próprios agentes transmissores, de forma a inibir, então, a inadimplência e a judicialização. É uma cronologia extensa, mas é só para mostrar que o cenário na tomada de decisão é de fato anterior à corrida do ouro. Então, a gente vê aqui que no caso da companhia, né, para trazer um caso fático, são outorgas que foram emitidas antes da lei. Mesmo após a publicação da lei que teve a corrida do ouro, ainda assim você teve o deferimento de alteração de cronograma sem excludente de responsabilidade, tinha o um entendimento consolidado da agência, inclusive, mais uma vez, né, louváveis consultas públicas falando sobre é, o aprimoramento das regras necessárias para a nova realidade dos projetos, que infelizmente ainda não foi aprovada. Mas com nota técnica lá em dezembro de 21, ainda assim atestando desnecessidade de excludentes de responsabilidade. E nisso a corrida do ouro ali correndo em paralelo. Essas outorgas que não são da corrida do ouro não tiveram qualquer oportunidade de regularizar o seu cronograma dentro dessa trajetória e paralela, onde a gente vê a resolução 1038 lá de agosto de 2022, que apesar de ter né, uma diferença ali na cronograma, onde em fevereiro e março houve uma alteração de posicionamento, é. Não permitindo né, a alteração de cronograma sem excludente de responsabilidade, a 1038 deu essa oportunidade para alguns agentes, mais uma vez, sem é, é, o excludente de responsabilidade. Então, não é um cenário especulativo com reflexo no acesso do sistema de transmissão para muitos dos empreendedores. A gente tem realidades fáticas, mais uma vez, que eu não vou me adentrar aqui, eu só. Queria destacar um dos pontos trazidos na nota técnica. Né? Um complexo ele é de quatro fases construtivas, como o caso de Cajuína, duas já estão é, em plena é, construção, quando a gente fala construção de obra civil, como a gente vê ali na, no gráfico, mas já tem até usinas em operação. E aí, aqui fala que é pouco provável, de fato, que esses projetos. Adiram ao mecanismo, tendo o volume de investimento já empenhado. Mas, mais uma vez, eu torno, em processos fiscalizatórios, esses investimentos de 100 quilômetros em linhas de transmissão, eventualmente, foram considerados né, como uma viabilidade baixa de continuidade do projeto. E aqui, para finalizar e destacar a necessidade de regularização em função do entendimento que um certo grupo teve, a gente vê na nota técnica de abertura da consulta pública e na nota técnica de fechamento da consulta pública é que tinha ali custos com execução futura num volume de 12 gigawatts na abertura, e isso já reduziu para menos de 5 gigawatts, ou seja, mais de 50% foram postergados em função da possibilidade dada pela 1038. Então, custes com execução futura tiveram a possibilidade de cumprir das regras que eram vigentes naquela época e seguem sendo vigentes, tendo 31 de março como data para não impactar o ciclo tarifário. Mas isso foi impedido para os custes é, em execução e esse é o ponto, né? É necessária uma solução para as usinas é, que foram prejudicadas por uma alteração de entendimento. Não estou entrando no mérito tô aqui da necessidade dela ou não, mas elas não tiveram a possibilidade de adequar os seus cronogramas com a realidade fática do projeto. E aí, só para trazer um, um ponto final, para aqui, de boa fé e coerente com todo o processo que a companhia contribuiu, a ESSE manifestou a intenção de, de revogação, mas. Considerando que aqui na consulta pública 15 a gente tivesse a oportunidade de regularização. Então, a exemplo ali: a gente olha a barra de Açul 3.500 KV, há projetos que já estão em operação e de fato não vão aderir a qualquer questão de, de revogação. E sim, seria uma oportunidade para regularização dessas usinas para estar em concordância com o sistema. É, sendo necessária então aí essa avaliação para quem de fato tem um cenário bastante elegível que tem até 31 de março contribuído e de 2022, ou seja, um ano e meio atrás solicitado alteração de cronograma o que não na nossa visão ensejaria nova judicialização, porque eu tenho um cenário de desistência de judicialização, aporte de garantia, como já foi colocada pela colega da Beólica. É, não sendo possível essa solução conjunta para finalizar, o que a gente gostaria de recomendar aqui e sugeria é que fosse determinada pelo menos a reavaliação de todos esses casos de custe é, que fossem solicitados, né, que estão em execução até dia 23 de junho. É, para que eles pudessem ter uma definição e ter uma tratativa da ANEL antes do fatídico dia 30, que é onde tem a entrega do termo de declaração de outras avanças, para maximizar a liberação de margem, que também é um objetivo aí primoroso. Então, só gostaria de finalizar parabenizando pela discussão, é complexa, é difícil e agradecer a oportunidade. Desculpa, obrigada. A próxima ostentação oral vai ser realizada pela senhora Bruna de Marcos Correia, representante da Associação Brasileira de Energia Solar Fotovoltaica e Cabe Solar. Bom, bom dia a todos. É, gostaria de cumprimentar o diretor-geral Sandoval, diretora Agnes, diretor Fernando e diretor Elvio, relator desse processo. Cumprimento a todos também que estão nos acompanhando. É, preciso dizer que para mim é uma alegria e uma emoção muito grande vir à ANEL sempre. É, já foi em minha casa por bons anos e tive muitos desafios, aprendizados e uma admiração muito grande pelos servidores da casa que exercem esse trabalho tão delicado e tão difícil de regular o setor elétrico. É, hoje eu estou representando a ABSOLAR é, justamente em relação às contribuições trazidas no âmbito da consulta publica, pública 15 de 2023. A ABSOLAR, ela representa e promove o setor solar fotovoltaico, armazenamento de energia elétrica e hidrogênio verde, tanto no país como no exterior. É o, em relação à consulta pública número 15, o processo teve início com a emissão da nota técnica número 28, que propôs. É, a criação de um mecanismo regulatório excepcional para a gestão de outorgas de geração dos, e dos custos celebrados por centrais geradoras. É, a abertura, a consulta pública foi aberta no dia 11 de maio. A Bessolar fez a sua contribuição que, de forma sucinta, teve quatro objetivos principais. Aumentar a segurança jurídica do mecanismo regulatório proposto, ampliar o escopo e a abrangência do mecanismo para maximizar a liberação de margem e os riscos de inadimplência e judicialização, mitigar riscos e custos de transações que poderiam se constituir em barreiras para a adesão de geradores ao mecanismo e detalhar os procedimentos e prazos para a implantação do mecanismo. É, a contribuição da Bessolar, assim como a contribuição dos demais agentes, foi analisada no âmbito da nota técnica 21. Essa nota técnica ela propôs um encerramento o desfecho da consulta pública e trouxe algumas recomendações para essa diretoria, que seria a emissão de um despacho para a criação desse mecanismo regulatório excepcional, revogação das outorgas de geração que tenham manifestado interesse até o dia 6 de junho. Devolução de garantias de fiel cumprimento quando aplicáveis e isenção de multas decorrentes de processos de fiscalização, rescisão dos custos, estabelecimento de prazos e etapas de sistemática e definição de forma e procedimentos, também por meio de despacho, para que o ONS faça a adoção da margem a ser liberada pelas centrais geradoras que aderirem a esse mecanismo regulatório excepcional. Quando a gente olha essas recomendações que foram encaminhadas para a diretoria, tem três pontos que nos chamam a atenção e que trazem algumas preocupações para abissolar. A primeira delas é que o mecanismo regulatório excepcional vai ser criado por meio de um despacho. O segundo diz respeito ao prazo para manifestação de interesse, que se encerrou no dia 6 de junho. E o terceiro aspecto diz respeito à definição, também por meio de um despacho, de forma e procedimento para que o ONS faça a alocação da margem a ser liberada pelas centrais geradoras que vierem a aderir a esse mecanismo regulatório excepcional. As preocupações em relação a esses três pontos é justamente o que motiva essa sustentação oral e que motivou a gente a trazer algumas contribuições adicionais nessa etapa de deliberação do processo. O primeiro dele diz respeito à segurança jurídica. Então a nossa percepção é que o mecanismo regulatório excepcional, ele deve ser instituído por meio de uma resolução normativa e não por meio de um despacho. A resolução normativa seria o ato típico para a constituição de uma norma de natureza geral e abstrata, e por isso traria segurança jurídica e eficácia para esse mecanismo regulatório em si. O segundo aspecto diz respeito à extensão do prazo para a adesão. A gente percebe que as manifestações de interesses foram recebidas até o dia 6 de junho, data anterior a emissão da nota técnica que foi no dia 9 e anterior também a deliberação desse processo. E portanto, a gente acha que para alcançar a finalidade do próprio mecanismo, que é a adesão de agentes geradores, seria importante que houvesse a extensão desse prazo. E o terceiro ponto diz respeito ao tratamento regulatório para a realocação de margem. Ainda que a gente entenda que o processo competitivo por margem seja o caminho adequado, para tratar o impasse conjuntural que a gente tem atualmente, que é justamente o fato da quantidade de outorga superar as conexões disponíveis, é imprescindível que a gente tenha uma regulação específica para tratar sobre a alocação da margem que vai ser liberada pelos agentes que aderirem a esse mecanismo. E aqui a nossa contribuição, o nosso pedido é para que seja instaurada uma segunda fase da consulta pública 15, que seja colocado. Para contribuição dos agentes setoriais, uma minuta de resolução normativa que venha regular. Como será feito esse tratamento? Novamente, a gente entende que, se isso for feito por meio do despacho, a gente tem uma série de inseguranças jurídicas e regulatórias. Eu acho que são esses três pontos que a gente queria trazer. Eu gostaria de parabenizar a ANEL, reconhecer o esforço e o empenho em trazer uma solução, uma proposta regulatória para esse tema. E o que a gente tem para pedir é que seja feito isso de uma forma robusta, para que possa trazer essa segurança. Muito obrigada. Obrigado. As próximas duas sustentações orais serão realizadas pelo senhor Pedro Marcelo Dittrich, representante da empresa Casa dos Ventos Energia Renováveis SA e da Ventos de Santa Tarcila Energia Renováveis SA. Pelo fato de ter duas sustentações orais em sequência, felicito que Seja feita com a maior brevidade possível, tentando reunir os tempos. Bom dia a todos, diretores, doutor Sandoval, nossa pessoa. Gostaria de saudar toda, todos os presentes aqui na mesa e na audiência. Na verdade, será uma só sustentação oral. Tá? Eu vou reduzir em uma só, acho que também não é justo com os demais colegas fazer uma sustentação oral mais longa. Então, farei uma só. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar a agência. Né? acho que ela foi muito célere no processamento desse pedido que partiu da, da Beólica, para a criação do mecanismo regulatório excepcional né, da gestão dos custos e outorgas, demonstrando eficiência e a competência da agência no tratamento dessa questão e bem como demonstrando né, a necessária compreensão da importância desse mecanismo para o bom funcionamento do setor elétrico, que atinge uh, distribuidores, atinge transmissores, geradores e consumidores uh, também. Bom, no que concerne uh, aos vários aspectos da solução apresentada pela agência, eu gostaria de destacar dois pontos. A forma de alocação da margem de escoamento que vier a ser liberada e uh, o outro ponto é o cadastro de intenção, né, que é feito até o dia 6 uh, do 6, como condição necessária Uh, para poder participar do mecanismo excepcional de contratação. No que diz respeito à forma de alocação da margem liberada, uh, é necessário primeiramente ter em mente o objetivo desse mecanismo, que é reduzir riscos da inadimplência da transmissão, uh, reduzir a onerosidade ono, one, da, das tarifas e a liberação da margem uh, de escoamento. Tudo isso né, será feito por intermédio da resolução de custos de empreendedores que não possuem um real uh, compromisso né, com a implantação dos seus, dos seus empreendimentos, né, a famosa liberação da margem, né? uh, limpeza da, da base, perdão. O outro lado da moeda desse mecanismo é atrair geradores que tenham esse compromisso de implantação e que contribuam para a redução da onerosidade das tarifas pagas pelos usuários. Pensando nisso, é que gostaríamos de sugerir que o fator considerado na alocação das novas margens não seja somente o de quem chegou primeiro na fila. A nossa sugestão é que outros mecanismos podem ser mais eficientes. Como o novo mecanismo e a, a, e a margem liberada são excepcionais, e aqui numa análise uh, jurídica. Uh, conforme reconhecido pela nota técnica, e, se não me engano também pela pelo voto do, do, do relator, uh, outra sistemática diferente da atual pode ser pode ser utilizada, né, de forma juridicamente robusta, tendo em vista a excepcionalidade dessa dessa medida. Parece nos que primeiro uh, o primeiro elemento de priorização a ser utilizado é o fato do agente e seu empreendimento possuírem contratos. E aqui fica como sugestão com possuírem contratos no ACR. Né? É importante notar que o mecanismo excepcional que a Anel propõe, uh, ao permitir que somente agentes não contratados no ACR possam rescindir seu custe, reconhece a importância de não causar impactos nos contratos do ACR, o que atinge as, muitas distribuidoras que contrataram essa energia. Logo, priorizar empreendimentos com contratos no ACR na alocação da nova margem teria o mesmo efeito dessa, dessa ação que a, Anel, que a ANEL está fazendo, que é de impedir que uh, empreendedores com contratos no ACR uh, rescindam o seu custo. Uh, além do elemento do ACR, poder-se-ia poder -se utilizar como fator de priorização também. Uh, a data de entrada em operação do empreendimento. Empreendimentos com COD mais próximo tendem a, alocar, a colocar seus projetos em funcionamento mais cedo, bem como terão que pagar seus reússes mais cedo também. Vão contribuir de forma uh, anterior aos outros que têm os, os seus CODs posteriores. Dessa forma, contribuirão de forma mais eficiente e mais rápida para que a onerosidade das tarifas pagas pelos usuários seja reduzida. Importante salientar que esses dois fatores não eliminam a utilização da ordem de chegada na fila. Pode-se utilizar, por exemplo, em ordem esses três elementos: contratos no ACR, COD e a chegada na fila e a fila de, de a ordem de chegada. Né? Isso seria, fazendo um paralelo uh, aqui, seria como acontece Uh, no embarque a, uh, da, das empresas aéreas. Né? Primeiro vem, os, por exemplo, os cadeirantes, né? que causam mais problemas, e aqui eu faço um, um paralelo com, com, com a ACR, depois os, os mais idosos, né? e aí eu faço um paralelo com o COD, e depois a ordem de chegada nas filas comuns. Né? Acreditamos que, esses dois, que, se esses fatores forem utiliz, utilizados, atingiremos de forma mais eficiente os objetivos desses mecanismos. Desse mecanismo proposto pela agência. Por fim, a gente gostaria de sugerir também que seja concedido maior prazo, mais alguns dias, para que os agentes apresentem sua intenção de aderir ao mecanismo. Né? Sabemos que os procedimentos de rede estabelecem um prazo para o NS disponibilizar, e esse prazo já passou, era o dia 10. Uh, a sua base de dados consolidado. No entanto, eu acho que a gente teria que levar em consideração e há uma sugestão aos senhores, é que os agentes né, uh, possuíam algumas inseguranças em relação a esse mecanismo. Né? Nós, nós não sabíamos quais eram uh, as regras que seriam colocadas e apesar de ter colocado isso na, na, está de alguma forma isso colocado na nota técnica que deu início a esse, a esse procedimento, Havia, havia ainda dúvidas né, a respeito se, se, se essa adesão seria vinculativa ou não. Assim, a gente considera razoável que esse, é, é, sendo um mecanismo, parece razoável né, que sendo um mecanismo é, excepcional que um prazo extra seja permitido e pode ser um prazo curto, talvez até sexta-feira, alguma coisa assim, porque a, a partir de hoje em princípio nós já saberemos todas as regras. E essa e esse prazo além poderia contribuir para que mais mais agentes aderissem e pudessem liberar mais margem Ok Muito obrigado obrigado pela oportunidade obrigado a próxima apresentação oral será realizada pela senhora Talita Viana Cabral. Representante da Associação Brasileira de Grandes Consumidores Industriais de Energia e de Consumidores Livres, Abrase. Bom dia a todos. É... Ops. Me chamo Talita, sou analista de energia da Abrase e venho aqui primeiramente cumprimentar toda a mesa diretora em nome da associação e a todos os presentes. Bom, a proposta da ANEL é o que viemos hoje representar, principalmente o segmento consumo, que foi correspondente a 11% dos que discordam totalmente da proposta apresentada na abertura da consulta. Bom, a proposta apresentada pela ANEL na abertura tem o objetivo de reduzir as potencialidades de judicialização e a liberação da margem de escoamento, com a possibilidade de rescisão do custe e extinção de outorga sem a aplicação de multas ou penalidades. Sobre esse ponto, primeiramente a Abrace, ela entende que é, o tratamento ele tem que ser dado de forma isonômica entre todos os agentes, ou seja, é, é necessário que a regulamentação olhe a possibilidade de, sim, resolver o problema de forma estrutural, mas que deve-se evitar que, por um lado, evite-se custos é, e riscos para um lado. Ao mesmo tempo que se onere e aumente as tarifas do, do outro lado, e aqui eu destaco os, as tarifas dos consumidores de energia. É, Tratando-se então da proposta, a Abrace, ela quer manifestar que é contrária à proposta da forma como ela foi colocada pela agência, onde entendemos que o tratamento regulatório hoje, apesar de apresentar possíveis melhorias, como já está sendo tratado na consulta 52 de 2022, ele já prevê ali na regulamentação a aplicação de penalidades e o tratamento regulatório para para os agentes que hoje se encontram é, contratados e que descumpram de alguma forma as suas obrigações setoriais. Tendo isso, entendemos também que esses agentes eles estavam cientes quando, quando essa regulamentação foi posta, desculpa, e que anteriormente a esse processo é, isso faz parte da matriz de risco de, dos empreendimentos. Então, eles, essa regulamentação ela deve ser aplicada. E apesar de ser pontuado como uma situação conjuntural, é, então entendemos que deve ser aplicado ainda o regulamento vigente. E caso a agência prossiga com a proposta de aplicação do mecanismo excepcional, nós temos algumas considerações ali que podem minimizar, de certa forma, o impacto aos demais usuários do sistema que hoje estão adimplentes com suas responsabilidades. E a primeira delas é se trata de possibilidade de dos EUCs serem devidos, não só que eles, fosse, eles devam ser pagos pelos agentes até o final do ciclo tarifário, mas que esses agentes sejam responsabilizados pelo pagamento até que novos contratos sejam realizados. E com relação a as multas que seriam devidas por esses agentes, que eles sejam responsabilizados por minimamente ali por 10% dessas multas e ao mesmo tempo que também houvesse uma limitação pelo prazo de dois anos que foi a proposta colocada pela ABRASE na consulta pública desses agentes poderem pedir a outorga na anel novamente para se evitar que esses agentes tragam novamente esse, essa discussão e todo esse processo de novo aqui para a agência e é, por fim nós destacamos também que a ABRASE defende que caso seja aprovada apesar de não ser o ideal para, para nós né como representantes dos grandes consumidores que esse mecanismo ele seja dado de forma excepcional para esse ano, em 2023, e que ele não se repita futuramente, como deram algumas propostas é, no momento da consulta pública, e também não vemos nenhum problema em estender esse tratamento para agentes com cuse com execução futura, ali 2023, 24 e 25, justamente com o objetivo de que se resolva o problema de, de agora e não tenha possibilidade para que ele possa ser Reproduzido no futuro. São essas as considerações, agradeço mais uma vez e tenham um bom, ótimo dia. A próxima sustentação oral será realizada pela senhora Micheline Fecuri, representante da Solatio Energy. Apresados diretores, boa tarde, o meu vai ser bem breve. <laughs> em nome da Solatio Energy. Gestão de projetos solares, quero registrar nossa insatisfação com a inclusão do perdão, ou anistia, para empreendimentos de geração que já tiveram seus custos a, e não pagaram as multas e encargos rescisórios devidos. Não podemos continuar alimentando a firula jurídica de que, no Brasil, até o passado é incerto. Registro nossa posição favorável à proposta contida no voto divulgado pelo diretor Elvio Neves Guerra. obrigado Ok, muito obrigado. E a próxima sustentação e derradeira será realizada pelo senhor Tiago Aragão Soares, representante da, da ABRAT. Bom dia a todos, muito obrigado pela oportunidade de vir aqui sustentar em nome das transmissoras. E o recado que eu tenho para dar é bastante breve. A gente observou esse cenário de, de corrida do ouro, um cenário excepcional, como mostrou aqui a. ANEEL, em termos de busca por outorgas, isso gerou um impacto na transmissão. A gente está vivendo um cenário inédito em que o encargo rescisório, ele supera a inadimplência do encargo rescisório, supera a inadimplência do encargo mensal. Hoje a inadimplência do encargo mensal é da ordem de 70 milhões e a inadimplência do encargo rescisório é da ordem de 200 milhões de reais. E um único usuário representa 160 milhões, esse usuário hoje ele discute administrativamente aqui na ANEEL a cassação da sua outorga e discute também a rescisão do custo que ensejou justamente o pagamento desse encargo rescisório de 36 meses que não ocorreu. A transmissora não arrecadou esse, esse recurso. O reajuste ele se aproxima e a transmissora fez dois pleitos. Fez um primeiro um requerimento para a ANEEL para que isso não fosse descontado no, no reajuste tarifário. Onde a, a Superintendência de Tarifa olha o que foi arrecadado contra o que deveria ser arrecadado. E esse recurso, de fato, não foi arrecadado. Né? Por mais que tenha sido emitido um AVC complementar, é, esse pagamento não foi feito, esse valor, como eu disse, está inadimplido. Então, o pleito da transmissora era que, era que isso não fosse descontado da sua parcela de ajuste. É, foi publicado um despacho ontem negando esse pedido. E a gente apoiava, no âmbito desse processo é, da CP15. Que não houvesse, que fosse expandida a condição de, de adesão a, esse, a essa rescisão amigável para esses usuários que já residiram o custo. Foi uma proposta trazida justamente na abertura da consulta pública. Nós entendíamos que isso poderia ser um incentivo para que esse usuário pagasse o encargo mensal que ele deve, e em contrapartida ele teria a isenção do, do encargo rescisório. Isso não está sendo tratado aqui. Então eu vim aqui colocar o pleito das transmissoras para que a gente possa ter isso tratado nesse reajuste. É esse o ponto, a gente concorda com a apresentação técnica que foi feita aqui na abertura. O encargo rescisório, o princípio dele é indenizar os usuários da rede e essa indenização tem que vir do usuário que causou dano à rede, que é justamente o usuário que reservou um espaço e não utilizou esse espaço na data devida. Então é um ressarcimento que tem que ser feito para um usuário de um usuário para os demais usuários da rede, e não pode recair sobre a transmissora essa inadimplência. Obrigado. Bem, eu gostaria aqui de agradecer a todas as sustentações orais que foram proferidas, também agradecer aí ao cumprimento do horário que nós definimos. É natural, é esperado que em temas... É, Controvérsios em que há muitas sustentações orais, a presidência, para organizar o tempo do debate, limita o espaço de tempo. Então, é uma presságio para próximas reuniões que, que mesma do mesmo sentido. Tragam duas apresentações, uma grande e uma pequena, porque se tiver muita sustentação oral, o tempo vai ser limitado. Então, mais uma vez agradeço aí pelo esforço de, de organizar o tempo. Também cumprimento a todos e todas que se manifestaram eh, nessa sustentação oral e solicito manifestação do Procurador-Geral. Senhores diretores, senhora diretora Agnes, também agradeço todas as sustentações orais que foram aqui realizadas. A Procuradoria não emitiu parecer no caso específico, mas acompanhou o assunto desde a sua origem e tivemos uma grande interlocução com as áreas técnicas e também com a diretoria. É, tem um ponto que foi trazido aqui, que é a renúncia ao direito sobre qual se funda a ação, é, ele deveria ocorrer apenas a, após a aprovação pela ANEL. Essa seria uma forma de se trazer segurança para quem vai renunciar a, um, a, um, a uma ação judicial. É, o, o ponto que está sendo trazido aqui na nota técnica, na minha visão, dá conforto para que é, a renúncia ocorra previamente, porque os critérios, para a adesão são objetivos. Então, não há insegurança nenhuma quanto à análise subjetiva pela ANEL em relação à adesão ao, me ao mecanismo. Outro ponto que foi trazido em relação a, a prior, se priorizar uma resolução normativa em detrimento de um despacho, eu confesso que essa era uma, doutor essa era uma preocupação minha. Eu imaginava aqui que nós deveríamos ter uma resolução normativa, mas fui convencido do contrário, porque na verdade não estamos normatizando um assunto, estamos dando tratamento concreto, excepcional a um assunto já normatizado. Então eh, e o que importa na verdade é que o procedimento eh, de legitimação ele foi verdadeiramente cumprido. É, sobre a regularização da outorga e do custe, também foi trazido aqui de forma muito competente por Francine da S. Há investimentos já realizados e empresas que pretendem é, regularizar essa situação. Imagino que isso deve ser tratado ao seu devido tempo, é preocupação da Procuradoria também, e isso foi externado em diversas reuniões, porque temos ações judiciais. Tratam do tema. E outro ponto, a realocação de imagem também foi trazida aqui, é um ponto extremamente sensível, já foi objeto de diversas reuniões e precisará de ser tratado em regulação da ANEL também. Bem, quero começar dizendo que eu tenho sido é, uma espécie assim, de campeão em sustentações orais. <laughs> Porque, meus processos ou eles são muito polêmicos <laughs> ou são sensíveis e, e, e aí atrás aí a, eu, eu vou até fazer a conta de quantas sustentações orais que eu, eu já <laughs> nos processos veio aconteceram desde que eu cheguei aqui no colegiado eu acho que já está na ordem da tá, centena talvez é, mas eu eu queria fazer aqui algumas observações primeiro agradecendo aqui a a Bárbara sustentação oral representante a Beólica, o, o Henrique, é, que fez a sustentação representando a Canedia a Francine, a S, a Bruna, é, da, representando a Bé Solar, o Francisco, representando a EDP, a Micheline, representando a Solatio, e eu faço referência a esses três nomes porque... É, tive a oportunidade é, de Francisco é, Bruna e Michelini. eu tive a oportunidade de trabalhar juntos e sair da competência de todos no caso Francisco que teve a, a, a grande satisfação imensa satisfação de trabalhar com ele no ministério de Minas e energia é, também agradecer, fazer referência que o Pedro representando a Casa dos Ventos, a Talita representando a Abrace, e o Tiago representando a Abrate. Aliás, o Pedro representando a Casa dos Ventos e uma outra empresa que ela me escapou aqui o nome. É, eu queria é, começar dizendo que uh, eu, eu nunca concordei tanto e discordei tanto das sustentações orais. É, eu vou fazer referência só, acho que eu discordo muito. É, uma delas em relação é, à corrida do ouro. Porque, dito da forma como foi dito, dá a impressão de que a corrida do ouro é um ente abstrato e que nós não temos nada a ver com isso. Quem provocou a corrida do ouro foram os agentes. Me perdoem dizer isso, mas foram os agentes. E especialmente agentes que não tinham, que sabiam. Que os seus empreendimentos não tinham nenhuma viabilidade. Nenhuma. Fizeram isso apenas para obter um desconto, para manter o desconto na uso da, da, da rede. Então, é necessário, com exceção de duas observações em relação a isso, os demais falam como se não houvesse nenhuma responsabilidade dos agentes em relação a isso. Quem fez a corrida do ouro não foi a ANEL. Quem fez a corrida do ouro foram os agentes, em busca de manutenção de subsídio. Então essa é uma que eu discordo frontalmente. A outra que eu discordo frontalmente é de que a anel ela limitou a possibilidade de alteração de cronogramas. Não tem hipótese alguma. E eu falo isso com muita propriedade, porque fui eu que relatei um processo de uma usina que estabeleceu que poderia sim autor, fazer análise de alteração de cronograma, desde que mantido o custe, que depois, durante a discussão no colegiado, foi ampliado para três outras condições para análise de excludente de responsabilidade, sem prejudicar ninguém. Todos seriam analisados, como sempre foi. Todos seriam analisados. Mas se estabeleceu que prioritariamente seriam analisados aqueles que mantivessem o custe, que tivessem licença ambiental, que tivessem iniciado obra e uma outra condição que agora me escapa. Então não houve prejuízo para ninguém. Todos, todos, sem exceção seriam analisados dizer que houve que a Anel causou prejuízo para esses agentes me perdoem não houve prejuízo algum como estão sendo analisados que inclusive depois em decisão judicial a Anel foi estabelecido a Anel e discutido aqui amplamente se deveríamos ou não cumprir um prazo para que a, todas as análises fossem realizadas então que prejuízo foi esse então, vira aqui para dizer que a ANEL prejudicou alguém. Me perdoem. Eu não consigo concordar. É 0% de concordância com isso que foi dito. A corrida do ouro ela foi provocada por agentes que, sabendo, porque me desculpe, não sou eu quem sei da viabilidade de um empreendimento. Quem sabe é o próprio agente. porque era muito fácil, era gratuito, e aí nós mudamos a regra, falando assim, olha, precisa de uma garantia para, ter uma, para, para reafirmar e afirmar a responsabilidade, a responsabilidade daqueles que vão solicitar acesso à rede. Um outro ponto que é, me chama muito a atenção nas né, sustentações orais foi: uma delas foi em relação a dúvidas quanto à adesão ser vinculativa ou não. Não há dúvida nenhuma, isso foi posto, inclusive na abertura da consulta pública. Ela é não vinculante. É. O AC, a relação ACR e ACL são coisas diferentes, as responsabilidades são diferentes. Um deles é compra de energia, que o poder concedente, a ANEL representando ali o poder concedente, compra em nome do consumidor. Então, as responsabilidades são diferentes, sim. Então, nós temos que ter tratamentos diferentes também. É, eu digo tudo isso para é, dizer que, o que eu repito aqui com, com uma frequência, é, às vezes até o pessoal até brinca comigo, porque eu repito demais isso, mas é, é, é verdadeiro, porque eu acredito, e, e, e todos os diretores e a diretora Agnes, todos que passaram pelo colegiado, acreditam que a importância das sustentações orais, a importância disso é porque não é a sustentação oral não é apenas para cumprir um rito ela é também para absorvermos avaliarmos aquilo que vem além da consulta pública além daquilo que vem em contribuições de consulta pública mas aqui também é muito importante aquela hora em que a gente olha no olho do, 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 daqueles que estão representando as empresas E eu quero agradecer aqui muito é, a, a, as áreas técnicas. Quero agradecer aqui as equipes das áreas técnicas que analisaram esse, esse processo. Eu vou repetir aquilo que foi dito aqui muitas vezes, quase todas as sustentações falaram isso. É, da, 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 do quão difícil é né, você regular determinados temas. Né? É, hoje nós temos uma situação que é uma situação real: né? nós temos mais pedidos de conexão do que capacidade de absorção pela rede. E rede de transmissão, eu, eu, vou, eu, eu gosto de usar essa expressão, ela é, ela é tarifa na veia do consumidor. Ela é quando nós expandimos a rede, tem uma receita permitida que ela é paga pelos consumidores. Então nós não podemos ampliar a rede indiscriminadamente, isso tem que ser observado. mas nós temos hoje um problema real. e aqui é uma, a, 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 a intenção aqui é, é, é buscar essa, essa, esse equilíbrio. E eu, eu, eu ouvi muito e já discutimos muito também, aqui eu e o diretor Fernando, em relação à regularização. eu A minha pergunta sempre é a mesma. Por que regularizar? Por que regularizar? Então, esse é o ponto. Nós temos a possibilidade de regularizar cronogramas, desde que tenha excludente de responsabilidade. É tão simples quanto isso. Bem. Eu quero agradecer aqui a, as áreas técnicas, então a STD, e aqui com a presença é, da, do, do superintendente Matar da, e da equipe técnica, né, também o Leonardo, superintendente adjunto, é, o Humberto e os demais que estão aqui, é, o Humberto, que, que foi um dos, dos é, coordenadores desse trabalho. É, a superintendência de ase também com a presença aqui da superintendente Ludmila. acho que eu só estou vendo a superintendente aqui e a str que estava presente até pouco tempo atrás ah tá, tá ali o Denis desculpe Denis está aqui presente também então são as áreas que se dedicaram aqui, nós fizemos um, um trabalho que foi uma consulta pública muito rápida né, porque pela necessidade né, nós tínhamos uma consulta pública muito rápida de 11, 12 dias e com muitas contribuições, eu acho que foram quase 90 contribuições, 89 se eu não tiver enganado e isso foi analisado né, de forma muito é, precisa, pelas áreas técnicas, aí é, eu vou pedir desculpa pelo porque eu acho que eu consumi alguns sábados e alguns domingos da turma aqui, mas é, realmente foi muito preciso. E eu volto é, a falar sobre a questão da da importância das consultas, das, das, das uh, audiências aqui, né, das sustentações orais. É, e eu acho também, que quando eu falo que eu não concordo, que é 100% de discordância em relação a alguns pontos, eu faço referência também à importância da divergência. Porque é na divergência que a gente consegue construir os melhores resultados. É? Porque é, é, na divergência surge a discussão, aprofundamento das questões, e a gente sempre chega ao melhor resultado, e eu, sou assim eu, eu também vou fazer um levantamento aqui de quantas vezes que eu mudei hoje mesmo eu mudei um voto por conta da discussão que se deu aqui internamente já fiz isso inúmeras vezes porque se me convencem de que a, o, o um outro caminho é melhor eu sou sou assim, não tenho nenhum constrangimento em dizer que olha realmente eu tinha razão que é a, a minha o meu encaminhamento não era o melhor é e, a, e, e por conta disso, que eu tenho a impressão que eu vou frustrar aqui muitas, muitos, muitos aqui, inclusive os meus colegas aqui a, de diretoria e a diretora Agnes, por conta dessas das sustentações de que foram feitas e, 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 e independentemente de eu discordar ou não, né, eu fico aberto para depois me convencerem de que eu estou errado. É, eu vou retirar da pauta, porque eu quero reanalisar. À luz dessas contribuições, em todos os aspectos, inclusive na questão da regularização. Eu não concordo, né? preliminarmente, mas nada não significa que, se me convencerem de que deve ser diferente, eu farei isso. Então, eu vou retirar da pauta, diretor Sandoval por conta dessas observações e as contribuições adicionais que foram feitas aqui nas sustentações orais e também eu acho que o que eu vou frustrar mais mesmo são as equipes técnicas né tá todo mundo sorrindo aqui mas depois lá fora vão me bater a besta tá? mas eu vou retirar da pauta diretor não é, bem o processo está retirado da, retirado da pauta pelo relator e, e aí, oportunamente, o processo voltará na pauta no momento que o relator entender adequado. Posso fazer só uma observação pois em relação a isso? Porque nós tínhamos colocado todos os prazos, foram exigos, né? nós tivemos 12 dias, porque a gente tinha uma como, como, como fronteira o início do próximo ciclo de tarif, o ciclo tarifário, né, da transmissão. Mas depois nós avaliamos aqui que. É, não, não, não tem um impacto, ou pelo menos um impacto significativo, porque é, aqueles empreendimentos, a própria área técnica, ao analisar aqueles empreendimentos que se tornam inviáveis para o próximo ciclo, eles são retirados da conta. Então, é, isso não prejudica em nada o próximo ciclo tarifário. Muito bem. Então, é, processo retirado de pauta pelo diretor relator. Solicito ao secretário-geral que, por favor, apregue os dois itens remanescentes da pauta. O item 11, é processo 48.500.0016.99.2023, processo 48, dito 15. Assunto: Requerimento administrativo com pedidos de medida cautelar, protocolado pela Solatio Energy, gestão de projetos solares limitada, com vistas à assinatura dos contratos de uso do sistema de transmissão, custe e dos contratos de conexão CCT referentes às centrais geradoras fotovoltaicas UFV Morro Preto 1 a 40, com conexão na subestação Janaúba 6, com 500 KV, e com vistas à garantia de vaga na fila de acesso de escoamento de energia elétrica no sistema interligado nacional, sim. Diretor-relator, diretora-relatora, Agnes da Costa. E informo que houve a solicitação de um pedido de sustentação oral para este item. Ok, bem, como esse processo estava no bloco, é, com voto disponível para todo desde a quarta-feira passada, é, vou, vou dispensar a leitura né, do relatório e ir direto para a sustentação oral, então, por favor. É, houve o um pedido de sustentação oral, o deferimento também, mas eu fui informado pela minha equipe de, de assessoria que. A requerente ah, estava desistindo do pedido de sentença ah, tá. oral. Tá. Então, é, manifestação da procuradoria. Senhores diretores, é, esse caso a procuradoria não, não deu parecer natural pedido -me de medida cautelar, mas da nossa visão não há um, um, a fumaça do bom direito. Na verdade, é um assunto que precisa ser tratado pela ANEL, inclusive foi é, é uma decorrência da CP 15 então, não, não consigo visualizar aqui a fumaça do bom direito no caso que está sendo é, debatido. Bem, da minha parte, assim como eu já mencionei, o, o voto estava no bloco, então vou dispensar a leitura da fundamentação. Eu acho que é, dá para ler alguns parágrafos. Então, o parágrafo é, oitado, assim, só para passar os pontos principais da análise, o parágrafo oitavo, oito, por favor. Ixi, oito é diferente desse daí é o 9, é 9. Trata-se da avaliação dos pedidos de medida cautelar protocolados pela Solátil, que visam cautelarmente obter a assinatura de contrato de uso do conexão no sistema de transmissão, referentes às centrais geradoras fotovoltaicas Morro Preto 1 a 40, com conexão na SEJA na Uba 6 e a garantia da sua vaga na fila de acesso de escoamento de energia ao SIM caso venha cessar a restrição na região dos empreendimentos, ambos até avaliação do mérito de seu requerimento administrativo, quanto à assinatura dos contratos custo-cct das respectivas usinas. Destaco que irei tratar neste voto apenas então, isso que eu acho importante. tá? Apenas os pedidos de medida cautelar interposto pela Solatio. A avaliação de, do método relativo ao requerimento administrativo com vista à assinatura dos contratos das UFVs já está sendo conduzido pela Superintendência de Regulação do Serviço de Transmissão e Distribuição de Energia Elétrica, que, inclusive, realizou consulta ao ONS quanto aos apontamentos da requerente de seu pleito por meio é, do ofício. Espera um, aí. É, aí eu vou pular para o 13, o 13 por favor, aqui. Cumpre esclarecer que a Soláti se alterou seu pedido cautelar ao longo da instrução do processo, de forma que seu pedido cautelar vigente se refere à garantia de sua vaga na fila de acesso de escoamento de energia, caso as restrições apontadas na, lo na localidade dos empreendimentos sejam cessadas. Por essa razão, encaminho decisão pela perda do objeto do pedido de medida cautelar inicial, com vistas que é o pedido anterior, né? Com da assinatura dos contratos é, de uso de conexão. De uma, da, da UFV Morro preso 1 a 40, uma vez que a própria requerente indicou não ter mais intenção é, é, essa intenção. Quanto ao pedido de cautelar é, atualizado, a Solat requer a garantia de que o seu acesso seja avaliado de forma prioritária, caso as restrições apontadas na localidade de acesso e conexão dos empreendimentos sejam cessadas, até a avaliação final de médicos e requerimento, quanto à assinatura dos custos CCT das usinas. É, é para aí? Uh, o parecer de acesso. Ali no 17. O parecer de acesso é, permanente. Pode só ver se isso mesmo, que eu estou lendo aqui, é uma coisa diferente. É, o parecer de acesso permanente das UFVs Morro Preto 1 a 40 foi emitido pela ONS com a conclusão de inviabilidade do escoamento de geração de, de, de energia para as usinas por tempo indeterminado. Tanto em condições normais quanto em situações de contingência, tendo em vista a indisponibilidade de solução estrutural definitiva pela EPE, até o momento, para solucionar as sobrecargas identificadas identificados sistemas, as quais serão agravadas significativamente com a geração dos UFVs. Aí está transcrito esse pedaço do parecer. E depois, eu acho que é o item é, 22, deixa eu ver um que começa com importante frisar. Desce aí. Aqui, importante frisar que é o 23, aqui é também. Não é. é importante avisar que o, o artigo 2, segundo, né, segundo do decreto 2655 de 1998, estabelece que o livre acesso se dá mediante a pagamento de encargos de, de uso do sistema de transmissão e nas condições estabelecidas pela ANEL. Dessa forma, conforme destaquei, as condições de acesso estão estabelecidas nos procedimentos de rede, de forma que o acesso é livre, desde que viável sistematicamente. Se assim não fosse, o parecer de acesso poderia ser dispensado do processo. É somente com o parecer de acesso, testando a viabilidade daquele acesso que o empreendedor pode prosseguir com a assinatura dos custos. Um, para posterior pagamento dos encargos em troca de disponibilidade de instalação de transmissão. É, ademais ressalto que nos termos do normativo o submódulo 7.1 dos procedimentos de rede, a análise das solicitações de acesso é realizado de acordo com a ordem cronológica do protocolo de sua entrada no INS. Então conforme informações é obtidas junto ao operador constata-se que a localidade das UAS é de acesso Uh, localizado no norte de minas Gerais, são regiões de forte disputa por margem de escoamento já houve emissão de outros pareceres de acesso naquela região para acessantes diversos com a mesma conclusão de viabilidade do escoamento inclusive de geradores que solicitaram acesso em data anterior à solar conforme indica uma tabela na sequência é, e aí yeah, daí então, aqui mostra então tem outros que foram negados então a, a preocupação é um pouco sobre isso né? então é, sobre esse pedido de ter uma prioridade nessa fila, nesse mesmo lugar onde outros a gente é, já teve esse tipo de negativa também é, por parte do ONS. Em face do exposto, em avaliação sumária, né, gente? Isso aqui é só da cautela Não identifiquei elementos que pudessem dar a sua o direito de ter garantia, é, garantida sua vaga na fila de acesso, caso cesse a restrição de escoamento da região. Os regulamentos foram todos cumpridos pelo ONS. É, ao longo de sua instrução pela missão de parecer de acesso do FV em tela. Ademais, a garantia da, de vaga na fila de acesso não tem previsão na regulamentação vigente. Portanto, não se trata de um direito, como não há um direito a ser preservado, mas um pedido de garantia de prioridade. Não é que se falar em probabilidade de direito dessa forma em sede de cautelar, não vejo aqui é, configurada a fumaça do bom, do bom direito que por si só em de deferimento do pedido. E aí, depois, adicionalmente, destaco que não há elementos que se né, o período de perigo de demora, outro requisito indispensável. A Solatina não demonstrou em seu pleito os elementos que pudessem caracterizar dano iminente ou de difícil reparação em se conceder tal direito a requerente até a avaliação de mérito do seu requerimento administrativo. É, e depois, eu acho que a gente pode passar acho que, para o dispositivo. Por fim, deixa eu ver, é isso mesmo. Por fim, oportunidade de destacar que está em trâmite na agência discussões, processos distintos relacionados à alteração no regulamento de acesso de geradores ao sistema de transmissão, em que foram abertas consultas públicas para obter subsídios acerca dos temas. A consulta pública 52, em que foi aberta a segunda fase de CP com o intuito de discutir, pode descer, a respeito da análise do impacto regulatório acerca. É, do acesso à transmissão no cenário de expansão dos geradores eólicos, fotovoltaicos e a consulta pública 15, com vistas a obter subsídios a respeito da proposta de tratamento excepcional essa que a gente trata hoje, né, na gestão de na na outorga de, de geração e dos contratos de uso dos sistemas de transmissão celebrados é, por centrais geradoras. Então, entendo portanto que a discussão relativa à alteração de critério da ordem de avaliação das solicitações de acesso deve ser tratada no âmbito dos processos supracitados. É, então é isso assim vou ler o dispositivo, né? Então diante do exposto o que consta do processo 48500.001699 de 2023.15, volta por declarar perda de objeto do pedido de medida cautelar protocolado pela Solatio, com vistas à assinatura de, de custe e CCT é, por exaurimento de finalidade e, não, e negar provimento ao pedido da medida cautelar protocolado pela Solatio, com vistas à garantia de vaga na fila de acesso de escoamento de energia no sistema interligado nacional em discussão a matéria esse processo como também o anterior eu tinha sinalizado já pedido de vista e acho que o meu comentário para reforçar esse ponto é basicamente que não houve a deliberação do item do item anterior que tem um impacto direto neste caso como também no anterior no próximo que é exatamente na medida em que havendo liberação de margem pedidos de parecer de acesso que foram negados né, poderiam ser revistos e poderia haver o espaço nessa para esse caso ou outros que, que poderão vir futuramente então é, nesse, nesse princípio por essa, por essa razão é, eu sinalizei é, pedido de vista no, nesse caso e no, no próximo uma vez que eu entendo que há uma correlação direta com a deliberação que acabou não acontecendo que é o caso do voto que foi retirado da pauta. Então acho que esse é o meu só um comentário. comentário, né? A minha dúvida assim é porque no fundo é só o, é só cautelar que a gente está negando, né? A Análise do mérito do pedido vai continuar ocorrendo, né? Então eu acho que era um pouco esse olhar. Eu tinha um pouco essa preocupação com a relação do processo do Elvio também, é, mas justamente a gente acabou nem deliberando, é, né? Então. O é porque esses processos na realidade de fato é uma cautelar, é, como nós estamos falando de desses espaços que estão na rede. Eu não, os processos e a continuação dos pedidos no âmbito do INSS eles continuam. Então, fazendo aqui um, um exame prospectivo, vamos supor que o processo tivesse sido deliberado hoje, o anterior, que foi retirado da pauta, e houvesse a liberação dessas margens. Deve haver uma quantidade de pedidos lá no INSS diversos pedidos de parecer de acesso. Então, é, na medida em que isso demoraria na, na análise do mérito, poderia haver outros pedidos que se fossem processados e ocupasse a margem. Então essa foi a preocupação que eu tive assim primeiro também de uma forma muito superficial. É, Sandoval, porque realmente eu não compreendi. Porque para mim se tem sem interferir no mérito de pedir visto ou não, mas se tem um pedido de vista, isso na prática temporalmente significa negar o pleito cautelar. É, só para entender o, o a rácio por trás tá. de pedir vista, porque se nesse momento nós apreciássemos e concedêssemos a cautelar, efetivamente o agente ele seria o primeiro da fila, como ele quer. Se nós negássemos, sinalizaria para todos os demais agentes que isso aqui não é um instrumento válido. Entendi. Então de vista é porque eu não estou compreendendo qual que seria o objetivo. Não acho que a ideia da, do pedido de vista nesse caso especificamente que entendo que há uma uma interferência do processo antecessor. Então vamos lá me fazendo entender vamos supor que fosse avaliado a neste momento aqui esse processo e fosse concedido não vejo pelas razões trazidas pela relatora que há elemento suficiente neste momento para haver é, o deferimento do pleito. Entendo que, havendo o julgamento do processo que saiu da pauta, e não estou antecipando nenhum julgamento aqui também, e havendo a liberação desta margem, entendo que há o, o direito pelo agente, porque, primeiro, a avaliação da nota técnica ela traz uma. Uma situação de que pareceres de, de acesso que foram negados deveriam ser reavaliados pelo INSS. Então, nesse momento agora, se negaria o pedido, claro, iria para uma, para uma discussão de mérito, que poderia demorar não sei quanto tempo. E no momento que fosse trazido, poderia-se, por uma questão fática, emitisse um novo parecer e a margem estaria ocupada. Essa foi a não, preocupação. Tudo bem. É porque eu até pediria aqui, se o Leonardo, o superintendente adjunto, pudesse me esclarecer. Pelo que eu compreendi, da nota que fechou a consulta pública 15, tem ali um universo dos 11,78 GB de MUST que teriam sinalizado o interesse. Perfeito. O maior, o maior quantitativo, ele seria da ordem de 1,7 gigas. É Janaúba, Janaúba 3. Isso. Ele está pedindo Janaúba 6. É. Então, penso eu, não sei se é possível esclarecer, que esse pleito da Solatio, em nada ele dialoga com os 11,78 GB da consulta pública 15. Acho que o Leonardo pode esclarecer, mas eu não conheço aqui a topologia da, do sistema elétrico, do subsistema elétrico local, mas eventualmente poderia haver uma. Enfim, tem que ser feita uma análise mais, mais detalhada. É, boa tarde a todos. É, eletricamente, diretor Fernando, está é, tudo na mesma região. Então, muito provavelmente, quase 100% de certeza, tem interferência na região toda de Minas Gerais, eu diria ali, são 3,5 gigas no escoamento, né, da a margem que sai ou entra ali interfere em todo mundo que está ali na região. Não, minha pergunta é só, foi a, é a seguinte, seguinte. minha pergunta foi a seguinte, a pergunta foi seguinte, a cautelar que está sob apreciação da diretora Agnes, de respeito à subestação Janaúba, 6. 1,7 giga de muste que poderia ser objeto da consulta pública, de respeito à Janaúba, 3. Se eventualmente, aí sendo prático e concreto, é. se fosse deferida a cautelar, que está sendo pedida pela Solátil para Janaúba 6, seria possível ele ter acesso ao primeiro lugar da fila para Janaúba 3? Pelo pedido dele, ele pede para ser o primeiro na fila, não né? Janaúba 6. Não, mas aí é a análise do sistema. Então ele teria, ele estaria furando a fila. Eu não sei exatamente como ele fez a, a solicitação, né, textualmente, se você pode haver alguma imprecisão. Mas a análise de escoamento que o operador vai fazer é verificar o sistema como um todo né, e a injeção desse montante de uso ali no ponto, já na OBA 6, porém com, com a visão do sistema. Então, tem muita relação elétrica nesses pontos ali. Tá? É, é, assim, a, dito, mot... de, dito de outra forma, é, isso depende muito da topologia. No momento que você libera uma margem em um local há uma redistribuição de fluxo e pode, eu, de fato, não tenho elementos aqui para dizer qual seria a, e o impacto dessa, dessa, dessa influência. É, doutor Matar, pois não. Só para explicar, senão, ah, ah. Ah, doutor Fernando, a Janaúba 6 não é uma subestação de transformação, ela é simplesmente uma subestação de barramento e chaveamento. Ela é uma extensão de Janaúba 3. Não tem transformação em Janaúba 6. Então, por que, que a empresa, que tem 2GB de capacidade instalada, formula um pleito que é literalmente. Trata. Está é, na fundamentação do voto da diretora Agnes. Trata-se da avaliação dos pedidos de medida cautelar protocolados pela Solatio, que visam cautelarmente obter 1. Um, assinatura de contrato do uso e conexão ao sistema de transmissão referente às centrais geradoras fotovoltaicas Morro Preto 1 a 40, com conexão na subestação Janalba 6. Eletricamente falando... Sandoval, pô, é. vamos compreender. É. Nós estamos apreciando um pleito. no. no oi? Esse é aquele que ele retirou, né? Não é esse, né? É, não, esse ele, ele, é, ele adapta. Ele depois garantir, e depois ele a ele garantia a fila, da sua é? vaga na fila de acesso, com de energia, caso venha acessar a restrição na região do empreendimento, ambos até a avaliação do mérito do seu requerimento administrativo, quanto à assinatura dos e contratos. não é específico sobre a fila em que lugar é essa fila, isso assim, é genericamente a fila. Aí eu não sei se é justamente com essa. Mas aí que está. Nós não podemos interpretar o pedido. Isso, não, não é? O, o pedido ele é referente à substação Janaúba 6. Se efetivamente, a nossa preocupação é em relação ao que está no âmbito da consulta pública 15, que sinalizou em termos de adesão inicial, de sinalização de adesão, 11,78 Giga e o que nós temos, o maior ponto de conexão que ficaria disponível é Janaúba 3. Veja, uma coisa é a gente analisar o pedido e entender que tem direito ou não a se colocar como primeiro na fila naquele ponto de conexão. Adianto meu ponto de vista, é um absurdo. Um Só pensando é assim, eu, isso aí, a gente, eu analisei muito mais em assim, qualquer ponto de conexão. Isso. Não estou entrando nesse vértice. Exato, é, é, é um absurdo. <laughs> Agora, se nós vamos de um ponto de conexão em particular para todo o sistema elétrico, ou seja, aonde puder se conectar, ele é o primeiro da fila. É, eu, ac, eu acredito até que aí, a, não, aí tem mais razão ainda, não querendo discutir a consulta pública 15. O que nós deveríamos fazer em termos de encaminhamento futuro com os pontos de conexão que seriam liberados? Porque, do contrário, nós vamos ficar aqui soterrados de pedido de, eventualmente, alguém ter acesso a novos pontos de conexão, seja lá onde for. Então, o meu ponto aqui é: se a preocupação é consulta pública 15, o que nós temos em termos de expectativa é 1,7 GB de Janaúba 3. O pedido se refere a Janaúba 6. Uma coisa não conversa com a outra. Agora, se vai extravasar isso e vai além, se vai levar em conta todo o sistema elétrico, eu confesso que aqui seria importante, entendo a lógica do pedido de vista, mas dá uma sinalização clara de que esse tipo de pedido ele nem mereceria ser apresentado, porque do contrário nós estaremos frustrando tudo aquilo que é o trabalho que nós estamos tentando fazer para poder liberar margem. E se liberar margem com alguns pedidos que são apresentados aqui na agência para furar a fila? Do que, que vale, então, nós fazemos a, o mecanismo excepcional de gestão de outorgas e de custos. Eu acho que esse era um pouco o meu ponto. Eu trouxe... ah, Desculpa. Claro. É, desculpa. É, só para deixar muito consignado aqui é, o meu entendimento. Eu não estou dizendo, e aí deixar muito claro, que o pedido que está sendo feito para a Janaúba 6, eventualmente após a, a liberação, a, a, a deliberação do processo aqui. Que a empresa poderá se conectar em Janaúba 15, 16, 17. Não é isso. O que eu estou dizendo é que, e aí eu posso afirmar, eletricamente falando, eletricamente falando, se você libera esse montante que foi afirmado lá em Janaúba 3, poderá liberar a margem em Janaúba 6. E o pedido que está sendo feito não é para Janaúba 3, 2 ou 1, e sim para 6. Então, veja que. A sua preocupação, ela é a minha também. Não estou aqui dizer que, em liberando 3, 4, 5 GB, em qualquer lugar a empresa terá preferência. Não. O pedido da empresa, no parecer de acesso, foi em Janaúba 6. Se ao fim dessa discussão, que, que vai ser feito, liberou em Janaúba 3 e a liberação em Janaúba 6 de margem é zero, o pedido está completamente denegado entendeu então assim só fazer o seguinte a sua preocupação está correta e eu não estou aqui a dizer e eu acho que o pedido posso até olhar depois com detalhes mas não é quero ser o primeiro da fila em qualquer lugar do Brasil não é isso ele está dizendo ele está dizendo não ele está dizendo que em Janaúba 6. e a minha interpretação é caso haja após a discussão de liberação de margem liberação de margem em Janaúba seis Seis, este pedido, como os demais que foram feitos e eventualmente foram negados, na ordem cronológica de pedidos, devem ser apreciados. Porque veja, hoje você. Vou, vou, vou voltar aqui, será um mês, ou dois, ou três, ou seis meses. Tiveram cinco pedidos em Janaúba, seis negados. Da empresa requerente, de mais quatro ou cinco empresas. E todos foram negados. Depois dessa discussão, se libera a margem. Por exemplo, por hipótese, 2 GB na subestação de Janaúba, 6. Tem um primeiro pedido que foi feito de empresa A, B, C e D. Se essas três empresas, refazendo o parecer de acesso dela, ocuparem a margem, eu estou entendendo que esta última empresa não há mais margem. Então, é, esse é o raciocínio. Entendeu? Eu estou concordando com o raciocínio. O que eu estou questionando é a agência reguladora. Proporcionar a oportunidade do agente se valer dessa ferramenta. Por quê? Não tem como. Não quero discutir a consulta pública 15, mas não tem como. Uma das contribuições foi no sentido de elencar critérios para quem poderia estar habilitado a ocupar margem. Contrato na CR, proximidade do ponto de conexão. E a própria fila, que é o critério atual. Ou seja, nós vamos fazer, eventualmente, duas filas: a fila tradicional no NS, e a fila daqueles que apresentaram primeiro o pedido de prioridade na agência. Por isso... Qual então, é a os... fila do INSS? Que hoje só existe uma fila. Ué, que está aguardando que... o parecer de acesso para poder ser autorizado o acesso ao ponto de conexão, tá. autorizado com restrição ou negado. Tá, perfeito. Então, essa é a fila que existe atualmente. Mas se nós entendermos que é uma ferramenta adequada alguém apresentar um pedido de cautelar para ser o primeiro da fila ou o segundo da fila, nós teremos a criação de uma outra fila, que é a fila perante a agência de todos aqueles pedidos de cautelar. Entendi, isso... mas o, o ponto que eu estou defendendo, só para, bem, pedir, nós vivemos na democracia, todo mundo pode pedir o que quiser. Sim. O que eu estou a dizer, lastreado nas conclusões da nota técnica, é claro que ainda serão apreciadas pelo relator e pelo colegiado, mas há um encaminhamento lá, no sentido de que os pareceres de acessos que forem negados, seriam revistos à luz da margem que foi disponibilizada. Ah, essa empresa está pedindo preferência. Eu concordo, não há, porque senão cada um que pedir primeiro leva preferência. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que nem sei a, conclusa, a, a situação de fila que está atualmente na subestação de Janaúba 6. O que eu estou a defender é que, se depois dessa, dessa deliberação, Houver liberação de margem nessa subestação, se revisitaria quem fez os pedidos. E tô, dei o exemplo por hipótese. Se esta empresa é a primeira da fila e liberou margem suficiente para ele, então vou, vou pensar de outra forma. É, liberou a margem lá. E aí nós estamos discutindo o mérito aqui com, com desse caso. Outra empresa vai lá e pede. Ela leva à frente da margem. Entendeu? Sendo que o, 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 nós estamos a resguardar o direito, e aí vem o seguinte: quando a empresa foi lá e pediu, ela pediu a margem, não tem margem, está negado. Só que nós abrimos a margem. E aí, penso que o modelo mais correto é revisitar todos que estão nesta fila, pelo menos é minha avaliação, e se avalia o pedido de cada um. Face a liberação da margem que ocorreu. Eu tô, Mas eu isso tá outro não, eu é outro processo. Eu estou concordando com a ideia, só que, veja, eu parto de alguns pontos. O primeiro, uma incerteza. Teremos margem? Não sabemos. Perfeito. O segundo ponto, se houver margem, como iremos alocar a margem? Vai ser o primeiro que está hoje na fila, depois de todos aqueles que tiveram pareceres favoráveis, pareceres com restrição e pareceres negados, e ele está lá em primeiro. Porque nós que devemos delimitar como é que vai ser o tratamento da fila. Correto. Ou não, ou vai abrir um novo, uma nova inscrição, ou vai fazer o leilão de margem, que é outra opção que também pode ser o caso. Nós em definição um, a margem. E aí se mas define, define qual critério é, de ocupação eu tentando, da margem. É, é questionar o racional. Em definição 1, um, teremos margem? Não sei. Se tiver margem, qual é o critério? Também não sei. Terceiro ponto. Você está querendo uma certeza. O agente que pediu uma cautelar ele vai ficar com a pretensão de ser o primeiro na fila. E é isso que eu estou tentando aqui. É, já está adiantado que vai pedir vista, mas nós estamos na etapa de discussão ainda. Fazer com que o diretor geral ele entenda que a sinalização que nós daríamos seria absolutamente equivocada, porque nós estaremos sinalizando que os agentes poderão vir aqui para pedir margem antes, é, pedir um lugar, o primeiro lugar na fila de margem antes de sabermos como é que vai terminar a consulta pública 15. E qual que vai ser o critério para alocar, alocar eventual margem? Essa que é a minha preocupação. Eu acho que é a minha também, Sim. Fernando. E até no voto eu tra trouxe exatamente isso: que essas discussões estão sendo feitas no âmbito dos outros processos. É, e aí, até sem querer, né, como a gente não fez a discussão do processo do Elva e da consulta pública, mas assim, dos pontos trazidos, eu sei o quanto que o Fernando está preocupado com a questão da regularização, mas para mim o que me preocupa mais é, mesmo na questão da liberação é, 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 da margem, margem. de fomento. Qual é o critério para é, Qual é o critério? Que daí eu acho que, justamente, a gente recebeu hoje vários inputs e aí depois eu estou super. À disposição, é para a gente conversar, porque no fundo eu acho que a gente tem que trazer encaminhamento sobre isso, porque essa é sempre a questão. E aí, para voltar para o caso concreto, no momento que a gente sinaliza. É, é, não tratar, ou, ou bem, pedir vistas, ou não tratar da questão da cautelar, a gente cria um incentivo para outros virem aqui, pedirem cautelar para serem o primeiro da fila. E assim, a gente nem sabe qual vai ser o critério. Então, assim, o critério vai ser decidido no mérito. A gente não está tratando no mérito esse processo, ele vai continuar na área técnica. No momento que a própria área técnica propor uma solução, óbvio, que, né, que, o que for acordado né, com os diretores e o diretor relator, a gente tem uma solução. E aí ele sim, ele entra na regra como todo mundo. Por que, que a gente vai dar um tratamento diferente? É, é, veja, é, o, o instrumento da cautelar, e aí eu já externei a todos os diretores, eles acompanham, eles estão praticamente superando os pedidos de requerimentos formais aqui na agência. Isso, temos um caso aqui, mas há diversos outros casos, sobre a relatoria dos diretores aqui, onde há os pedidos de cautelar estão se multiplicando. Concordo que esse não é o melhor dispositivo, já conversei com, com os diretores para nós é, direcionarmos outros, outra forma de tratar os temas, como é a nossa governança na agência. Entra o pedido, vai na unidade técnica, a unidade técnica instrui, sorteio o diretor, o diretor traz para a discussão. Então, temos aqui um caso que é, não. Este caso, como todas as dezenas, eu diria até centenas, que estão acontecendo hoje no, no colegiado e que nós temos que tratar. Agora, é, o caso concreto aqui, de novo, eu tenho entendimento respeito à posição do tanto da Agnes como também do Fernando, mas entendo, e de novo, não estou a dizer, não estou a dizer pedir, olha, por exemplo, está se pedindo regularização de cronogramas que nem constava na consulta pública. Então, quando a gente fala de do que, é que tá, do que é que é de questões que não deveriam estar acontecendo, este caso é um caso concreto. Mas estamos discutindo, estamos discutindo. Então, neste caso aqui, o que eu estou querendo colocar é há uma percepção, uma percepção de que um processo que não foi deliberado pode é, atrapalhar ou prejudicar um agente. E é nesse sentido que este caso eu estou trazendo, estamos discutindo, e o caso posterior, que é também o próximo item, que eu entendo que se nós estamos encaminhando uma solução para tratar ocupação de margem, liberação de margem, critérios para ocupação de margem, é possível. O Ministério, como todos nós sabemos, está aguardando a avaliação da agência, neste caso, para decidir como ocupar essa margem. Ela pode ser a fila que está lá no INES. É um, é um caso. Nós podemos aqui decidir, olha, por exemplo, eu até ia trazer, tenho compartilhado com os diretores, é, que é, tanto a legislação da Inglaterra como da Alemanha está com um problema muito parecido com o nosso. E no caso lá da Inglaterra, o próprio regulador está decidido qual projeto vai ser vai ser é, dado encaminhamento ou não. Ou seja, ele faz definir um critério lá, falou, olha, eu. A empresa tem o um custo assinado. Fala, olha, você tem os dois custos assinados. Eu, regulador, acho que o seu projeto é mais viável que o dele, mais viável que o dele. Então, o seu projeto eu vou cancelar. Aqui, dada a segurança jurídica que nós temos, é impensável fazer. Por isso é que nós estamos dispondo de esse elemento voluntário de que cada agente faça a sua análise de risco e decida se vai manter ou não o seu projeto. Então, assim, eu acho que sob o ponto de discussão, vale como vale também a discussão que foi feita no processo é, anterior, é, de, a empresa está pedindo para ser a primeira da fila. Eu não estou dizendo aqui que isso será concedido, em absoluto. Essa é uma avaliação que vai ser feita é, depois aqui pelo colegiado. O que eu estou a dizer é que, como, é, como técnico e como engenheiro, eu sei que se você eletricamente tem um, um ponto dois pontos muito próximos, poderá haver influência de um e outro. Isso é intuitivo, e não é nem só intuitivo, isso é, isso é, isso é, é científico. Você redistribui os fluxos daquela região. Então, aguardar essa decisão, verificar, houve liberação de imagem em Janaúba 6? Não. Qual é o pedido? O pedido vai ser feito? Vai ser negado. Tá, mas ah, não, mas da mesma ou... forma. É, e se mas... houve, e se houve é, liberação. A é assim, Aí nós vamos suspe... segurar a cautelar até eventualmente ter margem, de vocês, para apreciar e negar ou não, quando o, o instrumento ele já está fazendo com que tenha uma burla à fila antes de ter uma regra pós. Mas não posta. Tem burla na pela, fila... pela, pela ordem eu, eu não consigo... Pois não, pois não diretor. É, veja só, nós estamos aqui. Se nós estivéssemos em votação, é, não caberia a discussão do pedido de vistas. É. Perfeito. Então, por que, que nós estamos discutindo se pode ou não pode ter um pedido de vista? Nós não estamos discutindo isso, não, diretor. Estamos, estamos, sim. Não, não, não. não diretor Fernando, o que você colocou inicialmente, falando assim, Falei que eu mas você vai pedir. De vista. Ok, mas nós estamos discutindo se cabe ou não cabe um pedido não, de vista. Não, não, não. Não, não, não eu não, entendo que não, sim. Não. Eu, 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 eu gostaria de, de, de manter a minha, minha, a minha fala, porque veja só, se tiver nós estamos até agradeço viu agradeço porque já está me ajudando muito na discussão lá da, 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 da CP15 mas veja se o diretor Sandoval faz um pedido de vistas ele ele, ponto fez. acabou discute não se discute mais então mas ele já fez? aí não. está sendo, está sendo discutido se cabe ou não cabe um, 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 o diretor pedir vistas não vamos organizar não, não. as coisas aí a, a etapa de deliberação ela compreende discussão. E votação. Sim, mas a, a discussão votação... iniciou, diretor Fernando, porque você questionou o eu seu. porquê. Que... Eu, falei, eu falei que eu respeito o pedido de vista. Mas, mas colocou em discussão se cabia ou não cabia, não, porque não, não, não ia não, ter não, efeito não. sobre a cautelar. Diretor Elvio, eu não questionei o cabimento. O que eu falei foi: vou chamar a atenção quanto ao ponto que eu defendo, que seria a ferramenta da cautelar. Estamos no ambiente próprio, estamos numa etapa de discussão. Se, ao final, vai ter o voto de cada um de nós. E vai ter um pedido de vista, é consequência da outra etapa, que é o de votação. Para mim, o que, que nós estamos fazendo aqui, independente de ter pedido de vista ou não, se nós entendermos que é possível ter uma cautelar para um agente buscar o primeiro lugar na fila regulatória, nós, enquanto agência reguladora, estaremos sinalizando a todos os demais de agentes que eles têm que vir aqui e pedir um lugar na fila. Vimos essa história acontecer. No plano judicial, Luiz Eduardo, lembra? Eu estava no grupo de atuação prioritária do GSF. Não à toa tem GSF primeira fase, GSF segunda fase, GSF terceira fase. Vamos criar aqui: custe primeira fase, custe segunda fase, custe terceira fase. Por quê? Porque, eventualmente, vai ser dado um tratamento no plano da agência reguladora para apreciar um pleito de um agente ter a possibilidade de ser o primeiro na fila, caso haja margem. Se vai ter pedido de vista ou não, vai entrar na fase de votação. Na etapa de deliberação, de discussão que nós estamos tendo, para mim, seria um equívoco, seria um erro, seria um retrocesso, seria uma péssima sinalização nós darmos atenção, mais do que nós já estamos dando, a um pleito desse tipo. Porque nós estamos fazendo com que a gente tenha um comportamentos oportunistas de vir aqui na agência pedir para ser o primeiro lugar na fila. Ponto de conexão é um bem escasso. Estamos sinalizando aqui, basicamente, farei a pouca meu, meu pirão primeiro. Venham para a agência reguladora que aqueles pedidos que forem apresentados de cautelar não vão ser apreciados, pode ser eventualmente deferido ou pode ter pedido de vista e, no momento próprio, se tiver margem, nós vamos apreciar e pode ser que você tenha legitimamente a expectativa jurídica e regulatória de ter o primeiro lugar na fila. Não é isso que nós devemos fazer. Então, em síntese, você concorda com o encaminhamento da diretora Agnes? Negar a cautelar. Você concorda ou discorda? Eu, eu concordo, mas na fase de discussão eu não tenho que me ater a concordar ou discordar. Não, ok, mas eu apresento todo e qualquer argumento que eu não, quiser. Ok, ok. E também não estou aqui restringindo. Eu levantei uma questão de ordem. Vencida a questão de ordem. Está vencida a questão de ordem. Mas que questão de ordem? A questão de ordem é a discussão da, da é, se é, cabe é, ou não cabe. Ter é, eu, eu acho, veja, eu acho então? assim. Eu acho assim. Eu acho que os argumentos do, do diretor Fernando na etapa de discussão foram apresentados. Não é. A, a, a discussão diretora... não acabou não. É, mas quem decide sou eu. Não, não, Enquanto claro. um diretor quiser discutir. Claro. É, como tá, assim? vamos lá, vamos lá, Fernando. Então, vamos lá, discuta aí o que não, você quer falar mais. Eu gostaria de entender mais. esse ponto. O, o diretor geral ele delimita exaurida, quanto tempo de tem discussão? Exaurida a etapa de discussão. Quando chegar O etapa. presidente da sessão, que é o diretor geral da agência, inicia a etapa de votação. Então você está falando que eu exauri meu tempo. Não tô dando mais ah, tempo, exatamente. pode falar quanto quiser. Muito obrigado. Tá. Siga, prossiga. Então, bem, tentando retomar. Tá. E a Aproveitando a oportunidade de falar. O pleito apresentado é de 2 Giga. Num ponto de conexão que ele não tem relação direta e imediata com a consulta pública 15. Aprecio o gesto do diretor Elvio no sentido de tirar de pauta para que possamos aprofundar os debates, para que possamos voltar aqui a tratar desse tema, seja com as conclusões que ele trouxe inicialmente ou com outros aprimoramentos. Só que tentar vincular o pleito de agora, o pleito posicionado de UBA 6. Ainda que tenha as argumentações de ordem técnica, com a possibilidade de futuramente denegar, eu entendo, e aí, numa, numa busca de tentar preservar a autoridade regulatória, e alguma coisa, diretor-geral Sandoval, que eu imagino que deveria ser o papel do representante institucional da agência, que é o diretor-geral. Sinalizar dessa forma, como nós estamos fazendo, é dar um sinal de descrédito, um sinal de que todos a gente podem vir aqui para tentar pleitear aquilo que entenderem. Que ele é o mais vantajoso e que nós vamos ter a possibilidade de contemplar esse pleito. Então, como reflexão, em termos de discussão nesse processo, eu entendo que nós deveríamos não só rejeitar o pleito cautelar, aí eu adianto, acompanhando o voto da diretora Agnes, mas sinalizar de modo muito claro: não podemos tolerar esse tipo de tentativa de criar uma ferramenta. Por meio de cautelar, para fazer com que, em sede regulatória, nós consigamos dar abrigo a esse tipo de pretensão, sem tratar de modo definitivo, como nós buscamos tratar na consulta 15. É, acho que só em sede de discussão também, a minha, a minha preocupação é justamente essa. Assim, a gente está tratando de regras gerais aqui na agência, a que todos os agentes vão se submeter, inclusive esse que está com análise dele de mérito na área técnica. Então, sobre a cautelar em si, é que a gente não. Bem, eu não enxergo fumaça de bom direito de forma alguma, porque é, para que eu, eu daria uma, uma sinalização de que ele teria alguma prioridade se, no fundo, a gente está estabelecendo, estabelecendo uma regra que vale para todo mundo, inclusive para ele? Então, assim, e aí eu fico com esse mesmo com com dois medos parecidos. O quanto que isso gera um incentivo para muitos outros pedirem, então, se isso prosperar, virem pedir pre preferência na fila e depois, que você falou, a gente criar universos diferentes, porque justamente no processo do Aelv ainda tem a discussão qual vai ser o critério que a gente vai dar para esse acesso. E aí a gente estabelece uma regra geral, e depois você vai ter que olhar para essa fila de, de gente que entrou com uma cautela roupa, bem, a partir de um primeiro, que depois fala assim, não, mas o meu tratamento é diferente porque eu, eu consegui, eventualmente, uma prioridade. Então, assim, eu, eu acho isso uma sinalização muito negativa, considerando que a gente está fazendo esse trabalho muito grande de olhar para uma regra geral. Essa que é a minha preocupação com essa sinalização. Mais alguma coisa? Graças a Deus eu não tenho nenhuma outra dúvida. Tá, então, então encerrada a etapa de debate, eu submeto a proposta de voto para a votação. Voto com a relatora. Eu também voto com a relatora. Eu, como já dito e motivado, solicito vistas. Próximo item. Que? Item 12, processo 48.500.0027.63 de 2023, dígito 85. Assunto: pedido de medida cautelar protocolizado pelas centrais elétricas Itapariga S.A. com vistas à suspensão da cobrança de multa de encargos rescisórios da usina fotovoltaica UFV Caetete 5. Pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico ONS. Diretor-relator, é o Guerra, informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Eu vou dispensar a leitura do relatório. Procuradoria? Sustentação oral. Ah, desculpa, desculpa, perdão. Eu imaginei que não tivesse sustentação oral, perdão. A, a situação oral será realizada pela senhora Lígia Pereira, representante das centrais elétricas de Taparica. Se a senhora responde até 10 minutos. Agradecer a, você, a, a todos vocês aqui presentes, a diretoria. É, dizer que, sobretudo, na prática do direito sendo advogado, às vezes a gente precisa insistir mesmo e parar no primeiro não é deixar. Fazer cair por terra o contraditório, que não só é um dos princípios da, de qualquer processo judicial ou administrativo, mas também da democracia. Então, às vezes, a gente tem que insistir. Agradeço a todas as assessorias que me receberam e, e, e até as que não puderam me receber para conversar. E eu fiz uma apresentação, até é, que eu não vou usar tanto, porque eu acho que a gente já. os temas já foram bem discutidos aqui. Desculpa, não estou conseguindo passar. A Bateria deve estar fraca. Você pode ir passando para ela, por favor? Bom, sobre a suspensão e aí eu queria frisar temporária da cobrança de multa rescisória de um custo específico. Mas antes de falar dela, eu gostaria de falar da Itaparica e do Grupo Renova, a, cuja recuperação judicial é representada e patrocinada pelo nosso escritório. É um caso que nós consideramos de extremo sucesso. E esse contexto que eu estou trazendo aqui para diferenciar esse caso. De tantos outros casos da corrida do ouro, né? de pegar, assinar o custo e sair correndo sem que o projeto tenha uma mínima viabilidade. Né? Se trata aqui de um, empreendedor, de um empreendedor que desenvolve projetos, vários deles, que pagou os encargos devidos, assinou o custo, pagou os encargos devidos, quando constatou que não havia mais viabilidade, pediu a rescisão desse custo, sem qualquer inadimplência. Então, não estamos aqui falando de corrida do ouro muito embora eu tenha pedido para deixar essa discussão para é, após a, a CP15 porque existe sim uma, uma matéria de fundo coincidente que poderia ser prejudicial ou não de toda forma no pedido cautelar há os dois pedidos né no final a concessão da cautelar até a apreciação definitiva do mérito ou até o julgamento da CP15 ou caso fosse julgada hoje a aplicação isonômica da solução dada pode passar por favor Pode passar os primeiros slides? Por favor, pode passar? O objeto e contexto é um pedido de medida cautelar buscando. Isso que eu falei, concessão da cautelar para preservar o direito. Gostaria de ressaltar a natureza acautelatória aqui da do pedido. Pode passar, por favor? Então não estamos fazendo um pedido de mérito, tá? Que requereria muito mais do que a fumaça do bom direito, requereria um juízo de probabilidade e verossimilhança. Aqui a gente exige simplesmente uma fumaça de bom direito e afastar a incidência da multa rescisória do custe nesse caso. Pode passar, por favor. Então, essa é uma usina de potência reduzida, objeto de registro e não de outorga. O custe foi firmado em 2015 e não previa a imposição de penalidade rescisória, muito embora ele tenha sido firmado três meses depois da, da edição da resolução 666 que previu essa multa rescisória. Então, o contrato ainda não tinha isso. Hoje, os contratos passaram a ter a previsão expressa de cláusula de multa. Então, por que, que é necessário a cautelar aqui? Por que, que ela é cabível? Pode passar, por favor. Caso a ANEL não suspenda a cobrança até o julgamento do mérito que está para apreciação da STD, ou caso até muito é, respeitosamente é, se peça vistas, né? a gente vai ter o perecimento do direito, pelo menos quanto ao juízo cautelar. Então, agradeceria que o pedido de vistas fosse realizado quanto ao mérito, mas não quanto ao provimento liminar que está solicitando, que é a suspensão temporária da cobrança. Pode passar, por favor. Então, aqui a gente teria um risco de perecimento do direito. Por favor. E por que ela cabe? Porque o risco do perecimento do direito... Há o risco do perecimento do direito e o Fumos boniúris, que é uma matéria, no final das contas, uma discussão de fundo muito parecida à solução proposta na consulta pública 15. É, e haveria um risco, inclusive, de tratamento anti dos agentes por essa agência. Pode passar, por favor. Na linha do tempo, muito bem é, já colocado no voto, na minuta de voto do diretor relator, pode passar houve um custo assinado lá atrás, entramos a Renova entrou em recuperação judicial, o contrato continuou sendo honrado pela companhia isso é importante dizer porque a Renova desde sua recuperação judicial não mandou, não demitiu um único funcionário, ela segue empenhada em colocar, continuar colocando de pés os de pé os projetos que ela colocava antes. Quem os funcionários, os colaboradores que saíram da Renova é em virtude de, o fizeram em virtude de um mercado aquecido porque receberam melhores oportunidades então Renova tem cumprido e como eu mencionei o caso é um caso de sucesso cumprido pontualmente seus compromissos na recuperação judicial e não mandou um único funcionário embora né é uma empresa realmente um grupo é comprometido aqui com o desenvolvimento de projetos então a gente não está diante de um caso especulativo tá continuou sendo honrado o contrato continua sendo honrado a quando constatou que não havia viabilidade a Itaparica, que é a detentora do projeto pede à S a rescisão imediata e dentro de outras coisas pede a isenção da multa rescisória. Pode passar? O S questiona essa agência, a SRT então informou que era devido à aplicação de multa. Pode passar? Nós interpusemos um conservadoramente interpusemos um recurso com um pedido de efeito administrativo, que não, enfim, faria essa cautelar não ser necessária, mas eu, esse recurso não foi recebido como um recurso, mas sim como um, um requerimento e ainda está sob apreciação da, é, da atual STD. Pode passar. Então, por favor, pode passar. Então, nesse interim, se instaurou a consulta pública discutindo um caso idêntico o da, da UFV Caetete. E por que, que é idêntico? Porque... A ica -T -T, ela cumpre os requisitos que estão na proposta da adesão da consulta pública. Ela está de implante com os, todos os encargos e ela não comercializa energia no mercado regulado. Pode passar, por favor. É, no entanto, como não houve qualquer desse, deliberação da STD nesse interim, é, a ONS procedeu aos cálculos e vai cobrar. E aí eu peço desculpas porque a nossa peça... Estima, na, nossa, na nossa peça, nós estimávamos que a cobrança fosse no dia 1 de, de, de junho, porém, vai se dar depois de amanhã. Então, por isso nós estávamos tanta insistência para distribuir, inclusive com de forma extraordinária, para ter um relator para a gente poder despachar, para que não ficasse tão próximo do, do último minuto para a suspensão dessa cobrança. Mas, enfim, de toda forma, a cobrança vai ser depois de amanhã, dia 15. Pode passar, por favor. Então, ainda temos tempo aí de, de preservar e acautelar o direito do agente. Pode passar. Os fundamentos, tá? pode passar. A gente tem dois fundamentos importantes, dois requisitos para a concessão de uma cautelar, o perículo em mora e o fumo boni boniúres. Entendo que, inclusive, no voto do diretor-relator, já foi constatado que existe o perículo em mora. Né? Agora, de novo, trouxe, trouxe esse ponto novamente. É, porém, não se trata aqui também da de, de cautelar Ser um provimento de mérito, mas simplesmente proteger o direito para que, quando ele for apreciado pela superintendência, ou por exemplo, até aqui em sede, na diretoria, em sede de recurso, ele tenha esse mérito apreciado, mas ele seja preservado, porque não adianta se apreciar o mérito depois que o direito já pereceu. Né? Então, aqui, quanto à fumaça do bom, do bom direito, é, basta que seja uma, uma, uma probabilidade. A gente não exige robustez, é, não se exige robustez probatória. Para a configuração do FUMUS Boni URIS. Né? Inclusive, na Lei Federal de, da administração pública, é autorizado o a o administração conceder uma cautelar, até mesmo sem o pedido da parte, quando a administração constata que há um risco de perecimento do direito. Pode passar. Então, o agente ainda não foi faturado, existe um FUMUS Boni URIS. É, porque é uma, uma medida essa mesma medida que está se pedindo aqui é uma medida que está sendo proposta no âmbito da CP e aí tem os, os, os demais argumentos de, de legalidade né que, que na verdade coincidem com o mérito que está sendo analisado nós trouxemos aqui por completude mas de fato está em análise na STD então vou ser muito breve é, análise de de ausência de base legal e contratual é, a equivalência de empreendimentos outorgados e empreendimentos objeto de registro pode passar. Dosimetria de pena. Porém, quanto o Fumos boniúris, a probabilidade do direito é tão evidente que nesse interregno se instaurou uma consulta pública de matéria idêntica à matéria em apreço, cuja aceitação já se mostrou, já se demonstrou no âmbito aqui dessa consulta, para todo o mercado. Então, veja só que solução é, disfuncional A gente prestigiaria talvez um agente, eu não estou colocando nem querendo desmerecer de nenhum dos agentes, mas a gente prestigiaria uma solução que prestigia um agente que eventualmente esteja na adimplente, que tenha deixado de pagar o seu custo há muito tempo, mas não valorizamos o agente que esteve na adimplente esse tempo todo e que, constatando a inviabilidade do seu projeto, pediu a rescisão, que azar, pediu a rescisão um mês antes da consulta pública, porque se o custo tivesse em vigor ainda eu não, não, nós não teríamos um dos argumentos que foi elencado aqui no voto do diretor-relator para negar o fumo de Boniures. Então, não é o fato de formalmente ele ter sido rescindido, de boa fé pelo agente, que te caracteriza a fumaça do bom direito. né A nosso entender. Pode passar, por favor. A matéria da consulta pública exaustivamente tratada, pode passar, por favor. Pode passar vários slides. Pode passar. Pode passar? Pode passar, por favor. É, pode passar. Então, na sua fase final, e era o que se esperava hoje, é, caso aprovado, as consequências valeriam para o mercado inteiro. Mas a Itaparica ainda assim corre o risco de ver o seu direito perecer e ter negado a cautelar. Seria anti-isonômico, né? Ferindo o princípio aí de isonomia de tratamento é, igual dos agentes. Pode passar. Pode passar. pode passar. Isso aí são discussões de mérito, realmente, quanto a fim da outorga, é, equiparação de agente outorgado ou agente é, com registro. Pode passar. Aqui, doutora Lígia, eu estou tô, tô examinando a apresentação da sustentação oral. Ela tem 53 Não, slides. É que... E a gente está com o tempo estourado. Tá Pedir para você ir então, para as conclusões. Pode passar, favor. por favor, para os últimos slides? Isso aí é porque esses negocinhos pulam. Por isso que tem muito slide. Pode passar. Pode passar. Então, por fim, eu, além das, da jurisprudência que eu colacionei aqui de anulação é, por conta de, de violação de princípio e legalidade, pode passar algumas outras jurisprudências quanto a isso que nós mencionamos. Pode passar, pode passar o perículo também. Um último ponto que eu gostaria de trazer, porque eu acho que faz muito sentido dentro dessa agência, que sempre foi uma agência tão moderna. Pode passar, por favor. Que é. A gente ter uma resolução, uma regulação responsiva dos agentes. Pode passar, por favor. Por favor. Pode passar. Pode, toda essa parte de perículo já falamos, por favor. Isso, pode. Pode passar. <laughs> pode passar. Pode passar. Paulo e Cássia, ela está <laughs> se referindo ao slide 52, por favor. É, isso, exato. Então, quer dizer, normas. É, a finalidade da. Pode voltar um slide, só, por favor? Então, normas aplicadas com razoabilidade, né, que é o que a regulação responsiva é, prega, é, de forma que se efetive a melhor, de, da melhor forma, sem gerar um sancionamento milionário para os agentes, sem prejudicar as empresas de forma irreversível. E, no caso concreto, o que se está buscando, inclusive com a aprovação do mecanismo excepcional, é exatamente resolver um problema da reserva de disponibilidade, né, impedindo. O acesso de outros injustificadamente. Pode passar. Então, não faria sentido. A ANEL não está pretendendo aqui lucrar com a cobrança de encargo rescisório. Então, não faria sentido que essa regulação responsiva fechasse os olhos para uma situação. Obrigado. Bem, é... procuradoria. Muito obrigado, doutor Sandoval. Obrigado, Lígia, pela, pela sustentação oral. Esse caso, ele por ser um pedido de medida cautelar, ele não teve pedido de parecer normal. É, e ele se relaciona, interessante, diretamente com a CP15. É, eu não, não tenho posição é, firmada. É, primeiro, eu queria agradecer que Lígia me procurou, é, foi me levou a memoriar, doutor Elvio. Deu uma lida rápida. E não tenho uma opinião formada sobre a cautelar, mas eu imagino que é um tema que deve ser endereçado na CP15: é, se é a solução que vai ser lá da, tratada ela vai, ser, vai alcançar também os custos já rescindidos. A minha visão, é, e aí já adianto, aqui, que me parece que sim, desde claro que os, os outros requisitos também sejam preenchidos, e parece que aqui é o caso, parece que aqui houve o pagamento de todos os EUSTs. Não há inadimplência em relação a esse aspecto. E aí precisaria verificar para, para eventual deferimento da cautelar a presença dos demais elementos. Mas então, seriam essa, essas considerações. Então, caso se entenda que, e eu entendo dessa forma, que, a CP, que o resultado da CP15 deva se aplicar a custos já rescindidos, talvez seja o caso aqui de haver o deferimento da cautelar. Ok, obrigado. É, deixa eu fazer aqui algumas observações. Eu não vou fazer referência alguma CP15, porque eu não vou trabalhar com hipóteses. A, a CP15 foi retirada da pauta, ponto. Não há deliberação alguma em relação a ela. O segundo ponto é que eu, eu, eu me perdoe, Chá. Lígia, mas é, você vir aqui falar como deve ser a regulação responsiva. Para um diretor que foi superintendente de fiscalização de geração, você não precisa me ensinar sobre isso. Me desculpe, não precisa me ensinar sobre isso. E falar que as normas da Anel têm que ser aplicadas com razoabilidade, também eu não consigo aceitar esse tipo de, de sustentação oral aqui, porque a Anel tem uma preocupação muito grande em relação exatamente em relação à razoabilidade. E quanto à regulação responsiva, que, aliás, foi introduzida pela própria ANEL há anos atrás e fazemos isso. E me desculpe também fazer aqui uma observação. Nós estamos sempre dispostos a receber todos os agentes, todos os diretores e a diretora Agnes. E eu recebi aqui um pedido da representante da empresa. Dizendo assim, não saio da ANEL enquanto o diretor o relator não me receber. Como assim? A minha agenda é pautada pelo agente? É inadmissível isso. Inadmissível isso. Eu, e, aliás, de forma muito indelicada, por sinal. Eu fiz referência aqui à forma como as sustentações orais foram feitas, e de forma gentil, de forma delicada, e como é o esperado. Porque aqui nós não estamos contra ou a favor de ninguém, nós estamos aqui colocando a nossa posição, a nossa opinião. E nós, com a mesma representante que faz aqui, fez aqui a sustentação oral, de forma muito indelicada, tratou, inclusive, servidores da agência. E, inclusive, impôs uma, uma algo para mim, que eu tinha que receber e não sairia da ANEL se eu não recebesse. Isso é inadmissível. Eu vou manter o meu voto e vou passar diretamente ao dispositivo. Diante do exposto do que consta no processo 48.500.027.632.023/25, voto por negar provimento ao pedido de medida cautelar protocolado pelas centrais elétricas Itaparica, ASA, com vista à suspensão da cobrança de multa de encargos rescisórios da usina fotovoltaica KETT, Eu Acho que é 5A. Pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, o é o voto. Em discussão a matéria? Eu vi que o Elvinu quer falar sobre a CP15, mas eu fiquei só com uma dúvida, só para eu entender. Só eu que não quero falar, mas, mas qualquer não, diretor bem, pode falar. Mas, assim, é, é dúvida mesmo, assim, porque qual é a questão? Eu entendo que ela está amarrando a fumaça do bom direito num pedido que, se... O caso assim, Eu sei, diferente do, do, do processo justamente anterior. Assim, se houver uma regra geral em que eu sou abarcável, eu queria justamente. Esse é o meu, meu de bom dia, que eu queria que fosse preservado. Eu acho que foi isso que eu entendi. É, só que, assim, aí olhando lá para aquilo que está na CP15, a gente ainda não está tratando lá de casos de custos rescindidos. O que eu entendi que talvez fosse, foi naquela nossa determinação, na abertura da consulta pública, nos estudos lá dos 60 dias. É isso? Não, porque assim, não está. Esse não caso consta, não está lá na, não consta não tá na, na consulta pública. Não consta na consulta pública. Está com a fico né, é, Não tem na abertura, apesar de ter na sustentação. oral A Brat formalizou é. um pleito nessa linha. Nas é. contribuições. De que daí então, eventualmente, é. o diretor Elvio pode considerar, de repente, né? Pode ser. É porque assim eu fico assim. Chupo, a... diretor mas eu não posso considerar. Não, não na, na, na sua consulta pública. Ah, ok. Lá, das aqui contribuições da Brat. Não, Lá, na, na sua consulta pública. Não, porque assim a minha dúvida assim é onde que está a, a fumaça assim? Ela está mais longe do que eu pensava. Que ela se tivesse aqui dentro do escopo do que foi a abertura da consulta pública, estaria mais claro que valeria a pena talvez esperar um pouco porque o, que, o pedido dela é entrar na regra geral do que fosse do que sair da consulta pública. Do que eu estou vendo não está no escopo da abertura. É, talvez está amarrado naquela outra determinação dos estudos lá dos 60 dias, porque se lá a gente der a área técnica, vier com alguma solução para casos de empreendimentos com custos já rescindidos, é que a gente poderia abarcar. Mas aí eu volto um pouquinho para o entendimento que eu mantive no processo anterior, que o fato de negar a cautelar não afasta a análise do mérito dentro do processo aqui dentro. Então, assim, eu tendo a ficar, eu ficar mais nesse caminho de tudo que a gente tem discutido. É, eu consigo, talvez, entender um pouco a questão. É, é eu não sei nem do perigo em mora, porque se assim, não for você, assim, ah, vou ter que pagar multa, né? Mas assim, tem vários casos nossos de cautelar em que o pagamento dos encargos, pagamentos da multa, a gente não acata cautelar, porque assim, em algum momento se reavê esse recurso dentro das próprias regras setoriais. Então, por isso que assim, eu, eu tenho uma certa dificuldade, porque assim, no mérito isso vai ser tratado internamente, no mérito isso possivelmente entra naqueles estudos dos 60 dias. E, eventualmente, você tem como reaver esse valor se de fato isso for, for, é, é, for decidido no mérito nesse sentido. Né? Então, essa é a minha ponderação. É, eu vou na mesma linha. E aqui ontem nós tivemos a oportunidade de falar desse voto. E eu realmente eu também não vejo como dar provimento a esse pleito cautelar. E por quê? Apesar de, no âmbito da consulta pública 15, eu defender, era o item 3, o, a terceira sugestão que eu tinha dado. Que poderia ser o caso de eventualmente dar o mesmo tratamento para custos até mesmo rescindidos. De prático, nós não tivemos isso no âmbito da abertura da consulta pública. Então não teria como atrair uma fumaça do bom direito com alguma coisa que não está sendo tratada na abertura da consulta pública, mas que tem a contribuição. E mais do que isso, aqui o que falta no dia 15 é o faturamento da multa dos 36 EUTES. Efetivamente já teve a rescisão do custo. Na consulta pública 15, na forma que foi aberta, em nenhum momento é tratado o custo já rescindido. Então, para mim, efetivamente, ainda que eu defenda, no âmbito da consulta pública 15, alargar o, o escopo, alargar o objeto, não teria como aqui entender a fumaça do bom direito. Acredito que aqui é somente um prejuízo. Se, eventualmente, caminharmos na consulta pública 15 para abraçar esse entendimento, seria mais um caso que se agregaria ao que foi levantado pela Abrat, no sentido de que, quando tem o faturamento, eles pagam um tributo de 9,25%, e aí não sabe se vai ser adimplido ou não. Mas aí são consequências da transmissora que não são tratadas, não são tratadas nessa cautelar. Então, o perigo em mora é evidente, mas não tem fumaça do bom direito. É exatamente esse meu entendimento. Eu não entro aqui na discussão de CP15, que eu já retirei da pauta, mas, para mim, não há na é, a, a, a fumaça do bom direito, e é por isso que eu mantenho meu voto. Bem, é, alguma consideração adicional? Então, encerrada a etapa de debate, eu proponho a colocar o voto para votação, processo para votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Eu vou solicitar vistas, conforme antecipado, e, sendo assim, eu, esse é o último item, né, senhor secretário. Então, eh, antes de encaminhar aqui para o encerramento da reunião pública, destacar que hoje nós tivemos 22 processos inscritos na pauta. Desses, 16 constavam um dos itens do bloco, sendo três retirados da, da pauta. Eh, foram julgados processos de matérias diversas. Aqui se destacar dois processos de revisões tarifárias, duas aberturas de consulta pública dois recursos administrativos, barra pedido de reconsideração, um pedido de impugnação, sete declarações de utilidade pública foram julgados, tivemos dois pedidos de vista e dois pedidos de prorrogação de vista. Sendo assim, declaro encerrada a vigésima reunião pública ordinária da diretoria da Anel. Desejo um bom almoço a todos e bom retorno para casa a quem ah, almoço, mas ainda não almocei ainda.